Vai! Ih! Começar com um golinho, né? Daquele jeito, porque hoje nem era pra ter programa. Hoje tá tendo um programa excepcional, porque eu não tinha como não fazer aproveitar a vinda dela para São Paulo. Primeiramente, agradecer a galerinha do Twitter. Estamos nos TTs. Muito obrigado pra você que tá aí acompanhando. Lid lavando a roupa ao vivo. Mexe mais a cadeira, que tá fazendo pouco barulho. Boa, garoto! Ó, quem quiser mandar pergunta, mandar sugestão, mandar tag, xingamentos, elogios, vai lá na tag ou aqui no chat também, a gente tá lendo tudo. Agradecer demais a galerinha da Monster King, que salvou demais os equipamentos. Liguei ontem, domingo, falei, quero armar um lavando a roupa pra amanhã, me ajuda. Mano, mandaram. Então estamos aqui, programa inédito, geralmente é de terça e quinta, mas hoje a gente fez um especial pra receber uma pessoa, que vocês estão acostumados a sempre ter um textinho aqui, elaborado, uma frase e tal. Não deu tempo, né? Porque o final de semana pra mim foi um pouco... Mas quando a gente fala do coração, tem o mesmo efeito. E hoje eu recebo uma pessoa aqui. Chegar mais perto. Momento de chorar. Brincadeira. Hoje eu recebo uma pessoa aqui que foi um. Confesso que foi. Confesso não, porque não. Né? Ixi, já tá batendo aqui o negócio. Dá um golinho da vermelha. Dá um golinho da vermelha. Não, da vermelha não. Vai. Como você é canalha. Vai. Isso, agora. Estou recebendo aqui uma das pessoas que tenho a honra de dizer que foi um dos meus maiores presentes dos últimos anos. Uma pessoa complexa, difícil de entender. Porém, arrisco a dizer que você está no top 3 de pessoas que mais entendem a minha cabeça. E olha que o caminho é um pouco grande, né? Porque, enfim. E ela está aqui hoje para trocar uma ideia e lavar roupa. Lid Lisboa. Uau. Que isso, hein? Olá, boa noite, Selfie. Boa noite, tudo bom? Tudo bem. Tá comportada? Super, super equilibrada. Quer falar mais pertinho aqui do microfone? Vocês ouvirem a sua voz assim, desculpa. Ó, penetrando a alma delas, quem tá em casa. Quantas pessoas estão vendo a gente agora? 1.500 pessoas, ó. Tamo bem. Não, sem pressão. Sem você pressão, sabe que eu sem não audiência, funciono tamo com subindo, tamo subindo, tira você roupa. Sabe que não funciono com pressão. Lid. Eu. Você tá nessa vida Rio, São Paulo, o que você tá fazendo da vida? Tô tentando recolher os trapos, né? Tá bagunçado? É muito. Faz tá? 2 anos que tá bagunçado. Faz 2? É. Nos últimos piorou ou melhorou? Melhorou. Tá melhorando. Se melhorou, cada então tava melhor. Tenso antes, hein? Porque muito. Mãe, nem te conto. Tá morando no Rio ou São Paulo? Ah, tô morando... Nômade. É. É isso. Ciganona, assim. E aí no Rio você tá gravando Gênesis? Gênesis. Que já tá passando você, não? Não, não tá passando. Eu devo entrar em junho na fase de Jacó. Porque são muitas fases, são 7 fases. E eu tô na fase de Jacó, que é a... Jacó, pô. É. Você não sabe? É a quinta. Jacó. É muito difícil a novela. É muita coisa, um elenco gigantesco. Então, é um elenco rotativo, né? É. Tipo, vai sair num... Eu comecei a ver alguma coisa de Abel, Caim, então já não tá mais essa galera. Não. Isso aí era o início mesmo, tá? A gente já tá na quarta fase. É igual da Bíblia mesmo. E aí você, tipo, entra num momento que o mundo tá como, assim? O mundo tá... depois da fase... Roxa. Brincadeira. Que fase? É uma fase bem complicada ali de... Como é que é o nome daquela fase? Sodoma. Sodoma. Eu gosto fase, dessa fase. Exatamente. E você tá no... Não, não tô lá, não. Eu tô um pouquinho adiante. Você é vilã, você é o quê? Ah, eu sou ardilosa. Ardilosa? Veio até no texto. Querida. É assim? Bem querida. Bater com a sua cabeça na parede, não. Um negocinho mais tranquilo. Na verdade, batem. Batem? Tem uma cena bem forte, assim. E começa a passar em junho? Em junho e julho, por aí. E você... Vamos voltar, como eu falei aqui no... Quer mais um gole? Vou dar, né? Que eu tô muito séria. Vai, dá um golinho. Vai no vermelho. Vamos brindar, cara, aqui. Cara, você... Eu vou junto com você. Vem. Cara, eu tô muito feliz, porque você falava tanto, né? E eu tô aqui. Que eu ia entrevistar você? Que você ia participar do meu canal? Que você elogiou muito lá, mas não viu os vídeos? Claro que eu vi. Você assistiu algumas coisas? Algumas coisas. Você eu adorei do você... Do Lipe, eu assisti. Confesso que o negócio deu um negoção, né? É, né? Menina, eu tava montando um quebra-cabeça, eu parei tudo. Pra ver? O desenrolo? Tinha coisa que eu não tinha coragem de perguntar, né? Que eu não queria invadir a privacidade dele. Eu também não, mas como meu papel, como imprensa, como né, jornalista que não sou por formação, mas por vontade, tive que perguntar. Com esse cérebro enorme.
Pra ajudar a te entender, pra te conhecer melhor, quero voltar lá no comecinho. Ah, vamos lá. Você, uma coisa que você falou lá dentro, que é muito curioso, a sua mãe te teve com 13 anos de idade. 13 anos de idade. Cara, sua mãe é muito nova. Eu lembro de ver os vídeos dela na época da fazenda, de fazendo mutirão e tudo. Ela é muito nova, assim. De... É, jovem. E aí ela te teve com 13 anos. Como foi? Como era, assim, sua formação familiar? Ah, formação familiar. Que coisa, hein, menina? É. Eu tenho umas perguntas pra você depois. É, que eu tenho curiosidade que você nunca falou que você é uma pessoa muito fechada. Você é uma pessoa muito fechada. A última vez que eu troquei de cadeira não foi muito bom pra mim. Tá. Mas você eu topo. Se você quiser, a gente vai. Mas é uma perguntinha simples que eu tenho uma super curiosidade. Uma só? Entre elas. Mas eu vou pegar leve. A gente troca daqui a pouco. Tá bom. Primeiro vamos pra você. Ok. Minha mãe me teve aos 13 anos de idade. Eu vivi com os meus bisavós. No sítio. No sítio. Entre Guaíra e Terra Roxa, que é um vilarejo chamado Vila Guarani. São Paulo, isso? Paraná. Paraná. Divisa com o Paraguai. Praticamente é uma paraguaia. Uma paraguaia. Sim, sim. E aí eu vivi com os meus bisavós. E aí quando eu tinha 8 anos e meio, a minha mãe teve uma estrutura melhor, né? E foi me buscar, me resgatar. E aí eu mudei para a Avenida Paulista, do interior para a Avenida assim. Paulista. E foi maravilhoso, assim. Mas sua vida em sítio era tipo, o quê? Menina de... Sob árvore, molecona e... Super, tanto é que eu sou meio assim, né? Uma coisa meio indefinida. As pessoas têm essa dúvida, né? Mas, gente... Qual a dúvida? É, deixa... Do que você é, né? Não, mas eu... Mas é bom causar dúvida. A dúvida é melhor que certeza, né? Você ocupa mais tempo na cabeça das pessoas. Até ela tentar entender você, porque a pessoa fala, ah, Lid, beleza, Lid é aquela... Entendeu? É legal ter a dúvida. Pessoa interessante é sempre melhor, né? Desvendo os mistérios. Mistério é sempre bom, né? É, o mistériozinho é bom. E aí você foi pra Paulista, com 9 anos. E aí eu fui pra Paulista e aí eu comecei a estudar num colégio. E aí eu comecei a fazer teatro no colégio. As pessoas começaram a falar que eu tinha uma super desenvolte, assim, que eu deveria seguir a carreira. E aí comecei a fazer teatro. E aí fiz um curso profissionalizante, um curso livre, depois profissionalizante, porque eu tinha... Com quantos anos isso? 14, 13. Depois eu entrei numa Cunaíma e as coisas começaram a acontecer. Mas você já tinha essa brisa de ser sua profissão? Quero viver disso, quero ser atriz. Não. Eu, na verdade, eu me pergunto até hoje. Por que você foi parar nisso? E eu sofro até hoje, né? Toda vez que eu tô fazendo um personagem, eu falo, gente, o que eu tô fazendo aqui? Porque sério? Nunca passa o frio na barriga. É sempre aquela tortura, aquela adrenalina. E eu não gosto de sentir isso. Mas eu tô lá. Tô pagando as contas, né? Não, mas você tem. Qual que é o seu tesão na sua profissão? Assim, a parte que você fala, porra, escolhi certo. Quando as pessoas se identificam e falam assim, cara, eu peguei aquela cena e eu falei, puxa vida, que bonita a cena. E aí eu falo, tá, tudo vale a pena. Valeu a pena. É. E de tudo, você já fez TV, cinema e teatro? Sim. Qual foi, assim, o primeiro que você se apaixonou e falou, cara, é isso que eu quero pra vida? Eu gosto muito de cinema, muito, porque, teoricamente, a estrutura é diferente, né? A gente ensaia, tem toda uma coisa, e eu amo cinema, amo música, então tem tudo a ver. Mas, no Brasil é coisa complicada, sim, né? Se fosse Hollywood... Mas você é uma pessoa meio, não vou dizer ansiosa, vamos dizer impaciente. O cinema ele tem um processo muito diferente do teatro e da TV, que você grava ali um ano o negócio pra editar, pra daqui a pouco passar. É um trampo muito maior. Mas a estrutura é diferente. Por exemplo, você ensaia, você tem, sabe, tem um laboratório, que é totalmente diferente de teatro, que também tem outro tipo de laboratório. A gente ensaia 2 meses, 3 meses e vai pro palco. E novela é fábrica de pizza, né? A gente costuma dizer isso. Grava um monte de cena no dia. E tá aí, tudo bem, vamos embora e próxima, next, entendeu? Então é outro processo também. E que é muito bacana. Sim. Que é rápido. E o reconhecimento também é rápido, né? É rápido. Eu já apanhei na rua. Já apanhou na rua? Já apanhei, já levei uns tapas na rua. Por causa da Jezabel? Não por conta da Jezabel, as pessoas me odiaram muito por conta da Jezabel, assim... Muitas pessoas me amaram e muitas pessoas me odiaram e as pessoas confundiram um pouco a situação. Mas mesmo hoje, 2021, a galera ainda confunde, acha que você muito, é... Muito, confunde. Confunde. Mas apanhou o quê? Um tapinha, um socão, um puxa de cabelo? Não, quando eu tinha 15 anos, eu estreiei na Padroeira.
Assisti essa novela. 99, 2000. E aí eu tinha um processo lá que a Brase, a minha personagem, fazia umas coisas erradas para me assinar. Que eu era uma escrava e ela me assinar. E eu fazia uma coisa lá para acabar com a vida dela. Sim. E aí um dia eu tava saindo do metrô, a mulher me abordou e falou assim, ai, você é a Brase? Eu falei assim, sou. Aí ela, ah, é? Você não sei o quê. Passe no meu ombro. Eu falei, falei, puxa vida, nunca mais eu falo que sou eu, né? Porque eu corro o risco de levar uns tapas. E aí... Mas antes de entrar nessa de atriz, você trabalhou com um monte de outras coisas. Eu trabalhei... E assim, a vida não é fácil, né? Sabemos, né? É, e quando assim, eu meio que fui embora de casa, né? É. Eu tive que ir, fui meio que obrigada a ir. Você foi da casa da sua mãe? É. Não, porque você era rebelde, você casa? Não, é um processo lá da minha mãe, assim. Com quantos anos? É, aí eu tinha, sei lá, 16. E você foi pra fora de casa? E aí eu fui pra fora de casa, e foi uma situação meio difícil, assim, que eu passei... Não tinha muito onde morar, não tinha estrutura. E aí passei por uma casa, assim, sou muito grata que as pessoas me acolheram, assim. Você foi pra onde? Ah, eu fui pra casa de uma amiga, e depois eu fui pra casa de uma outra amiga. E aí foi uma situação meio difícil. Mas assim, você se retirou ou você foi convidada a se retirar? Ai, fui convidada. Sua mãe te deu aquela expulsada. Vai dar um rolê, Lidy. É, vai lá. E aí ela também foi pra vida dela, enfim... Então, eu vivi muito pouco com a minha mãe, sabe? Mas deu tudo certo. Tô aqui, vivinha. Sim. E aí, você saiu aos 16 anos, foi morar na casa dessa galera. E aí, qual era o seu rolê, assim? Como era? Porque e aí, eu comecei a estudar. Aí, eu falei assim, não, agora eu vou estudar teatro, porque eu já estive lá e ok, eu acho que eu quero isso. E aí, comecei a fazer... Aí, uma pessoa muito legal, que é a Kátia, Catarina, me acolheu. Junto com meu amigo, Marcelo, de infância também, para trabalhar num bar. E aí eu comecei, aos poucos, me reerguer, assim. Comecei a trabalhar no bar, mas aí eu passei um tempo sem falar com a minha mãe. E aí eu fiquei, assim, nômade, né? Casa de um, casa de outro. As pessoas me acolheram muito, assim. Uhum. Então eu sou uma pessoa muito sortuda. De conhecer uma galera da hora. Exatamente. E isso tudo em São Paulo? Tudo em São Paulo. E aí você falou, sua mãe, ela te deixou com seus bisavós e depois de um tempo você foi morar com ela e depois já não tava mais. Seu pai nessa história, assim, você tinha contato? Então, meu pai eu nunca soube. E, inclusive, meio que a briga dela, que a gente teve essa desavença, foi por conta disso, porque... É um golinho. É um golinho, só para dar uma equilibrada no chagras. Porque eu perguntei para ela, eu falei, poxa, eu queria saber, queria ter uma noção. Eu nunca tive uma... Eu queria... A minha curiosidade era saber, porque eu acho muito bonito quando uma pessoa tem uma fecundação lá e, pô, nasce um ser humano. Sim. E aí a minha curiosidade era saber como era meu pai. Tipo... Como era a cara dele, sabe? E aí eu falei assim, mãe, eu queria saber pelo menos uma foto eu queria ter. E ela falou assim, ah, eu não sei bem. E aí contou uma história meio esquisita. E aí eu fui embora. Aí, anos depois, em 2014, ela... Eu achando que a terapia que você me deu tava aquele prato. A gente faz mais uma aqui. Ai, meu Deus do céu. E aí, ela encontrou em 2014 meu pai, né? Nas redes sociais. E aí eu comecei a conversar com ele. E é muito louco que quando eu tinha 14 anos, eu queria fazer mecânica. Do nada. Se eu sou atriz, eu sou mecânica. Eu falei, eu queria fazer um curso de mecânica, porque eu acho o máximo a mulher entender de mecânica. Eu falei, eu quero ser uma mulher babadeira, quero entender de mecânica, só vendo trocar um pneu. E aí... Viril! Enfim, e aí eu acabei não fazendo isso. E aí, em 2014, ela falou assim, olha, eu acho que eu encontrei seu pai nas redes sociais. E aí eu comecei a trocar uma ideia com ele. E assim, eu amo os animais. E sou apaixonada por ele. Pronto, você é minha amiga, porra. Então, coisa maravilhosa. E aí ele falou assim, ah, eu sou mecânico na África de máquinas pesadas. Caralho. Aí eu falei, ih, de repente é meu pai mesmo, hein?
E aí eu falei assim, meu Deus do céu. Aí eu falei, não vou falar nada e tal. Aí ele falou assim, ah, mas então eu comi uma carne de leão. Porque aí eu falei, justo de leão, que eu sou de leão. Sim. Porra, mais signo que nós, ninguém. Que isso? Eu falei, tá tudo errado. Aí eu falei, ai, não quero mais ter contato. Ai, não sei, não quero mais. Mas essa brisa de querer fazer o curso de mecânico foi antes de saber da vida dele. Foi antes, eu tinha dele. 14 anos. Isso foi agora em 2014 que eu assim, encontrei nas redes sociais. E aí eu falei assim, ai, meu agora, Deus. Agora em 2014 é muito bom, né? É. Agora, 2014, tem o quê? 7 anos? Agora, é. Bobeira. Aí eu falei assim, gente, ok, não tem nada a ver. Aí falei, aí fiquei com preguiça, sabe preguiça? Sim. Ai, que preguicinha que me deu. E aí eu deixei pra lá. Aí ele falou assim, ah, por que você não fala comigo e não sei o quê? Eu falei, ai, cara, eu não tenho muito assunto, sabe? Comeu carne de leão. Aí eu falei. Pera, você achou ele como na rede social? A minha mãe achou. Ah, ela achou? A minha mãe achou e falou, olha, acho que eu encontrei seu pai. Que você tem a cara da naninha que é não sei quem que... É isso. É isso. É isso aí, engole isso aí, vamos embora. Aí eu falei, ah, não quero mais não. Aí deu um tempo. E aí ele falava assim, você não quer falar comigo, não sei o que. Eu falei assim, puxa vida, não tem muito assunto. Não sei se eu quero, tô trabalhando, tô no corre-corre. Não, mas você tá comendo carne de leão, né, irmão? Aí, não sei. Entendeu? Aí eu fiquei com preguiça. E aí ele me bloqueou. Me bloqueou e nananã. E aí passou anos, aí volta e meia ele tentava fazer um contato, mas eu tava meio que sem assunto. Aí agora, depois da fazenda, ele resolveu aparecer, assim, falar coisas do tipo, por que que você não fala comigo? Eu falei assim, bom, eu não tenho muito assunto para falar, né? Porque em 2014 também, eu falei, vamos fazer o teste do DNA? Ele falou assim, ah, eu não sei, de repente, se você quiser fazer o teste, você paga o teste. Aí eu achei aquilo um absurdo. Eu falei, ah, oh, porra. Ai, não dá, né? Já sumiu, já me teve o mínimo. Como é que é isso? Porra. Mas que é isso? Quanto é um DNA? Sei lá, não faço ideia. Eu não faço ideia, também mas a questão não é o preço. Nem quero saber. Nem a questão do preço do DNA. É a questão da falta de coerência, vamos usar. De carinho mesmo, né? De, a maior tipo, palavra coerência. Da fazenda, né? Coerência. Não, é coerência. Coerência. Você não está sendo coerente. Exatamente. Mas assim, a sua treta com ela nesse assunto foi em que momento? O quê? Você falou que você brigou com sua mãe por causa disso do seu pai. Mas foi o quê? Você querer descobrir quem era? É, quando porque, você descobriu? Porque eu queria saber exatamente como quem era, né? O que aconteceu. E ela também não tinha essa clareza de quem era? Eu acho que não. Porque ela não era sei, muito é uma, nova é também. É uma coisa meio obscura, assim. Não sei se também ela está pronta para falar sobre isso, entendeu? Então, uma coisa meio... Sim. É, e aí, agora que ele te procurou, assim? Hoje que você tá com... E agora, agora eu tenho duas irmãs. Agora eu tenho duas irmãs. Ele falou pra mim, as suas irmãs estão loucas para te conhecer. Falei, ah, tá. Todo mundo na África? Não, agora eles são do interior de Minas, eu acho. Eles estão morando ali. Mas ele fazia trabalhos de máquinas pesadas lá. Na África, uma coisa assim. E aí agora, assim, que você já tem uma maturidade maior do que em 2014, em nenhum momento dá uma, sei lá, uma vontade de conhecer a galera? Eu confesso, assim, que eu tô um pouco... Não sei te dizer, tô meio confusa ainda. Se você quer. Que é tudo muito novo. Assim, eu sinceramente, eu não sei se eu quero... Eu tô tão acostumada a ver meu RG Lídia Lisboa, sabe? Filiação, Lídia Lisboa. Não sei se eu quero ter, sabe, o nome, assim. Não sei se eu... Eu acho que em algum momento... Não pelo nome, mas assim, de conhecer algo que é parte de você, talvez. Pois é, mas ao mesmo tempo é parte, mas é uma parte tão... Desconexa, né? É. Será que eu quero agora fazer essa conexão? Não sei. Não sei te dizer ainda se eu quero ou não. E hoje você com sua mãe é SUS? Não, eu e minha mãe a gente resolve problemas diários, né? O problema do leite condensado, eu amo esse problema. Assim. Não, pelo não amor de Deus. Aqui? Por favor. Jura? Ai, meu Deus do céu. É uma história muito bizarra. Mas eu vou expor um pouco ela. Ah, mas tá tranquilo, relaxa.
Eu tinha, pra quem assistiu a Fazenda, assim, completo, via que eu escondia muita lata de leite condensado. Ah, eu fiquei muito chateada. Escondia que você... mesmo. Escondia porque o povo era fominha, escondia porque eu queria comer meu docinho ali. É, já não aguentava mais ninguém, queria mandar todo mundo a merda o dia inteiro. Inclusive eu, né, que estava dormindo você na calada da noite. Nossa, eu vi a senhora passando com a lata de leite condensado, entendeu? Quase quebrei meu dedo do pé. Bem feio. Fomos comer... Que era o quê? Eu, Lipe, Mirella e Stephanie. Mirella, Stephanie... E aí foi e aí você, aí eu saí de lá. Ainda bem que eu sou uma pessoa compreensiva. Não, é porque você não gosta de doce, não, não vem não. E aí eu deixei uma lata de leite condensado pra vocês. E aí quando eu saí, o que, que você quis fazer? Então, aí eu peguei a lata de leite condensado e trouxe pra você. Só que aí eu cheguei naquela loucura, né? Sem casa, sem nanã. Deixei a lata dentro do baú e deixei as coisas na casa da minha mãe e fui fazer outras coisas. Chego na casa da minha mãe. Minha mãe, Lidiane, não sei nem como te dizer isso. Eu olho assim, meu baú revirado. Eu olhei assim, tentando equilibrar os chakras. Aí ela, eu não sei nem como te dizer isso. Menina, ontem eu extrapolei. Aí eu dei uma fuçada no seu baú e encontrei uma lata de leite condensado. Que era minha. Aí eu falei assim, muito séria. Você sabe como... Que era muito especial essa lata de leite condensado. Eu trouxe pro selfie. Que, assim, é uma conexão que eu tenho com aquele garoto, com aquele cérebro. Por que que você fez isso, mãe? Eu tô muito chateada. Lidiane, eu não sei nem o que te dizer, porque eu tava doida, Lidiane. Aí ela ficou desesperada. Diz ela que ligou pro Mion. Mas como? Eu não sei. Que ela mandou mensagem pro Mion. Eu sei que cheguei lá, ela tava com a lata de leite condensado lá intacta. O Mion conseguiu uma lata de leite condensado pra sua mãe. Pois é, o Mion não tinha nada a ver com a situação. Participou disso. Você acredita? E o mais legal é que até hoje eu não recebi essa lata de leite condensado. Eu esqueci. Mas existe ainda? Existe, tá lá na minha casa. Já venceu, será não? É. A gente bota pra decoração. É, exatamente. Tá bom. É a lata de leite condensado e o Kinder. Quê? O Kinder. Um brinquedo, um chocolate, uma surpresa. Boa. Surpresinha, gosto de surpresa. E aí você... E eu sei que você gosta. Pois é. E aí você... Como é que foi sua entrada na TV, assim? Porque você tava nessas coisas de trabalho em bar e volta e não tem casa e não sei o que e tal. E aí você conseguiu o primeiro trampo na TV, que foi quando? Em 99. Foi onde? Na Globo, nessa novela. A que te fez apoiar na rua. Ah, que legal. Tomou no cu a vida toda. Aí entra na padeira pra apoiar no metrô. É, tá tudo certo. Maravilhoso. E mas como é que foi? Tipo, teste, olheiro? Foi teste. Eu entrei pra Ford Models na época, e aí eu juntamente tava fazendo teatro. E aí eu fiz teatro, um curso livre, e depois eu entrei no Macunaíma. E aí tudo foi ornando, assim. Tudo foi acontecendo. E aí... Depois dessa novela, aí eu passei uns 2 anos, assim, numa situação meio esquisita. E aí voltei pro teatro. E aí depois eu entrei em Malhação, aí eu fiz 2 temporadas de Malhação. É, porque novela tem meio isso, né? Você faz ali, você pode estar no auge, sendo reconhecido na rua, dá uma acabou o contrato, acabou a novela. Aí você entra com a bunda e a pessoa entra com... Com o pé. É. Mas quando você acabou a Padroeira, nem você falou, pô, gente, tô apanhando na rua, caralho. Dá uma moral, não rolou. É, eu achei também que... Mais aí falaram, foi... obrigado. Desculpa a pergunta, mas quanto ganha uma atriz, assim, num papel coadjuvante no começo? Ali, vai, 99, quando você entrou, assim, era um salário bom? Eu tinha uma empresária muito maravilhosa, que é a Ina, que eu amo a Ina até hoje, assim, no meu coração. Ela fechou um bom contrato. Uns 20 mil. Que isso? Menos? Que isso, 20 mil. Mais? 20 mil hoje é 2 mil de 20 anos atrás. Não, naquela época, quando? 20 anos atrás... Era dinheiro, 50, né? 50 mil. Que isso, Ah, pra menos? Lucas, cinquinho. Imagina. 4. Não era muito bom o contrato, caralho? Não, era bom, mas assim... 2 mil de hoje não é mesmo 2 mil. Não, 2 mil naquela época era muito dinheiro. Exatamente. Sim. Foi um bom contrato. E aí você entrou na Malhação? Entrei na Malhação. Existia drink, existia Gorol mesmo no Giga ou era só suco? Claro que não, suquinho de... Mas nem de vez, tipo, acabou a gravação, galera, desligou, acabou, não, tchau. A gente ia... Desce uma vodka. Ixi. Aí eu não posso dizer, né, porque... Não, mas fora da... Rolava uma pegação na Malhação, assim, da galera? Não, pegação não. Pegação... Na surubaia, de não, leve, eu assim, sempre ó. Sou cabeção, a última a saber. Não, eu sou sempre a última a saber das coisas. Mas não tinha um clima? Se assim, tinha, todo mundo jovem. Eu não participei. Mas era todo mundo muito novo, assim. Sua temporada foi qual? 2004 e 2005.
Pô, foi Vagabanda? Vagabanda. Foi o auge da Malhação, foi. Pô. Foi. E aí você também era reconhecida na rua, mas não apanhava? Não. Era mais tranquilinha. Era difícil, porque o minha personagem era muito CDF, né? Difícil decorar um texto de CDF, mas né? Tinha que decorar com as coisas de aula, claro, de biologia? Hoje os plânctons... Biologia, exatamente. Era biologia? Biologia e química. E eu não sei como é que eu passava de ano, gente. Na Malhação? Não, no, na vida. Mas só você ficou quantas temporadas? Duas. Falando textos, e gente. Era, biologia, fazia... cada calhamaça, assim, bifão. Mas seu núcleo era tipo o quê, assim? Amiga da mocinha, amiga da vilã? Era amiga da mocinha. Tinha uma turma ali. Dá uns conselhos. Ah, larga dele, não sei o quê, não te quer. Blá, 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 blá. Era eu, Laila. A Marjorie era da, né, da Pavirada. Porra, eu amava o professor Afrânio, da Malhação. Doni. Era da sua época? É, caralho, era muito doida. Professora Fran, se você estivesse nesse programa, eu quero muito te entrevistar aqui. Não sei se o senhor tá Charles, vivo ainda, mas... Charles, parabéns. Tá super vivo, amor. Tá vivo? Não mata então, ele, não. Cola com nós. Dona Vilma, amava. Você era do Dona Vilma, eu amo. Você interagia com a Dona Vilma? Porra. Dona Vilma, cara. Era... A Dona Vilma é do Perereca também, não? Já tinha saído. De quem? Perereca? Não? Não, acho que... Tá, foi um pouco uns anos além. Não. Mas aí você era do núcleo Gigabyte. Pé de fiado, anota, a gente nunca via pagar. Exatamente, é. Essa galera aí. É, e dois anos disso. Dois anos disso. Não enche o saco uma hora? Tipo, não aguento mais carregar caderno, caralho. Tem 30 anos nas costas. Cara, eu não... adoro, eu gostava. Você foi gostava? Foi uma fase muito legal. É, tá ganhando, né? Vai lá, fala dois sextinhos de biologia. Não, mas era bacana. A galera ficou... Tanto é assim, eu tenho contato com a Ju até hoje. Gidone. É, sabe? Tem um contato. O Slav, que eu amo. Quem é Slav? Slaveiro, Alexandre Slaveiro. Que tá fazendo Gênesis também. Fez Jezabel também. E o Cabeção? O Cabeção eu já não tô sabendo. Não tem muito contato? É, se você tiver notícia. Mas você interagia assim com ele, não? O Cabeção era meio que assim... Ah, era o Cabeção. Era o Cabeção, ele tava em todos os lugares ao mesmo tempo. Então não tinha muita... Era uma conexão esquisita, assim. Mas ele é bacana. Não, né? Tá. Eu queria muito ver essa interação, você e o Cabeção. Tipo, eu não sei o que... É, na verdade, eu não tinha uma interação bacana. Assim, tinha uma interação bacana, mas era um oi, tudo bem, bom dia. Interagia. Uma educação, né? Mas como é que é ver? Tipo assim, sai temporada, morre gente, entra gente, sai gente, o Cabeção fica e acaba com o seu contrato. O Cabeção fica. Você fala, pô, mas o que ele tem a mais que eu? Não tinha essas... Ah, ele era divertido, né? O Cabeção era muito divertido. E aí você ficou 2 anos, acabou, você foi fazer o quê, David? Aí eu fui fazer Sítio Pica-Pau Amarelo. Sítio do Pica-Pau Amarelo, fui lá com a Emília e tal... O que você foi fazer lá? Ah, eu fui fazer a Jurema, um personagem, assim, que não era nada e que, ao mesmo tempo, eu tava lá, assim, lá no fundo, fazendo assim, ó. Então, eu fui ganhando. Eu ia te perguntar isso. Eu postei esses dias, quando eu fazia figuração. Você foi figurante? Não. Perdeu nada. Olha... Não acredito que você foi figurante. É mais humilhante que a fazenda. Não é possível, mas... Então, mas isso jogava ao meu favor. Eu não tinha cabelo colorido ainda. Mas eu percebi algumas coisas. Tipo assim, identificar qual que é o núcleo principal. Aí eu passava atrás do núcleo principal. Aí eu sabia que a câmera era no meio. Passava ali, chamava uma atenção. Alguém tropeçava. Opa, tô aqui. Precisava ser bonito. Então nunca consegui ter fala. Mas assim, tinha umas técnicas. Vai com a roupa mais colorida, sabe? Pra chamar a atenção. Chamar atenção. Como atriz, por exemplo, a novela é uma obra aberta. O cara tá ali, aí deu audiência isso aqui, nananã, sobe, mexe ali. Tem tática, assim, estratégica. Estratégia pra chamar a atenção, assim, tipo, vai, Malhação, um elenco de 30 pessoas. Como é que você chegava e falava assim, putz, eu quero ficar mais aqui, eu quero me destacar? Que você faz exatamente isso que você está falando, assim. Aí dá uma olhada, presta atenção na fala, ouve, aí interage. Dá uma risada. Já faz um negócio, já passa assim, já fala. Ó, entendeu? Já tem um olho assim vivo, já rouba a cena. Mas você pensava isso antes da cena? Não, eu sou muito expressiva, né, eu acho. Assim. Tipo, é seu? Se eu não tô gostando, tá na minha cara. Se eu tô gostando, tá na minha cara. É isso que eu queria te perguntar. Depois de te conhecer na Fazenda, que você não consegue esconder uma reação, nem boa, nem ruim. Você mostra. Jura? Não, tipo, se ouvir alguma coisa assim que é um absurdo, você não fica... Ah, cara de paisagem. Não consigo. E é a mesma coisa ao contrário. Quando você é atriz, você tá ali fazendo, você tem que interpretar, você tem um personagem e tal. Como é que você dosa ali de pessoa física, RG, e não deixa isso passar pro personagem? Porque a vida inteira, eu sempre fui muito expressiva, e a vida inteira eu fui podada pra não fazer caras e bocas na televisão. Por causa do personagem. Por conta do personagem. E é muito louco, né? Porque eu fui pra Fazenda, e aí eu fui eu, né? Terceira semana eu falei, ah... Foda-se. Quero nem saber esse negócio. Cansei. É.
como é que eu vou fazer? Não dá. E aí a vida inteira eu fui podada. E agora eu posso... Mas já, você já deixou passar alguma vez, assim? Tipo, algum personagem falou, puta, errei a mão aqui, que eu fui lead demais aqui. Tipo, ah, dona Vilma, não, não fode, vai. Não, não vou ainda pagar não. O suco hoje. Ainda não. Não dá um... Não, ainda não. Jezabel. Não. Jezabel, nossa, eu trabalhei arduamente. Mas assim. Você leva um pouco do personagem pra você? Tipo, mas agora às vezes você chega em casa e fala, tô meio Jezabel hoje, tô meio... O quê? Você olhava pra mim, meu bem, eu tava assim, ó. Na vida? Muito Jeza, muito Jeza. Mas você leva sem querer? Cara, porque eu era protagonista, eu vivia 24 horas por dia, sabe? Trabalhava dia e noite. Então, quando você tinha um momentozinho, você tinha que dublar, você tinha que gravar uma chamada. Então, entrou, sabe? Foi uma coisa muito louca, assim. E eu amava a Jeza. Amava. Você ficou quanto tempo gravando? Foram 5 meses. Cara, 5 meses é... E praticamente de domingo a domingo. E você gravou São Paulo e Marrocos? São Paulo e Marrocos. Como é que foi o rolê de Marrocos? Tudo de bom. Embaixo do sol. Loucura, tudo de bom. Defina tudo de bom. Você pegava uma galera no elenco? Eu pegava, como assim? Não, do elenco. Como assim? Ah, não tinha umas interações? Ah, príncipe, sei o quê, rei, não sei das quantas. Jacó, Jafé. Não sei quem era a galera. A Geza tinha vários amantes. Ah, vários. E beijo técnico, tudo. Nem sempre. Ah, depende, né? Aí a gente combina, não sei. Ah, então, existe essa combinação? Tipo, às vezes chega no ator e fala assim, tá solteiro? Tá afim? Vamos beijar mesmo? Não, valendo? Mas às vezes as pessoas estão tão entregues àquela coisa, àquele personagem. Essa era a desculpa? Entregues? Não, me complicou, né? Não, mas tipo, você... Tava demorando pra me complicar. Você acordava com a galera, assim, oi, tudo bom? E aí, tá solteiro? Não, mas assim, porque o ator é um bicho doido, assim. Você quer se entregar de corpo e alma e você... Eu sou muito assim, eu sou muito visceral. Você acha? Eu acho. Nunca percebi isso aí? Não mesmo? Não. Tá, e aí? Então... Eu, tudo que eu me proponho a fazer, eu faço. Uhum. Cena de beijo. Chegou lá, roteiro. Jezabel, beija, não sei quem. É. Aí você olhava pro ator e falava assim... Mas sempre tem um que a gente dá melhor, né? Que a famosa química, mas no modo de, não da química da pele, mas a química de se dar bem, de... Vamos... Na cena, né? É, vamos embora. Quando você tá entregue, né? É, vamos embora, vamos entregar esse negócio aqui. E aí tinha um ou outro que não dava, né? Que não dava? Você tretou muito, assim, com a galera? Não, não tretei. Eu só tive um pequeno desentendimento lá, mas assim... Sair na mão, assim? De... Não, nunca, imagina. Só xingar? Não, também não. Só não seguir no Insta? É, eu sou uma pessoa educada, graças a Deus. Entendi. É. E você, eu lembro que nessa quando eu descobri seu nome pra Fazenda, né, que eu vi a lista lá da galera, aí eu cliquei pra saber quem era, né? Aí eu falei, pô, essa menina fez uma alhação, já vi e tal, não sei o quê. Aí tinha uma treta lá, uma... Aquela polêmica da... Vou falar rápido pra não me censurar. É, aquela polêmica da coletiva de imprensa. É, a coletiva de imprensa foi o seguinte, eu tinha 35 anos... 34, 35, perdi as contas. Fui fazer um personagem muito denso. Vamos para a coletiva de imprensa, onde eu era totalmente despreparada para aquilo. E, de repente, eu comecei a fazer um personagem... Uau! Sim. E eu cheguei na coletiva de imprensa, muito tranquila, e começaram a me perguntar sobre preconceito, como era ser a nova Maju do horário nobre... E eu não estava entendendo aquilo, porque até aí eu não sabia que eu sofria preconceito, porque eu sempre fui criada de uma maneira tranquila e livre e vamos embora. Não existia isso para mim. Em todos esses anos de TV e teatro, você nunca sentiu nada assim de comentário, de ser tratada diferente? Não. Não. E aí, a partir desse momento, eu fui tão massacrada e eu não estava entendendo por quê. E aí depois eu entendi que realmente... Eu era uma mulher preta que estava fazendo uma protagonista. Então, temos que falar sobre isso.
Entendeu? E o meu questionamento era: ninguém pergunta pra fulana de tal como essa protagonista loura do olho claro. E por que que pra mim pergunta? Ok, anos depois do massacre da Serra Elétrica, né? Aí eu comecei a entender que eu precisava falar sobre isso e que aí começaram a encaixar peças. O cachê, que pra mim era super árduo fechar, que as pessoas... Não, eu sempre tinha que provar que eu... No dobro. Que eu posso, que eu consigo. Então, eu comecei a observar o preconceito mesmo. De simplesmente chegar numa portaria e perguntar... Ah, por favor, esse apartamento para vender, você tem um telefone... Ai, não... Não, eu... Sabe, mostrar uma banana. Então, assim, eu sofri algumas coisas assim, que eu comecei a falar assim... Ah, caramba, isso existe. Realmente isso existe, sabe? E aí foi essa questão da coletiva de imprensa, que eu acho que eu fui mal interpretada. Acho que a gente não se entendeu ali, sabe? Que eu estava falando uma coisa e a imprensa estava falando outra. Então, acho que foi esse mal entendido, esse erro de linguagem. E você... Estou vendo as perguntas. Superchat, quem quiser mandar, pode mandar aqui. Daqui a pouco vou fazer algumas. E aí você meio que não queria falar desse assunto, porque uma atriz loira do olho branco não é... Olho branco, porra, do olho azul. Não é perguntada disso, não é questionada. Você estava incomodada com o questionamento. E aí te tiraram meio de estrela, snob. E eu falei, gente, eu quero falar sobre a personagem. Eu tô aqui para falar sobre a personagem. De coração aberto para falar sobre a personagem. Tô aqui falar sobre como é ser preta. Não, eu até ali eu era simplesmente... Normal. Porque eu acho que a partir do momento que você fala assim, porque a questão da raça cria já esse preconceito, entendeu? E aí começaram a cair várias fichas. De coisas que você já tinha sofrido antes, mas você não tinha noção do que era ainda. Eu não tinha mesmo, porque quando eu fiz o meu primeiro personagem, que eu era escrava, eu era tratada diferente. Eu era. Na padroeira. Na padroeira. Eu era tratada diferente. Então, eu falava assim, meu Deus do céu. E eu fiquei mal. Eu fiquei muito mal nesse primeiro personagem, porque eu tinha 15 anos. Eu não tinha uma estrutura nenhuma, assim. Eu fui jogada lá e vamos embora. E eu acho que eu superei bem, assim. E aí eu parti para outras coisas e, meu, acabou. Vamos embora para outros trabalhos. Só que essa questão sempre me seguiu, mas eu não tinha noção. Sabe? E aí, anos depois, a gente vai chegar nesse momento assim, mas anos depois, com a Fazenda se mostrando quem você é de verdade, isso volta a acontecer. Porque assim, eu sempre gostei muito de me preservar. Uhum. Eu nunca gostei de expor a minha vida. Nunca, nunca, nunca gostei. Só que, ao mesmo tempo, é engraçado... que quando você vai para um reality, você vai fazer o oposto. É um paradoxo. Você vai se mostrar totalmente. Tanto é que nas três primeiras semanas, eu tentei manter não é um personagem, mas assim... pegar leve, passar despercebida. Só te perguntar isso antes, que acho que tem a ver com a sua resposta. Assim, imagino eu que o lado bom... ou não sei se tão bom de ser atriz ou ator, é que você consegue fazer seu trabalho, você tá na mídia, você tá exposto, mas você tem ali o personagem, daqui a pouco você vai fazer outra coisa, você muda e tal, e aí meio que um pouco sua vida pessoal você segue ali. Exatamente. E aí quando veio o convite da Fazenda, aquilo foi mais por essa questão mal resolvida da coletiva, de tipo assim, preciso mostrar que eu não sou essa babaca que estão achando que eu sou, ou foi uma coisa de, sei lá, ou grana, ou exposição, ou tipo, tô na Record, vamos fazer o que tem que fazer. Por que que você topou ir pra Fazenda? Cara, eu acho que eu falei assim, que a galera que me conhece sempre me achou muito uma pessoa extrovertida, bacana, sabe? Que tem coisas para dizer, ou que, alegre. E eu falei assim, meu Deus, será que eu topo isso? O que será que vai acontecer? Época de pandemia. Sim. Né? Porque foi junho, né, que nós entramos. Mais junho. No auge da pandemia. Eu tinha mudado do Rio para São Paulo para revolucionar tudo. Pandemia.
Falei, cara, é agora ou nunca. O que, que vai acontecer? Não sei. Tanto é que eu saí da fazenda morrendo de preocupação de ser cancelada pro resto da vida e falar, meu Deus do céu. Só que, assim, sinceramente, foi a melhor coisa que eu fiz na vida. Você acha que você não se arrepende da escolha? Não me arrependo. Faria novamente, faria coisas... Diferentes, não, assim. É normal, todo mundo, mas eu acho que é até injusto a gente falar que mudaria, porque hoje a gente tem uma cabeça, uma visão daqui de fora, que lá a gente não tinha, só foi viver e beleza. Mas assim, você viveu o que você tinha pra fazer ali. Mas quando vem o convite, em algum momento você titubeou, tipo assim, putz... Não titubei. Sério? Não, de não. Cara você já falou, vou? Não. Eu falei, eu vou. Eu vou porque... Não sei o que vai acontecer. E eu sou uma pessoa assim, eu jogo de cabeça mesmo. Tiver que... Eu tenho uma coragem, assim, sabe? Você foi com o objetivo de ganhar? Rapaz, eu só queria que as pessoas te conhecessem. Não. Eu queria muito ganhar. Quem é que não queria ganhar? Querer é uma coisa, mas... Poder é outra. Ok. Né? Mas eu sabia que se Jordana tivesse... Ia dar ruim. Ia dar muito ruim. E deu ruim, né? Perdemos, né? Perdemos, né? Porque tanto é... Na minha final era... Você sabe. Era você, eu e o Lipe. Pra mim... Podia, né? É. Que era as pessoas... Enfim. Não, e quem ganhasse tava bom. Tava ótimo. De vocês três? É. Não, eu falei assim, vou dar porcentagem. Já tava pensando na minha cabeça. Não, acho que se chegasse nós três, vamos rachar. Independente de quem ganhar, vamos rachar. Eu ia dar umas porcentagens aí, cara. Eu falo, primeiro eu vou fazer se o Lipe furar, a gente acha ele no Rio e pega o dinheiro e foda-se. Mas eu acho que seria isso. Mas não dava pra ser nosso. Não dava. Quando eu cheguei, que eu vi Jordana, eu falei... Fudeu. Vamos ver o que, que vai ela dar. Ela foi a pessoa que mais te assustou quando você chegou? De tipo assim, ferrou meu plano. Não, não assustou, né? Eu falei, o prêmio não é meu. O prêmio não é. Não é. Meu medo era ela e como foi, né? Mais ninguém? Não. Mais ninguém. Eu achei, quando eu vi de cara, acho que ela, Biel e Cartoloco. Falei, talvez, assim, Biel. É. Talvez Biel. Mas estando os dois, cara. Aí, porra. Aí não tem... Não, eu só ficava, queria ir na cama. O terceiro lugar ganha o quê, gente? Ganha um carrinho, ganha um... Não ganha nada. Só faz mais TikTok até o final. É. Nossa, não me fala em TikTok. É o... Porra, ai, ai, bem do dia da ressaca. Que situação, hein, gente? Essa aqui pedindo pra ir embora. Toda festa. Não. Quase toda. Não, que isso? Depois do meu porre. Qual deles? Depois da terceira semana que eu falei assim, não quero nem saber. Aí você, cara, você me ajudou muito, que você falou assim, eu vou bater o sino. Você não vai bater o sino. Vou bater o sino, você não vai bater o sino. Obrigada. Gostou? Gostei, obrigada. Tamo junto. Não, assim, sem você e o Lipe, eu não teria. Seguido mais? Eu não teria. E quando você entrou assim... Qual que foi a sua estratégia ali? Eu olhei pra você. Falei, ai, que menino louco. No primeiro dia? Ai, que menino doido. Eu te odiei na primeira semana. Ah, por quê? Não, eu te odiei não, mas eu falei, mano, essa menina é muito, você sei lá. Você tava na minha frente. No começo? É. E não, a gente olhei. Sentou. Aí você chegou muito agitada, assim. Falei, não sei qual que é dela ainda. Aí no primeiro dia você brigou por causa de mijo na tampa da privada. Ué, eu só questionei. Eu lembro de olhar pro Lipe e falar assim, acho que eu vou votar nessa menina aqui que ela vai dar que probleminha isso? Depois. Na primeira semana. Aí passou. Eles se conheceu na casinha, foi dormir lá, fizemos o Waze pra galinha. A galinha da Angola. Eu lembro. E aí, de lá pra frente... Só ladeira abaixo. Mas assim, você tinha uma estratégia ali? Porque você, de todas as pessoas, era que parecia que menos jogava. Eu não tinha estratégia nenhuma. Eu acho que até o final do negócio, você não sabia como que votava. Quem tava na bike, que não podia ser votado. Não, super não prestando atenção. Super. Super. E eu não entendo muita coisa até hoje. Falo, ai, não faço nem questão de entender. Só vivi. Só vivi. Meu coração aberto, assim. Sabe? Mas você não teve estratégia nenhuma? Não tive. Vocês que me ajudaram, né? Vocês me ajudaram muito. Lid, você tem que... mas eu... Não, mas você tá na baia. Ninguém vai votar em você. Eu falo, tá bom. Você sabe disso. Você acha que foi esse o trampo mais difícil até hoje? É porque é difícil, né, você se expor.
Tanto é que eu não vi nada até hoje. Nada? Não. Você nunca assistiu um episódio inteiro? Não. Não, mas você vê, tipo, coisa no Twitter, editzinho, assim, é, tipo... É, umas coisinhas, assim, a gente... Eu vejo muito vídeo... É, porque todo vídeo que eu vou te mostrar, você nunca viu. Eu falo, pô, como é que ela não viu? Não vi nada aí. Mas é o quê? Medo... Medo. Medo. Medo do quê? Medo. De quê? Tudo. Mas do que você tem medo? Ué, espelho, né? Não, mas o que que te assusta? O que que eu fiz? Principalmente depois de cachaça. Não, mas do que você tem medo de ver? Eu tenho medo de... Eu sei quem eu sou, mas eu tenho medo de me ver assim, sabe? Mas o que que você acha que te assusta, assim, você vê e... É porque eu tenho um lado muito pudica. Você tem? Eu tenho. Uma... Não levou pra lá, né? Eu mesmo não sei se eu... Não, eu tenho um lado muito pudica, então... Eu tenho medo desse embate aí. E você... Ixi, o Superchat tá bom aqui, hein? O que que tá acontecendo? Daqui a pouco vamos, gente, fazer aqui. Ó, uma coisa que eu queria te perguntar, você falava muito isso lá dentro, assim, mas qual que era a sua dificuldade de ficar ali? Porque você era uma pessoa que... As pessoas davam muita risada dos seus memes, mas... Nitidamente é porque você estava incomodada de estar ali. É lógico que eu estava incomodada. Tipo, o tempo inteiro. E eu me identifico, acho que por isso que a gente colou muito, que eu me identificava, só que eu conseguia ainda segurar um pouco. Mas o que que era o mais difícil de estar ali para você? É difícil você ter uma opinião e você expor essa opinião. E esse lado que a gente está vendo, esse mundo, essa era que a gente está vivendo da questão do cancelamento, eu não tinha muita noção. Mas eu sempre tive uma personalidade. E eu sempre vou expor, na medida do possível, com uma certa educação, né? O que eu não concordo. Eu não concordava com muita coisa ali dentro, né? Porque ali dentro tá... Tipo o quê? Não, coisas genéricas, assim, sim. Ah, gente, por exemplo, as coisas sujas, é difícil você lidar com isso. Sim, você tinha um vício com limpeza. Ah, eu tinha, porque eu tive uma certa educação e não culpo as pessoas. Cada um tem a sua educação, cada indivíduo é único e tá tudo bem. Só que ao mesmo tempo que você se depara com uma situação, um Lipe, por exemplo. Um Lipe, eu falava assim, Lipe, vamos lavar esse prato aí. E ele não lavava muito... nada de menino, louça. Menino, calmamente. Folgado para um caralho. Não, ele não era folgado. Era folgado. Não, ele fazia sanduíches maravilhosos. Um dia a Jojo pediu na maior educação para limpar a dispensa, eu não quis limpar a dispensa. Mas, mas assim, todo mundo, Jordana, todo mundo... Eu lembro que quando eu entrei, eu falava assim, meu Deus do céu, eu vou ter problema com essa pessoa. E teve de cara? Não, eu me controlei muito. Sim. Eu acho que eu só não briguei com a Jordana. De cara? De cara, porque eu já tinha brigado com Mirella. Não, e aí quando eu tava louca com a Jordana, eu me controlei muito. Eu falei, não, agora não, baixaria agora, que isso? Segura pro final. Que isso, não, controle-se, porque assim, eu acho que a Jordana tem uma personalidade muito forte. Eu acho que se eu batesse de frente com ela... E se a gente brigasse, se a gente fosse pro pau mesmo, eu acho que ia dar ruim. Sai na mão mesmo? Eu acho que tanto ela quanto eu, nós nos controlamos. A minha intuição diz que nós nos respeitamos, porque a gente sabia que se a gente fosse pro embate mesmo, seria algo bem complicado. Então, aí eu me equilibrei. E aí depois eu briguei com Luísa e briguei com Mirella. E eu falei, eu não posso brigar com o Jordana agora porque o pau foi feio. Aí eu fiquei assim, gente, só briga? Não, sou muito mais que isso. E aí ficou naquela loucura. Mas você acha que foi isso que te tirou do jogo? Assim, ter em algum momento ter ficado contra ela? O que me tirou do jogo é que Jordana já ia ganhar. Já era isso. Jordana e Biel eram as figuras... Mas, né, eles tiveram lá o contratempo deles, então o Biel também tem uma história, a Jordana é super, enfim, querida, então... Mas, por exemplo, eu tive essa percepção no primeiro dia, você teve essa percepção lá o tempo todo? Sim, tanto é que eu desanimei. Entregou pra Deus. Eu entreguei.
Entreguei. Eu lembro da gente falando muito isso na Bahia. Tipo, ah, vou voltar, foda-se, vou fazer a vaca, se quiser isso. Se quiser, bota o Papai Noel pra fazer cabra, que eu não vou fazer nada. E era isso. Já sabia que não ia ganhar mesmo? Ah, mentira, mentira, óbvio, trabalho. Fecha as publi, uns arrasto pra cima e me manda embora. Tá ótimo. Faço um faro só meu de 4 horinhas, bota as plaquinhas e tá tudo bem. Mas foi bom, foi bacana, foi bom. Cara. Foi uma experiência muito legal. Nossa. Qual que foi sua autoavaliação, assim, da fazenda? Tipo, o que você se conheceu que você não sabia? Eu tenho mais paciência do que eu achava, sim. É muita paciência. Tenho muita paciência. Paciência e eu posso gostar de pessoas do nada, assim, porque eu sou uma pessoa muito fechada. Sim. E quando eu entrei, eu falei assim, cara, eu tô muito sozinha. Tô na bosta, tô na merda, né? Mas ao mesmo tempo. Eu não sei em que momento a gente, sei lá, acho que foi na casinha, não sei, que é uma pessoa que eu falei, meu, nunca vou... Quem é esse menino? Esse cara aí. Sei nem quem é esse menino. E todo mundo falava. E eu falei, meu Deus, eu não sei quem é essas pessoas. Não sei. Então, cara, e a gente se identificou, assim, né, de alguma maneira. Embora nós não... Por exemplo, eu e o Lipe, a gente... Não ficamos todo o tempo juntos, assim. Mas a gente sabia que, cara, se o bagulho apertasse... Vocês tinham com quem contar? Tamo aí, entendeu? Sim. Vamos lá. O que que foi, Lucas? Pensa menos. Não ouve, tal. Lipe, tamo aí, porra. Vamos salvar, entendeu? Então, isso foi muito bacana. Porque era um distante próximo, sabe? Sim. Isso foi bacana, assim. Porque eu sou muito difícil de... Os meus amigos, assim, são cada vez menores, assim, sabe? Cada vez... Você conta numa mão. É, não sei, eu tô cada vez... Quando eu tô ficando velha, tô mais reclusa ainda, sabe? Tá chata, né? Tô velha pra caramba. Mas a verdade é essa, chata. Eu já tô chatão com 26, imagina 45. Por isso que a gente... 45, por isso que a gente se identificou. Mas foi na chatice, eu olhava e falava assim, caralho, eu quero surtar no mesmo nível que ela... Mas eu não posso, por isso. Mas ali dentro tava na mesma... E você botava a maior pilha pra eu surtar, né? Ah, eu? Mas eu queria ter falado umas coisinhas a mais ali. Eu também. Puta, eu, às vezes mas eu olho agora não. Mas agora não rola. E eu olho e falo, mano, por que que eu não... Por que que eu deixei passar? Por que que eu não despiroquei? Falei, vai tomar... cara. Por quê? Por que que eu não quebrei mais coisa? Eu também. Puta, 3 vasos foi muito pouco pra mim. Ah, não. Vamos de novo. Nesse? Não, com a não. Tem que ser o mesmo elenco. Eu quero aquela galera. Assim, você faltou isso aqui, ó. Não? Mas tem que ter Luísa. Não, eu falei. Aquela galera boa. Eu falei tudo pra Luísa. Falei tudo pra Vitória. Me arrependo de algumas coisas. Você não falou o que você falou? Não, eu não falei pra algumas pessoas. Assim. E o que você levou de positivo assim, na fazenda? Quais foram os seus presentes? Assim? Tudo de positivo. Até as brigas, tudo. É aquela hora que você fala aí o Lipe, né? Pra poder chamar ele, vai. O Lipe? De novo. O que você levou de presente da fazenda? Assim? Quais foram as suas coisas que você gostou de... Ah, é um menino com a cabeça muito grande, né? Que eu vejo o cérebro dele pulsando assim, ó. Pensa menos. Amo esse vídeo. Pensa menos. O Lipe, cara, vocês três, assim, foram... Vocês dois, né? Já tá... cabeça, eu e o Lipe. Não, três, assim, que eram nós três, assim. Sim. E eu, em algum momento, eu gostei muito da Stephanie. Sim. Gostei muito dela. Ela é uma menina legal. Ela é. Mas em algum momento... vocês se desencontraram. Mas isso que é muito louco, né? Porque uma semana você ama alguém, na outra semana você desencontra da pessoa e não... Tá mais ali. Não. Tipo, eu lembro que a gente tinha um grupo grande ali no começo, até a metade do jogo, que era eu, você, Lipe, Mariano, Jaque e Thaís. Tipo, era nós seis, pra tudo. E em algum momento vai um pra lá, vai um pra cá, faz isso aqui, se envolve com não sei quem, nananã, e desencontra. É, e... mas tá tudo bem. Mas você mantém contato com quem hoje, de lá? Com você, com o Lipe, volta e meia, que a gente somos vizinhos, né? Sim. A Thaís eu falo, Biel, eu gosto do Biel também. Só. Mas ninguém? Não. Fernandinho, Rodrigão? Ah, o Rodrigão, falei com o Rodrigão, assim, a gente se fala com os meninos também. Fernandinho também. Mas não é uma coisa, assim, eu acho que eu falo mais com vocês, né, vocês dois.
Então, vamos chamar uma terceira pessoa pra cá? Terceira pessoa. Fazer lavando roupa diferente pela terceira primeira vez. Ó, vamos ler o superchat aqui. Terceira pessoa no singular? Terceira, ó. Enquanto a gente posiciona o microfone aqui... Você vai? Hã? Você vai aonde? Mentira. Você quer mijar? Então vai mijar. Não, mas... Vai que depois eu vou ficar. Vai que depois eu vou... E a minha pergunta? Vai ser vai quando? Vai ter, calma. Mas agora, tá, agora o negócio fica bom. Como assim agora que o negócio vai mijar, fica bom? Vai mijar. Não, é eu sou a dama? Hã? Eu sou a dama, então eu vou primeiro. Isso, vai. Olha. Vai. Agora virou bagunça, aquele momento que você já gosta. Virou bagunça! É, meu querido. Ah, eu posso falar uma coisa? Peraí, no microfone. Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa. O quê? Peraí, senta aí. Vai, a gente vai arranjar uma cadeira pra você. Lipe, eu tenho uma coisa pra falar pra você. Uma coisa muito séria. Pera, deixa eu botar o microfone. Peraí, vem cá, pode entrar. Agora, falta, acabou os dois copos aqui, mais copo pra ele também. É, então, agora eu quero gin, porque a cerveja tá fazendo muito no banheiro. É verdade. Então bora. Enquanto ele instala ali, vou rapidão. Ah, então vai. Então eu vou fazer a pergunta sem você estar aqui. Você quer que eu espere? Vamos esperar ele, a gente tá com hora. A gente tá com hora? Tá. Não muito. Tá sim. Foi uma hora de papo chato. Tipo assim, muita coisa. A o meu? Ah, o meu tá mudando um gelinho, né? E aí, Lidiane? E aí? Quanto dente na boca, hein? Adoro, olha só. Há muito dente. Eles estão perguntando alguma coisa pra gente. Adoro. Adoro. É. Já foi? Já. Então eu vou, hein? Eita. Ó, galerinha, vou abrir o superchat aqui daqui a pouco, hein? Cadê? Ai, tô cheio de bagulho maneiro pra gente brincar hoje. Ih, meu Deus. Tem desafio pra vocês dois também que eu tô aprontando. Tem umas pessoas que eu quero ligar. Tem coisas que mandaram no Twitter pra gente fazer. Você anotou tudo isso aí? Ah, mas minha cabeça é do tamanho da tua, mas pensa bem. Porra. Que arrependimento, hein? Aqui o meu? Rolou? É, não era mais pra lá, não? Mas qual... Aqui, ó, tá bom, pô. Rolou, tá os dois ali na mesma? Deixa eu jogar o pé lá. Vê, se quiser mudar, pode, agora é a hora. Vai pra lá um pouquinho mais, gente. Pra cá? Vai. Que isso, estamos com quase 5 mil pessoas aqui assistindo a gente. Agora o negócio vai ficar bagunçado. Agora paramos de assunto sério, vamos falar numa besteira, agora vamos, né? Vamos... Cadê? Vai vir copinha agora mais? Também. Deixa eu ver quem tá aqui no Twitter. Meu Deus, tô até com medo de assistir. Deixa eu abrir meu celular aqui também pra não me esquecer meu das coisas. Deus. Tava com saudade de participar daqui. Tava? Como é que foi pra você terça? Foi bom? Terça passada? Foi. Deu faz umas merda na internet, né? 25 posts na gospe, foi bom. Não tinha ideia, não. Falei com a Gabi depois, ela falou, Lipe do céu. Teve umas posts que dão pra BBB, a gente fez nada demais. Que isso, hein? Essa menina mesmo que acaba com nós. Oh, eu quero mais um. Gabi foi bastante falada na última live também, Gabi, né? Gabi foi bastante falada na última live. Falada. Inclusive, Gabi... Vamos fazer um sponsor da Gabi daqui a pouco, Gabi, né? Gabi é o seguinte. Gabi é a 22ª participante da Fazenda 12, né? Participou bastante. E agora, 22ª? 22ª. Tá. Que merda, tira esse cara daqui. Está marcando um encontro amoroso. Ela tá de resenha. Tá de resenha com o Quarto Louco. Tá só esperando ele voltar de resenha. Tá participante da Fazenda, é verdade. Nada não. Voltou? Tá bom o ângulo dos dois ali? E aí, o que que tá acontecendo aqui? Peraí, eu quero ouvir a sua pergunta pro Lipe. A minha pergunta pro Lipe é o seguinte, Lipe. Porque é o seguinte, gente. Abraço é uma coisa muito importante. Abraço é onde dois corações se encontram. Logo. Tô tensa até com essa pergunta. O Lipe, eu tenho reparado que o Lipe, ele não tem. O Lipe. Você não tem me abraçado direito, Lipe. Ah, desculpa. É porque eu tô te vendo mais que eu vejo minha mãe, né? Tem por que ficar te abraçando toda hora. Não, mas toda vez que eu abraço o Lipe, tem um negócio que ele faz meio assim. Aí eu fico tensa. Desculpa. Porque eu chego é assim, um cara frio, até com sem coração. Eu chego assim, ó. Não, mais que você não é. Ele é mais coração que você. Você tá de sacanagem. É, ele é mais coração que você. Esquece na vida, real mesmo. Não,
Não. Desculpa, vai falar que ele tem mais coração que eu? Ai, cabeçudo, desculpa. O cara mais que eu tenho, né, irmão? Pelo amor de Deus, não vamos entrar nesse assunto aqui. Já diria Cartolouco. Já diria o quê, Cartolouco? Cara, não tem um pingo de responsabilidade afetiva com ninguém. Não, mas ele é um cara mais frio um pouco. Não, mas é porque eu sou assim, como a gente se vê muito, às vezes, por exemplo, eu não cumprimento o selfie quando eu vejo. Não, eu também não, mas quando ele se propõe. Quando você se propõe. Entendi, o problema é comigo. Abraçar, você me abraça, hein? Desculpa, então errei. Eu vou tá, vou é porque o coração, quando uma pessoa abraça outra pessoa, é onde os dois corações se encontram. Tá. Eu sou uma pessoa romântica, embora não... Eu vou melhorar isso, eu vou melhorar. Eu prometo que eu vou melhorar. Não parece. Hoje, cara, eu já tô com várias coisas aqui. O Twitter tá bombando. Eu tô com saudade dessa formação. Que isso? A gente saiu da baia fudido, sem banho, sem nada. Sabe que eu... E estamos aqui, gente, agora. Gente, sabe o que eu me arrependo? Do quê? De não ter ido pra baia com vocês. Por quê? Porque Stephanie foi. Foi vocês dois e Stephanie. É, a gente fez uma não, só. Mas era pro Mariano e pra Roça. Era essa a ideia. Acabou não, mas não certo. Interessa. Eu queria muito hoje, ter ó, ido, gente. Só amor, Mariano. Mas cara, ninguém ia ganhar aqui. Aquele negócio. Por que eu não fui pra Roça? É, né? A gente devia ter ligado não, os caralho falando na baia. Até mas ontem, é impressionante. O bom é que a gente não se encontra sempre, porque os três estão trabalhando demais. Pra quem então, tava na baia, aí. Só se fudendo. Agora é gravando novela, o meu canal do YouTube. Eu tô aí. Trabalhando você igual tá louco. Aí, pô! Eu virei apresentador. Ele me virei apresentador. Bom filho, a casa. Vai, já pode falar aquilo lá? Não. Não, ainda não, não pode. Não fala, mas assim. Tá achando que mas o programa tá pouco, hein? Tá achando que o menino está voando agora. O programa tá pouco. O programa tá pouco. Jato? Hã? Vem a jato? Então, jato acho que ele passou, né? Foi no mês passado. Brincadeira, brincadeira. Mas vem do quê? Foguete não, agora? Brincadeira, galera. Do jato vem o quê? Não. Foguete? É, foguete. É isso que eu queria dizer. Ah, entendi. Foguete. Jato, jato é. Ah, lá. Jato é pré-histórico. Foguete. O cara tá pra cima. Tentando consertar aqui. Que tá difícil. Essa montanha russa minha mãe nossa, mandou um beijo pra vocês dois. Tá aqui assistindo a gente. Ela, inclusive, eu vi a mensagem dela. Que ela falou que fez comida pra gente. Baião de dois. Aqui, domingo... É, a gente tava meio mal domingo, né? Que sábado, né? É domingo. Ela tava também. Não, eu... A gente foi almoçar e perdeu um pouco o controle. Não, eu... Foi um almoço de 12 horinhas, né? Ah, mas foi legal, gente. Foi ótimo. Bacana. Foi ótimo, foi ótimo. Bom. Bacana. Eu, únicas pessoas que eu lembro que eu falei assim, gente, tô indo embora. Ai. Voltamos na adolescência, né? É, foi bom. Por quê? Como assim? Voltamos. Por quê? Assim. Ah, regredimos. É, bebemos de tudo. Com maluquice só. Mas eu quero saber o que é isso aqui que me deram na mão pra entrar, que tem um nome escrito Lipe, Lid e Lucas. Ah, pedi... Ó, seguinte. Quantas pessoas estão vendo aí a gente agora? 5.000. Quantas? 5.000 pessoas? Por que você tem que fazer essa pergunta pra me deixar muito tenso? Trabalha com audiência, né? Não, a gente fica, eu fico muito tenso. Você ficava regalando o olho no final da cena da novela pra chamar... Agora é assim, é número. 5 mil? Faz isso, ué, tira uma peça de roupa. É assim que a gente vai. Posso tirar. Eu já vim meio que preparada, mas eu não vou tirar. Se me preocupar. Não faz essa boca cheia de dente mil, pra mim. 10 mil, 10 mil. Eita! Que isso, gente? Não, que isso? Não, eu tenho uma brincadeira maneira pra gente fazer você aqui. Você tem pra que gente... propor uma? Não, calma. Ah, sua pergunta foi... Calma, da... calma. Não vai, é vir, agora, vai vir. Ah, então quero fazer uma ligação. Quero propor uma brincadeira aqui também. Vambora. É o seguinte, quem tiver sugestão do que fazer, manda no superchat. Ou se tiver assim, aquele dinheiro ali, não quero gastar, não, tô pagando aluguel, tá caro demais, manda no Twitter, que a gente faz também. Certo? Então, ó, tem algumas do superchat aqui que eu vou fazer. Cadê? Mas que é esse, cadê? Arthur mandou... Lid, você foi campeã moral da Fazenda. Assisto reality há décadas e nunca vi alguém tão autêntico e espontâneo como você. Eu obrigado por deixar a gente te conhecer um pouco. Não, isso é muito louco, porque a gente tava almoçando, né? Todo mundo da mesa que não conhecia a Lid falava assim, cara, ela é a mesma coisa, né? E é o que eu mais ouço também. Todo mundo fala que conhece a Lid depois, né? Assim, minha mãe, todo mundo da família. Cara, ela é doidinha igual, né? Fala, é. É a mesma coisa. Gente, mas... Ela vai ser a mais autêntica da Fazenda, disparada. Não, mas pode falar, de todas as pessoas que eu consegui ter contato aqui fora, você é uma das que é aquilo. Tipo, não muda. Você me irrita, eu te bloqueio. Então, me bloqueia, me desbloqueia, me xinga. Depois. Eles conseguem brincar numa mesa de almoço brigar sete vezes. A gente briga algumas vezes. Eu e Camila, a gente contou da última vez. Mas você é exatamente aquilo. Você não se... Não. Porque depois da terceira semana eu falei, cara, se eu não encarar a realidade dos fatos, não vou ficar aqui. Realidade dos fatos? É. Agora é a realidade dos fatos. Que a gente tava na merda. Exatamente. Então, se a gente tá na merda, vamos chafurdar naquela negócio tudo, né? É. E é isso.
E aí é engraçado, né? Porque é sobre isso. É sobre isso. E aí é engraçado que é onde as pessoas mais se identificam, né? Porque... É na autenticidade. É. É onde mais... não vou dizer o fracasso, assim, mas é onde mais você vai como um ser humano, é onde mais as pessoas se identificam. Assim, a minha loucura. Nossa, ela ficava doida nas festas. Gente, quem é que não fica doida isso nas festas? Isso muita gente se identificou com a gente também, que a gente não media nada do que a gente fazia nas festas. A gente tava ali pra isso mesmo. A gente vivia. E a galera se identifica after, muito também, O melhor pós-festa aqui é o nosso. E eu sóbrio, olha que isso. É, em todas as festas é o que eu fiz sóbrio. Ah, realmente... mas foi maravilhoso, não, cara. Foi. Eu vi um videozinho. Esse é o do vídeo assim, ó. Que a gente tá gritando. Do grito coletivo. É maravilhoso aquilo, cara. É muito maravilhoso. Porque eu ponho vaso na cabeça. Gente, não tem como. A gente brinca de jiu-jitsu no meio da sala. Não tem como. Eu saio lá da varanda e falo assim... Porque você fala assim, o Lipe tá louco. Aí eu falo... Aí me dá uma almofadada na cara. Eu falo, o que é isso? Você falou, foi lindo. Você se ama. Então, assim... Que legal, pediram tag de expulsão pra vocês dois por minha culpa. Mentira. Você numa festa, ele na outra. Ixi. Pedindo minha expulsão. E eu, anjo que sou, ileso, vítima. Gente, não tem o que fazer. Não. Ainda bem que... Olha, obrigada, gente. Foi tudo certo, a gente se gosta, né, gente? Eu gosto de vocês. A gente se tolera, né? Não, eu gosto de vocês, cara. Eu gosto de vocês. Não, vocês, vocês foram me o maior irritam. Apresentão da fazenda. Vocês me irritam, mas eu gosto de vocês. É recíproco. Mas por mais que meu abraço seja uma merda... É uma merda, Dito. Ah, é uma merda. Seu abraço é uma merda. Seu abraço em nada. Ai, um abraço é uma merda. Ela preferia abraçar o Juju. Ele abraça assim, ó. Sabe quando você abraça... Eu vim assim, ó. É um abraço de lado, aí né? Aí ele faz assim, ó. Aí quando eu faço assim, ele faz assim, ó. É tipo aquela pessoa que você vai cumprimentar e tem mão de alface, a pessoa só dá a mão assim, ah, tá. Não, aí, essa beleza. Mão de alface eu nem cumprimento, mas o problema é que ele dá um ombrinho aqui assim, ele trava aqui no ombrinho, ó. Aí você fica travado aqui, ó. Nossa. Não, vou rever meu... Olha, hoje de manhã eu falei assim, meu Deus. É que nem quando ela falava, eu ficava na mesa assim. Faz isso não, faz isso não. Isso o tique. Não dá. É, vou melhorar o abraço isso. É ruim, mas tá funcionando aí, né? É que ele tem outros predicados. Não deixa pra lá isso. Quê? Ai. Predicados. Fala alto. Não, ainda tem aqui. Você tá trouxe uma brincadeira pra nós? O que é? Não, é que me pediram pra fazer PPP. O que é PPP? É que a gente fala o nome de uma pessoa e fala, pego, penso ou passo. Fala, galera, esse mais um Hotel Massa Fera! E o outro também é, quem é mais provável, que é mais provável, sugestão é sua. Quem é mais provável, tipo assim, as pessoas vão mandar uma situação assim, quem é mais provável de ter um noivo lá fora e beijar o Matheus Corriere? A gente levanta, Liz... Não, né? Esse nome aí, você foi equivocado. Vou acabar com a sua vida agora. Vamos embora agora. Não, vamos. Não, isso aí não. Quem é mais provável de ficar bêbado e dançar na chaminé? Aí a gente levanta. Quem a gente acha? Mas quem é mais provável? Alguém tem que ter essas perguntas, né? De. A gente vai fazendo durante o jogo. Essa tua. Não, aí vai vindo a galera, assim, é o que vocês mandarem. Né? Aí teve sugestão de ligação também pra algumas pessoas. Ligação? É. Eu tenho uma pessoa pra ligar hoje. Você chupou chupeta? É sério? Sim, por isso que meu dente é torto pra frente. Mas é uma coisa fofa, mas você nunca né? tinha reparado? Eu tinha reparado, mas eu nunca tinha. Aí deixa eu perguntar agora, né? É. Puto que, se junta, é só. Vai, tá vendo na minha cabeça, é, que eu tô sem boneco, meu cabelo tá escroto, que eu chupei. Você sabia o apelido do selfie? Você vai sabia, tomar, né? Ó. Jaca no palito. Ai, é muito bonitinho. Não, parou. Vamos. Uma pessoa que adora jaca. Aqui. Vamos seguir hoje. Deixa eu ver se tá em São Paulo ou tá viajando. Vamos seguir hoje na paz. Na paz. Gospe, ó, hoje tamo zen. Eu posso dizer, eu não sei quem é essa pessoa, mas eu adoro ela. Adora? É gente boa. Gente cara, boa, eu adoro ela. Dia. Gabi é gente boa. Eu adoro ela. Você saiu lá algumas vezes? Não, eu sigo, mas eu não sei quem é a figura, né? Mas eu adoro ela. Quer conhecer? A gente conhece agora. Não tem problema nenhum. Ai, vamos ligar pra gospel? Mas ela é porreta, né? Vamos ligar. Ó, você que tá aí agora, manda esse link no WhatsApp. Dispara aí, grupo de família, grupo de todo mundo. Que agora, vai começar. Agora começou a putaria. Momento gospel do dia. Cadê? Ai, meu Deus. Vamos ver. Inxalá. Calma aí. Você viu se a Thaís te bloqueou mesmo ou era só sem foto?
Gente, vocês não sabem. Eu não falei em nenhum momento que ela tinha bloqueado. Você que falou que ela tava sem foto. É, tava sem foto. Ó, aqui, peraí. Não, Thaís aqui pra mim. Thaís Reis? É isso. Não tá sem foto, não. Ih, bloqueou nós. Você não perde uma, né, Gospinha? Ih, tá sem. Tá sem foto, bloqueou a Lidia. A Lidia, ela quer me conhecer, é isso aí? Isso. Não, eu gosto de você, cara, de graça. Sério? É recíproco, tô totalmente. Ai, tá vendo? Olha, que coisa boa. Então, agora, pra ela te conhecer, eu acho que você podia fazer uma pergunta, tipo assim, pra ela ver quem é você mesmo, né? Olha, vem de mim ou vai dar? Correta, né? É, a gente sabe que sim. Tá. Eu gosto disso. Então, ô Lid, eu tava acompanhando vocês já antes, e você falou sobre a Jordana, né? Porque você não fala nem Jojo, é Jordana. Meu namorado colocou o vídeo aqui pra tocar do lado de Jesus. É, você falou da Jordana. É o seguinte, a minha pergunta é, você já meio que entrou sabendo que ela poderia ganhar realmente a Fazenda, correto? Correto. Tá, agora a minha pergunta é a seguinte, você achou que ela ter ganhado foi justo ou não? Ai. Olha, engraçado que eu gosto de você justamente por conta disso. Entendeu? Você tem umas perguntas, gente, que vai direto ao ponto. Não tem... Menina, você é inteligente, eu quero olhar pra sua figura. Gente, eu quero olhar pra figura dela, porque eu não tenho noção. É uma coisa, assim, emblemática. Porque ela faz umas perguntas que, pelo Perdi amor de antes. Deus... Não, mas a gospe durante muito tempo não mostrou nem o rosto dela, né? A Gabi demorou pra mostrar o rosto da gospe. Ela é enigmática, ela é enigmática. Nossa, eu até suei a axila aqui, cara. Tô com um problema aqui. Peraí, sinceramente, gente, sem polêmica, eu cheguei aqui... Ah, fala com o coração. Acho, assim, do meu coração... Tem pros três? Tem pros três? Ah, Gabi, pelo amor de Deus, hein? Gosto. Eu vou tentar não responder. Responde, quero... Você também, Lucas. Pra mim também? Cuidado com aquilo que você sabe que não pode se perguntar. Lid, responde, não foge. Assim, sincero, eu posso ser sincera de todo o meu coração? Assim, gente, a Jordana é uma pessoa icônica, é uma pessoa... Carismática. Ela tem muitas qualidades, é uma pessoa super inteligente. Mas, assim, sinceramente, ali existiam outras pessoas que poderiam... Realmente. City 3. Eu, você e Lipe. Ah, gostei. Não falei 3 nem de propósito. Não, mas tipo assim, além da gente, quem mais você acha que poderia ter? Cara, eu gosto muito do Mariana, por exemplo. Eu acho que o Mariano é uma vibe legal, assim. Gostei muito do Mariano até um certo momento. O JP. Cara, a Luísa, embora ela seja... Ah, não, peraí. Você falar que o JP mereceu mais lá no jogo, aí eu vou ter que esperar em você. JP... Não. Ih, tava muito parado. Amo o JP, mas falar que ele podia ter ganhado no lugar da Juju, eu vou ter que discordar. Gente, eu preciso perguntar pra ele como foi sair na primeira... Na segunda. Aí tá vendo? Gostava tanto que nem viu quando saiu. Só foi com Deus. Pai. Não, mas assim, respondendo a pergunta... Tá, foi justo ou não? Vai dar um gole? Eu não posso dizer sim que ou não, foi justo ou não. Se foi justo ou não. Você como telespectadora. Porque todo mundo... Como telespectadora... Diz que não. Tá, você acha que tá respondido? Tem algum complemento? Mas assim... Esse momento é todo seu. Eu posso julgar, gente. Eu achei que... Sei lá, acho que faltava mais. Ela respondeu um pouco... Eu respondi? Mais incisiva. Não, o que ela quer dizer aqui? Então eu respondo. Vai. Então eu respondo. Ah. Eu achei, assim, eu tenho raiva de mim, porque algumas coisas eu não comprei a briga, que eu gostaria de ter comprado, que foi falta de educação que ela fez. Assim, sabe? Foram umas coisas que eu não concordo. É a história do quarto louco. Tem algumas coisas que eu não concordo, entendeu? Não concordo mesmo. Tanto é que a gente, né, a gente tá nessa situação aí. Mas, assim, embora isso aconteça, assim, ela tem uma legião de fãs que entende, que, né, que compra a briga dela, e tá tudo bem. Então, assim, eu não desejo nenhum mal à Jordana. Eu acho que, assim,
Quem sou eu para dizer que se ela deveria ganhar ou não? Eu acho que o universo sabe, sei lá, quem sabe, ela sabe, né? Ninguém sabe dos perrengues de cada um e tá tudo bem. Ela ganhou, maravilha. Eu sigo minha vida, ela segue a dela. Não linda, levantou da cadeira para dar parabéns, mas tá tudo certo. Não levantei, não levantei. Pode falar, eu olhei ainda e falei, será que eu fico com ela? Será que eu levanto? O que eu faço? Mentira! Aí eu fui pra abraçar. Mentira. Eu falei, vou abraçar a Stephanie, que o Lipe eu já abracei. Aí, Biel, parabéns, segundo. Nem o Lipe eu levantei, assim, pra abraçar. O Lipe que foi pro meu lado aqui. Que eu fui pra cá. Mas aí, quando mas quarto lugar não merece, todo mundo, gente, levantou... 4% de voto? É, 4% de voto o quê? Quando família, todo mundo levantou, não tinha... Gente, não tinha, eu fui real. Sim. Tipo, não tinha por que ir lá. Sim. Não tinha, porque eu sei que ela me tolerou e eu sei que eu tolerei a pessoa dela. Ó, Gospe, complemente. Ô, Lidy, tem algo que você queria ter dito lá dentro que você não acabou falando e que você tem oportunidade agora para falar? Mentira, pra falar? Eu Gabi, gosto dessa. Você tá demais, hein? Você tá demais! Eu vou dizer que isso! Olha lá, ela quer quebrar você! Você é Gabi é boa, né? Você já pensou em trabalhar com um pouco de fofoca, Gabi? Você já pensou em fazer Instagram de fofoca, Gabi? Ah, meu Deus do céu! Sei lá, vai ser. Essa mulher, cadê a cara dela? Bota ela aqui agora! Que isso? Mulher doida, corajosa, gosto corajosa. Disso. Ela ri na cara do perigo, ela é nós. Ela é nós. O que você falaria? O que você não falou aí? Sinceramente, sem polêmica, gente. Tá. Mas eu só gostaria... Assim, eu gostaria de ter falado algumas coisas pra Jordana de... Eu acho ótimo que ela fala Jordana. Logo. Ela não fala... Sim. Não, é Jordana. Ué, gente, pra mim é? Você não fala Jojo nunca? Ah, Jojo é muito carinhoso. Né? É muito fofinha, né? Como você fala. É, gente, mas tá tudo bem, tá tudo certo. Você gostava do jeito fofinha da Vitória? Não. Fofinha. Não, gente, me irritava aquilo. E eu tava vendo que tava todo mundo fazendo. Inclusive o senhor Lee. Não entra nisso, Deus! Tá. Pelo amor de Deus, daqui a pouco a gente vai sair do porcão. Isso foi motivo de um chifre, você não me vota nesse assunto. Brincadeira. É, não, faz isso não. Pelo amor de Deus, teve briga aqui fora, quase que não estão no porcão. Imagina que loucura. Eu acho assim, por exemplo, o Carriere, que eu falo... Vai dar moral pra figuração mesmo? Não, eu tenho que falar, gente. Vai. Eu tenho que falar. E o seguinte, eu deveria ter ficado inimiga dele. Eu fui muito compreensiva naquele momento. Deveria ter ficado inimiga dele até o final do tempo, porque, pô, caiu tudo por água abaixo, né? O que eu fiz da minha vida? Fazendo... É que, você saiu, como é que eu ia conversar sobre filmes? Isso era o bom dele, era o único assunto que a gente tinha. Ele tem um lado que meu que é muito legal e bacana. Tá, volta pra pergunta da Gospe. Tá. O que faltou falar? Eu tô tentando enrolar, cara, não, porque não, eu não quero ser polêmica. Não, mas não precisa ser polêmica, só ser sincera. Na verdade, eu acho... A Jordana, eu acho que ela precisa realmente fazer a psicologia, como a gente conversou lá. Eu acho que vai ser bem bacana pra ela, assim, pra... estabilizar os chakras dela, né? Que é complicado. Jordana é complicada, gente. Inclusive vocês, eu não vou falar não, tá? Porque vocês lamberam ela o tempo todo. É. Tudo bem, não vou falar não, que ele brigou comigo de mim, né? Que você me defendeu lá e não posso falar nada. E o senhor foi pra roça, o senhor foi pra baia por conta dela. Eu não... Mano, eu acabei de lembrar que eu tô com raiva dela. Cancela, que eu acabei de lembrar que eu tenho a memória fraca. Ô, Gabi, você tem pergunta pro Lipe? Sei lá, algo que faltou de ter sido falado na terça. Sei pô, lá. Falei da minha vida inteira na terça. O que aconteceu agora recentemente? O que aconteceu recentemente? Não! Muitas coisas. Acho que. Não, vai, pode falar, pode vai, falar. Vai. Lógico, você pode tudo. Comenta aí sobre a sua treta com a Ortega, se vocês chegaram a conversar em off, o que que acabou rolando. Então, o que que aconteceu? Quando eu fui chamado pra fazer o clipe, Gabi, eu tava até aqui, foi no dia de lavar a roupa, foram minutos antes de lavar a roupa, o Guga, que é o cantor, me chamou, e eu falei, irmão, pra você com o maior prazer, assim, ele é meu amigo já próximo há um tempo, ele foi no meu aniversário da última vez, cantou presentinho, e foi a primeira música que eu ouvi assim que eu saí da fazenda. Aí ele me chamou e falei, Guga, perfeito, só ver o lance da passagem, que eu tô indo pra gravar, vou fazer um bate-volta e já era. Falou, perfeito, irmão, tô te mandando a passagem pra segunda-feira. No sábado, se eu não me engano, eu tava indo viajar,
eu perguntei, Guga, você sabe quem é que vai contracenar comigo, assim? Ele, cara, ainda não, eu só pedi pra ser você e a menina que vai gravar contigo, eu não sei ainda. Não, não, quem tá vendo é a produtora mesmo, mas eu só pedi pra ser você, que eu acho que super combina com o clipe. Eu falei, sugeri os nomes pra ele, inclusive, sugeri os nomes. É, falei até do nome da Maju, inclusive, falei, se quiser chamar ela, porque ela tava comigo. Aí eu falei, aí ele, pô, quem tá vendo? Loves in the air. Aí eu falei, não, cara, quem tá vendo é a produtora. Eu falei, fechado, irmão, trabalho, trabalho, vambora. Aí na segunda eu cheguei aqui de manhã, meio-dia, sei lá, era meu voo, cheguei umas 2 da tarde, eu falei, Guga, já sabe quem é a menina? Ele falou, Carol. Eu falei, puta, Guga. Mas não falou o sobrenome. Quê? Não, falou que era a Carol Portaluppi, falou. Aí na hora, no mesmo momento, eu liguei pro Gordo e pro Ortega, né, que são meus irmãos, ainda são, independente de tudo, ainda quero conversar com eles. Aí eu liguei e falei, cara, é o seguinte, eles começaram a rir, riram demais, assim, falou, que isso, não é possível, tal, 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 não acredito. Aí, enfim, conversamos, conversa nossa, assim, um brincando com o outro, sacaneando o outro, desligamos. Aí do nada, o Ortega realmente ele ficou muito chateado, muito mesmo. Aí começou a falar uma opção de coisa, eu falei, Ortega, eu vou tentar resolver isso aqui. Liguei pro Guga, falei, pô, Guga, não gostaria. Assim, é uma situação muito complicada, eu entendo, até porque foram eles que me contaram tudo que aconteceu recentemente. E se puder trocar, assim, sem problema nenhum. Pra mim, é uma coisa muito profissional, não confundo as coisas, assim, não confundo nada, mas incomodaria ele. Aí o Guga falou que não tinha como, que estava muito em cima da hora. Eu falei, cara, vambora, vou fazer, vou conversar com o Ortega. E eu acho que ele tem que entender, é trabalho, é gravação de um clipe, tanto para mim quanto para ela, é trabalho. Aí liguei para ele de novo, falei, cara, aí foi na terça, isso tudo rolou durante o dia. Aí na terça eu liguei pro Ortega e falei, cara, tô indo, vou gravar. Espero que você entenda que é uma coisa super profissional, como foi profissional também, não rolou nada assim, nada. O que teve no clipe foi totalmente profissional das duas partes. E aí ele ficou puto, aí falou aqueles negócios lá no Instagram. Ainda não conversei com ele. Eu vou querer conversar com ele aí o mais breve possível. Quando tudo acalmar, esperei ele acalmar um pouco. Eu também entendo um pouco da raiva dele, mas eu queria que ele entendesse um pouco do lado profissional. Mas é isso, a gente vai conversar. A gente, pô, o Gordo Ortega, que é o irmão dele, e o Pedro são meus irmãozãos, assim... Mesmo. E a gente tá junto em todas. Mas espero que eles entendam aí quando a gente poder conversar mais calmo. Mas foi isso. Expliquei bem, né? Eu não me pronunciei até agora pra falar disso também, porque eu não achei necessidade, porque... O quê? Não, ele explicou bem. É porque eu não quis falar nada até agora. Acabou até porque... de garantir uma fileira de post. Ai, vamos subir de novo. Pelo amor de Deus. Não, mas sabe o que eu ia te perguntar, Gabi? Você que é uma pessoa muito bem relacionada, que faz vários trabalhos com marcas, assim. Não, relacionada, você tem, um contato legal de lente de contato, de dente, assim, pra indicar pro Lipe? Ai, que é babaca. Tô brincando. Como assim? Babaca. Não, é porque ele... já tem a boca cheia de dente. Mas pode ser que seja quebrado por alguém. Viu, Ortega, na rua? Tem! Não sei. Não, para de polêmica. Só pedi uma indicação. Esse assunto é sério. Tem dica de lente de contato? Esse assunto é sério. Para com isso. Gabi, não dá ibope pra esse cabeçudo. Não dá. Eu não, agora é a hora da minha pergunta. Ah. Mas só pra finalizar esse assunto, eu amo os dois aqui, eles vão se entender e já... Eu acho que foi assim, no momento da raiva ali, eu até entendo, mas... Ele tem a razão dele também. Ele tem a razão dele, eu falei, cara, falava comigo no WhatsApp, sei lá, não precisava expor isso tudo pela nossa amizade, que é mais de 10 anos, mas se Deus quiser vai dar tudo certo e tá tudo bem. Eu torço pra que dê tudo certo. Se você tiver uma pergunta pra mim, talvez minha bateria esteja em 1%. Mas me liga, o meu tá cheio. Não, filho da puta. Lídio, manda seu número também, qualquer coisa. Não, dá pra ouvir. Depende do que você falar aqui, botão, vai. Tá. É o seguinte, eu queria saber se você tá preparado. Quem? Pra quê, meu Deus? Você? Lucas. É o Lucas. Quero saber se você tá preparado. Preparado para o quê, exatamente? Pra me entrevistar amanhã. 8 horas da noite, eu tô aí. Gente do céu. Ao vivão e vivendo? Então amanhã, Lid, você que não conhece essa pessoa, gospe do dia estará aqui amanhã às 8 horas da noite, ao vivo. Ao vivaço, falando tudo que todo mundo quer saber. Caralho, essa eu não posso perder nem. Você sabe que a partir de agora seu celular vai bombar de tipo assim, pelo amor de Deus, não? Não, eu já recebo todo dia, né? Gossipia, eu quero você sem filtro, falando as inéditas tudo. Gente, pelo amor de Deus. Tá bom, pode deixar. É, vou sobre isso. Mas A Lid. Não, eu adoro. Eu gosto de você. Eu não conheço.
né? Na figura. Mas eu gosto da sua fala, da sua energia, de tudo que você emana. Eu gosto. Ai, meu Deus. É sério. É um negócio doido. E olha que ela não gosta de ninguém, hein? Eu não gosto mesmo. É um negócio complicado. Pelo amor de Deus. Já quem apareceu aqui. Quero conhecer você. A gente vê se eles voltam aqui. Ah, ela não vai ter aqui amanhã. Também. Você não conhece o Lipe pessoalmente? Aqui. Amanhã eu vou estar aqui. Tá perdendo nada também. Não sabe dar abraço? Tem... A boca dele cheia de dente é muito legal. Ô, Lipe, sem abraço, tá? Sem abraço. Ele não tem. Tem abraço. Não, por favor. Mas, Gabizinha, amanhã às 8, então estaremos de pé aqui, hein? Às 8 da noite. Ah, então amanhã eu vou vir também pra tomar uma. Eu também vou vir. Eu vou vir todos. Então aqui, vamos. Ó. Vou fazer a mesa redonda amanhã. Todo mundo participa amanhã e a gente vai comentar as maiores fofocas que acontecerem na semana. Ó, gosto, hein? Joaquim é pesado. Gosto. Eu aqui, vocês vão ter que ser sem filtro igual a mim. Não, sim, mas quando você viu a gente com filtro? É, Gabi. Cancelado pra não ter filtro. A gente me conhece lá, já era sem filtro. Não, tô todo mundo com filtro. Então, fechou. Então, amanhã às 8? Às 8. Fechou, amanhã... Já tá marcado. Gente, é sério isso? Eu tô vibrado! Ai, meu Deus do céu! É nóis, bebê. Tamo junto, então. Amanhã estamos aqui ao vivão. Tamo gente, essa figura... Amanhã, gente. Beijo, até amanhã. Boa noite. Valeu. Tchau. Toma uma cachaça, um vinho. Pede uma massa. Gente, é sério. Eu gosto dessa pessoa que eu não sei quem é. Como é que é isso? Tá olhando o celular aqui por quê? Não, tô vendo o Twitter aqui. Pra ver o que tô pedindo, inclusive. É, como é que tamo? E aí? Eu não sei, vai. Gente. Então, tão pedindo aqui pra ligar. Pra quem? Não avisa, começou só liga. O negócio do... Você sabe pra quem? Nossa, a sua caneca é maior, né? É, foi a mesma da última vez. Tomei umas 10 dessa aqui, parece um balde. Liga sem mostrar pra quem é. Tá. Eu vi o Dionísio. Dionísio é meu fundo. Ih, printaram a gente se abraçando, uma coisa fofa, tá vendo? Eu te abraço. Não, você que não tá não me dando valor. Não, mas a gente bebe. Deixa eu ver aqui. Mas o braço do coração mesmo não tem, né? Olha. Tô ligando aqui. Vai ligar pra quem? Meu Deus, que medo. Calma aí. É vídeo ou é só áudio? É vídeo. Gente, vai ter esse negócio de ligar, né? Vamos lá, vamos ligar para quem? Estamos aqui gravando. Nesse momento você está ao vivo com a gente. Põe ele perto do microfone. Aqui. Oi, oi. Ai, peraí. Estamos aqui uma cachaça. Tô tomando água com gelo. Pô, segunda-feira, Jojo, dia de tomar uma, hein? Mas ela tá super estilosa, ela saiu, não é possível. Tá em casa, assim? Tô em casa, tava gravando publi. Tá... Não cansa de ganhar dinheiro, né, Jordana? Querida. É, só enxame. Um milhão e meio não foi suficiente. Já fez do milhão e meio os 3 milhões, hein? Um milhão e meio não, é um milhão pra ela. O quê? Esquece, né? Tá gigante, né, Jordana? Jordana, eu te liguei para o seguinte. Ih, caramba. Porque você e essa aqui que estão do meu lado, vocês não saíram muito bem. Eu queria agora, aqui ao vivo, que vocês fiquem de boa. Não, amor. Então, mas vocês conversaram desde que vocês saíram da fazenda? Foi Lídia, eu não tenho guerra. Então, vocês conversaram. Quem me xingou foi a mãe dela aqui fora. Ixi, peraí. Peraí, eu não sabia disso. Peraí, gente, nem eu tô sabendo disso. Eu não sabia disso também, não. A mãe te xingou? Como é que é isso? Me xingou, me chamou de cão. Quase que eu botei um processo nela. Não, Ih, agora virou Jojo. Jojo. Agora virou. Não, mas eu liguei. Não, peraí. Cão, não... Né? Mas... Ó, deixa eu te falar. Peraí, foca aqui. Lídia, a minha mãe é santa. Hã? Eu falei, não que eu não seja o cão. Mas você também não é santa, não, claro que não, de forma nenhuma. Só que eu entendo que a minha mãe é um processo complicado, que eu não posso responder pela minha mãe. Eu posso responder por mim nesse momento, tá? Minha mãe é outra coisa ali, que é outra coisa. Mas a minha mãe também é uma coisa esquisita ali. Mas é o seguinte, nós saímos, e assim, eu acho que você foi super verdadeira comigo. Eu acho que eu também fui super verdadeira com você. Quando a gente brigou, eu fui sério. É, quando a gente ficou próximas, a gente também foi sério. Teve algumas situações ali que a gente, acho que a gente se... Gostaria de ter falado mais, né, uma pra outra, eu acho isso.
mas tá tudo bem, assim. Essa ligação foi porque eu quero tomar uma cerveja com vocês duas e eu preciso que vocês fiquem tudo em paz. A fazenda acabou, tá tudo bem e já era. Não tenho guerra com ninguém, filho. Não tenho problema nenhum com a Lid. Então é isso. Quem bloqueou no Instagram foi ela, eu não bloqueei ninguém. Tu bloqueou ela, Lid. Quem bloqueou? Ô, eu não Lid. Sei, menina, deixa eu te falar. Eu gosto de pessoas mexendo no meu Instagram, eu não sei. Então vocês vão se desbloquear assim que acabar. Vão se desbloquear e vão trocar direct. Deixa eu falar. O momento que eu brigava com você, que a gente tinha alguma desavença, eu era cancelada. Peraí, toca aqui. Eu era cancelada. Então eu não sei. Eu tive muito ataque. Entendeu? De repente, a minha equipe pode ter te bloqueado. Eu não sei. Mas não foi você, então? Não, eu não fui. Então é isso. Entendeu? O cabeçudo quer falar com você. Caramba, cara. Jordana Todd, tudo bem? Ótimo, coração. E aí? Eu te mandei um convite pra vir aqui. Quando você quiser, estiver em São Paulo, disponível. Tu mandou mensagem pra mim e não vi, vou ver. No WhatsApp, você falou vamos, só tem que ver data que eu tô corrida. Eu sou um cu, meu amor, com o Zap, eu sou péssima. Lid, não tenho nada contra você. Aí. Qualquer dia de esbarra em São Paulo pra tomar um chope. Isso. Não, eu tô. Ela é no Rio! Ela tá Rio, São Paulo. Aí, ó, tá mais perto. Mas a gente quer. Porque, por incrível que pareça, uma das pessoas. Eu vou morar em São Paulo um mês. Hã? Oi? Quando? Quando? Quando você vem? Quando você vem? Vou mês que vem. Boa, gente. Porque, por incrível que pareça, Jordana e Lid são as que mais são parecidas dentro da casa. Sim. É por isso que a gente não podia brigar. Um assessor chato aqui. Ô, Jojo, seguinte, além do convite aqui que eu vou fazer de novo, ao vivo pra você. O assessor tava me ligando? Tava te ligando, já desliguei na cara dele. Isso, gente. Eu queria que você agora, deixasse, se você tiver alguma pergunta pra Lid, que hoje a gente começou entrevistando ela aqui. Tem alguma pergunta que você gostaria de fazer? Lid, já começou a fazer terapia? Não começou. Já começou a fazer a faculdade de psicologia? Que isso? Garoto! Eu tava falando aqui pra ele que você tem que fazer mesmo, que vai ser muito rico pra você. Aí você se forma, ela consulta com você, ó, que legal. Eu não sei se você desiste da profissão ou se ela desiste da terapia. Porque vai não. Meu Deus do céu. O pior que essa pessoa, ela tem os negócios dela, mas é uma pessoa legal. Eu cara. Sei, vocês se davam bem. E do Sim. nada. Vocês se amavam e se odiavam na mesma proporção dentro do programa. Não, é porque ela é louca, eu também sou doida. E aí ficava uma situação Imagina, meio maluca. Vocês são tranquilinhas. É, tranquilaça, entendeu? Em algum momento a gente se deu bem, mas... Pô, em algum momento a gente se deu bem, em algum momento... É jogo, cara. Mas o que ficou lá, gente. É isso, tem que saber separar. Pelo amor de Deus. Eu, inclusive, vou ligar agora, sabe pra quem, Jojo? Pra quem? Luísa Biel. Não, meu Deus do céu. Vamos ligar pra Luísa Biel agora. Peraí, seguinte, deixa eu só encerrar aqui com ela. Ai, gente. Tu tem Jojo? Eu tenho. Ó. Eu tava brincando. Oi. Em São Paulo, aí o dia que eu tiver vejo o dia que eu tiver folga, eu faço com você. Demorou, me chama e vamos marcar, vamos fazer aqui ao vivão. Ó. E outra coisa, após o meu cachê de ir ao seu programa, é cachaça e churrasco, por favor. Obrigado. Aqui ó, ginzinho, cervejinha. É, churrasco não tá churrasco tendo, a gente. Não, mas lá em casa tem, mudei agora, tô na coberturinha, a gente tá melhorando. Você me mandou embora da fazenda, mas eu fiz público, caralho. Respeita nós. Ai, você acabou de me lembrar. Jordana, você mandou o amor da minha vida lá dentro embora, cara. Como é que eu ia fazer? Eu tinha que brigar com você, cara. Não tinha jeito. Tinha que honrar minhas calças. Que isso? Já foi. Como você honraria também. Tá tudo certo. Já foi. Ó, tamo junto, viu? Obrigado por participar aí. Me responde. Se tiver aqui, vamos armar essa cervejinha. Nós, todo mundo junto. E é nóis, tá? Beijo. Vamos marcar no Marianinho. Beijo. Mariano? Na casa do Mariano. Peraí, tem que me reconciliar com o Mariano também. Eu vou ligar pra ele. Eu briguei com a casa inteira. Beijo, Jojo. Tamo junto, hein? Porra. Beijo, meu amor. Já entreguei o palavrão, né? Ah, mas isso é que a gente é isso aí. Que qual foi isso? O que me ligou, cara? Subiu aí, povo tá... Não, gente, pelo amor de Deus. A assessoria me ligou? Ah, se desliguei, né, cara?
Não dá, não é hora. Meu Deus do céu, gente. É hora, Jesus. Olha, bom, aqui... tretas resolvidas, será? Eu não tenho nenhum problema com ela, gente. Eu não tenho nenhum problema com ela. Posso ligar pra uma pessoa? Vou ligar pra uma pessoa. Se você ligar agora... Pra quem vai topar a câmera? Se você ligar agora... Pra quem? Vai rolar uma baixaria aqui. Não, vou ligar pra uma pessoa aqui, peraí. Não, Self, o que é, Self? Calma, uma pessoa... Tranquilo. Ah, é? Ligação por ligação? Não, não. Então vambora. Eu não tô jogando de tá. Coisa aqui. Se quiser super trunfo, a gente brinca. Não vai atender. Quem tá ligando? Não, é uma pessoa que vocês gostam, eu acho. Mariano? Não, Mariano de novo. Acho que não gosta tanto de você, não tá te ligando. Acho que não. Tá atendendo. Quê? Bom, não vai atender. Quem é? Meu Deus, gospel do dia mencionou você e o Sobe. Meu Deus do céu. E Sobe, achei. Vamos acompanhar aqui agora qual foi a menção do gospel. Terça-feira. Esse negócio aqui a gente tem que estar tá tirando daqui, né? Porque isso aqui. Não é que é isso aqui, daqui a pouco você vai cair na sua cabeça, cara. Tá acontecendo. Ah, não, ela mencionou que amanhã temos lavando a roupa com ela. Ufa! Deixa eu ver. Aí, é, você conhece? Olha! Gosto! É, gosto bastante. Acredito que você atende esse. É, legal. Bacana. Tá ligando pra quem? E... Pro Rodrigão. Pra ser polêmico. Posso ir? Brincadeira, mentira. Não, vai, a gente vai falando. Daqui a pouco eu vou também. Vai. Aqui depois de uma hora de live pode tudo. É, aqui já estamos... Quantas pessoas estão vendo nós aí? 6 mil. 6 mil? Pra quem você ligou? Hã? Aí já não é da sua conta. Na hora que atender, você vai ver. Eu ia te dar uma sugestão boa. Quem? Não vou falar. Não, fala. Não, na hora que eu quiser te falar, eu te falo, você vai saber. Se fosse esconder, né? Tem essas câmeras aqui. Quem? Do WhatsApp. Quem que você... Oh, meu Deus. Ah, é. Quem mais a gente pode fazer? Vamos fazer uma. Não, merda. Manda a sugestão aqui agora. Quero ver quem que você... Ai, ai, esse programa maneiro, né? Que déjà vu, hein? Gente, é o seguinte. Thaís, ó. Vamos lá que já bateu o álcool. Thaís, vocês vão na foto dela, na DM, sei lá o quê, e fala assim, responde o convite do Lavar a Roupa, dá um alô, desbloqueia. E aí ela vai sair aqui com o maior carinho do mundo. Ela, Biel, quem quiser tá aqui, pode estar aqui. Já convidei, o convite tá feito, não olhou até hoje, mas se quiser, estamos aqui. E para de mandar essa mensagem aí, porque aí já o convite já tá feito. É, isso mesmo que eu tô chamando. Ah. Mas... Porra. Vou ligar normal pra ver. Ó, vocês, fãs da Thaís, estão aí assistindo? Manda aí pra ela, pra ligar, que a gente liga pra ela aqui agora. Tá bom. Posso fazer uma pergunta agora? Pode, Lidiane. Ah, eu quero saber uma coisa. Tá ligando pra quem? Não, enquanto você faz a pergunta, não, aí você mesmo. Vai interromper o meu assunto. Não, não vou. Então liga. Eu espero. Mas não vai eu atender, eu sou paciente. Eu você vai esquecer a pergunta. Eu vou não desligar. Vou jamais. A hora que ela atender, eu vou desligar na cara faz dela. Quatro só anos. Gente fazer a pergunta. Quatro anos que eu quero fazer essa pergunta. Quatro anos. Quatro anos. Ah, perdeu. Chance. É isso. Qual a sua pergunta? Ah, você tinha uma pra mim, né? É essa? É essa puta pergunta. Puta que pariu. Então, é assim... Isso é... vai ficar bom. Vamos virar um copinho? Só pra gente. Vamos. Tem mais aí? Vamos virar. Vamos virar. Foda-se. Foda-se. Ó, 30 mil tô tirando a roupa, hein? Cervejinha. É o quê? Não, o outro. Eu tô tomando chá de hortelã. Uhum, também. Chá de hortelã e esse aqui é a cervejinha. Virou? É o quê? É o chá de hortelã? Nossa, Gabi, quer me fuder, né? Nossa! Peraí, eu tô tampando só a luz. A novela tem um grande problema aí. Olha um pouquinho mais de tônica aqui, pelo amor de Deus. Isso. Você quer me ver embriagada? Tá bom, tá ótimo. Posso perguntar? Uhum, pode. Peraí, calma. Vou organizar a casa aqui. É, organiza. Aí vem o copo. Enquanto não vem, pode fazer a pergunta. Posso fazer a pergunta. Você sabe que quando eu saí da fazenda, eu tinha uma grande expectativa com você. Eu? É. Oh, meu porque Deus. Porque você é uma pessoa, assim, é muito interessante a sua figura. Fala mais perto aqui.
Ai, desculpa. Não, mas ele vai até você aí, pode... pode ah, pode não, puxar. É... Calma, vai só até aqui mesmo. É, tem que ir mesmo. Tem, é. Não, não é assim é, também. É, não, é continua, só... continua que eu tava gostando dessa linha de pensamento. Não, é porque quando eu saí da fazenda, eu queria muito saber algumas coisas sobre você, porque lá você era uma pessoa que eu era... Eu supostamente era a única pessoa que não achava você frio, porque você... Cara, você me defendeu de maneiras homéricas, sim, assim. Única pessoa que comprou o caramba. Começo ao fim. O caramba finho, né? Briguei com o meu maior parceiro de jogo por culpa sua, inclusive. Exatamente. E eu não te levei pra prova lá porque você também vacilou. O almoço. É. Você tá com a minha crise de ansiedade. Eu quase me fudi, Lid. Tá, mas tá, era só pra você dar um tutupico aqui. Sim, uma... sim, tudo bem. É, mas assim... Peraí, agora a bebida, bebida, é, bebida. É, não, o meu tinha um dedinho, ah, Gabi. Mas o meu copo é um balde, né? Aí, tô mandando aqui, liga pro Mion. Calma também que a gente não gasta contato assim, não. Mion, se tiver assistindo, amo, Mion. Gente, quiser, eu amo, a gente Mion. Liga, mas eu mesmo enchi o saco e falo... Gente, eu amo o Mion de graça. Um Mion aqui. No telescópio, é que é difícil de ele não falou que queria tomar uma com a gente? Então, aí, ó, dia... Vou, por favor, não, eu, não, tá gente, eu queria Mion. Não, não, fala, manda mensagem pro Mion e fala assim, Mion, liga pro... Você... Vai na última foto do Mion e fala assim, liga pro selfie agora. Tá os três. É, ele, não, falou ele tem o contato dos três. Ele liga pro contato, contato, liga pra quem ele quiser. Isso. Avisa, vai lá na a última foto DM, sei lá. A gente não pode fazer futuramente. Eu quero... Eu, gente, eu não conheço o Mion. Eu conheci tenho, agora. Eu conheci, a gente vai aqui, ó. De falar Mion. Quando ele falava Lid, Lid, Lipe, Lucas, eu falava assim... Somos queridos, cara. Somos queridos. Voltando pra foco. Você vai me fuder, não, né? Não. Tá. Eu não, eu só que. Eu só. Não. Eu só queria saber, assim. Algumas coisas. Pergunta. Ah, pergunta, Lidia. Eu queria saber, assim, sobre a relação com o seu pai, que é uma incógnita, ai, assim. Que susto. Que nossa. Que... Boa pergunta. Eu queria saber, assim. Porque eu conheço um pouco da sua mãe, conheço a vovó, que é a coisa mais linda do mundo, que toda vez que eu vejo... Tá vacinada, inclusive. Ai. Tomou a segunda dose agora. É coisa linda, maravilhosa, sei da Larica, mas eu não sei do seu pai e eu conheço seu irmão... Ah, mas você não sabe, porque não precisa saber. Então, mas eu... Qual que era a próxima pergunta? Não, vamos. Sentimental, cara, agora. Qual era a próxima pergunta? Lucas, você é sentimental. Fala Lucas, a próxima pergunta. Lucas, pelo amor de Deus, eu expus a minha vida. Sobre, você perguntou sobre a próxima pergunta. Eu acho que vale. Cara, eu sempre quis saber você isso. Quer falar mesmo, assim? Ah, tô de boa. Não tem necessidade? Não tem. Eu vou me vingar de você. É? Então vai, a próxima. Você tinha várias. Olha, ele não vai falar mesmo. Vai. Eu tô indo embora. Volta aqui. Tchau. Vai falar ou não vai falar? Não, próxima pergunta, quero saber. Tá bom, eu te respeito, eu gosto de você do mesmo jeito. Porque mudou muita coisa. É, cabeçudo, eu vou te respeitar e não vou te... Qual a próxima pergunta pro selfie? Não vai me perguntar? É você que tá perguntando, porra. Não, eu, não você responder. Não respondeu. Vai, pergunta, próxima. Você não me respondeu? Não vai, né? Não. Mano, que... É que vai ter um dia aqui, talvez 24 de julho, que é meu aniversário, que vai ter um lavando a roupa comigo. Pode ser que eu guarde isso pra lá. Então, por enquanto, outra pergunta, vai. Ai, isso me deixa mais interessada. É. A gente trabalha com... É, como é que é isso? Um lavando a roupa comigo. É, tem muitas coisas... Sabe quem vai me entrevistar? Tem muitas coisas que você não sabe sobre a minha pessoa. Tem? Tem muitas. O que mais que falta? Oh, eu tô só jogando. Uhum. Sabe uma coisa que eu queria te perguntar, que esqueci da entrevista? Você entrou noiva lá, e aí você meteu-lhe um beijo no dia da festa, assim, como é que foi? Você tinha essa preocupação com seu noivo, como é que foi sair? É, a preocupação do noivo, eu sou uma pessoa livre como você, tá? Mas é o seguinte... Mas pega todo mundo também? Sem gênero, sem nada, não, só... Rapaz, eu dei beijo até no Priscilo. Priscilo, na galinha. É tudo certo. Mas você entrou noiva. Não é que eu entrei noiva. Olha que. Olha. Não, tô só te perguntando. Não quiser falar, fica tranquilo. Eu não vou. Você vai falar do seu pai? Você vai falar sobre o seu pai? Não, você não quer falar, tudo bem. Você vai falar sobre o seu pai? Não quer falar. Então tá bom. Então, eu não tenho que falar. Então eu também não vou dizer. Eu não falo muito assim com você. Eu também mas não. Só isso. Do noivo? O chifrudo? Pai? Não, tô brincando. Ah, mas o chifrudo é cada um entende da fazenda, né? Ah,
O quê? De chifre a galera da fazenda entende. Vambora. De chifre? A gente tem que rir da desgraça, gente, irmão. Eu aprendi na minha vida que a gente tem que rir da desgraça. Não tem mais o que fazer. Claro. Já tá feito, já tá tudo bem. Vamos rir dessa situação. Qual a próxima? Cadê o joguinho que você falou? Então, o joguinho é o pega, pensa, passa ou... Não. Quem é mais provável? Quem é mais provável, né? Acho que é mais primeiro. Ah, tem dois, então? Tem muitos. Gente, meu cão tá hibernando. O pega, pensa e passa, acho que vai dar muita merda. Vamos no que vai dar menos merda. Ah, eu adoro merda. Vê se tá ali de Lipe e Lucas aí. Isso é três? Mas quem, ó, quem tiver sugestão desses... Já até visualizo. Não sei, vambora. Vambora. Quem é mais... Cadê? Peraí. Ah, eu tenho. Ó, mandem no chat e eu vou ter aqui no... Eu fiz um tweet aqui também. Peraí que a Bárbara tweetou um monte. Cadê? Que isso, gente? É lá embaixo. Peraí, tweetei. Ai, nunca ia prestar nós três, né? Nunca, era óbvio que não. Deus sabe o que faz, né? Ainda bem que me eliminou logo, aí mandou você pra lá. Ah, que embora. Peraí, cadê o tweet? Aqui. BBB? Ué, só depende de vocês. Manda o link aí pra todo mundo. Cadê? Se chegar em tentar... Gente! A gente tem quanto ao vivo, Gabi? É Lucas Lipe mesmo. Tem quanto? 6 mil? 7 mil pessoas? Senhor Jesus. Se chegar a 10, vai ter um beijo técnico aqui no meio. Vambora. Você e Lipe? Não, o monte de dente com a atriz. Olha lá. Não, me abraça direito, não negativo, quero. Negativo, negativo. Eu vou propor um beijo técnico pra gente entender a diferença de beijo técnico e beijo normal aqui. O beijo técnico é o quê? Não bota a língua? Um beijo técnico seu no Lucas, como é que seria? Não, como que é um beijo técnico? Pera, um beijo técnico... Não, vamos brincar primeiro, a gente vai fazer essa brincadeira daqui a pouco. Não, mas só pra entender a diferença. Um beijo técnico? É um beijo técnico, é um beijo técnico. Mas o que muda o técnico do normal? É um beijo louco, vamos dizer assim. Vulgarmente dizendo. Não tem a língua. É. Fica só... aquela coisa assim. Entendeu? Ah, é mais cênico do que... É. Botar a cabeça na frente e tal. Bater a cabeça na parede, um negócio assim. Hã? Bater a cabeça na parede, coisa assim. Então, eu tô propondo aqui, se o Twitter me apoiar... Vamos ver se o Twitter vai me apoiar. Um beijo técnico aqui. Eu hoje eu sou apenas um coadjuvante. Não, eu sou apenas coadjuvante. Aparecer aqui nessa live, que não é nem minha. Eu tava aqui, eu tava sem fazer nada. Hoje falei, Lucas, vou dar um pulinho lá. Aí, então, vamos ver se a galera do Twitter aqui apoia esse beijo técnico aqui pra gente entender beijo um pouco. Beijo técnico? A gente vai dar um beijo técnico aonde? Você e Lucas, não tem nada. Oi? 10 mil é a meta. 10 mil. Se chegar em 10 mil pessoas, vai rolar um beijo técnico aqui. Pra Lidy. Como uma atriz poder explicar como é esse beijo técnico? Eu tô falando sério, mas é profissional. Tá? Ó, quem é mais provável. Sabe brincar de quem é mais provável? Não, mas tá fechado então 10 mil? 10 mil. Beijo técnico. 10 mil, eu sou aprendiz, né? Não sou ator. Vambora. Quem é mais provável? Não, mas é aprendiz, talvez possa botar língua sem querer. Não, mas aí é o profissionalismo, né? É, professor ainda. É, sou professor. Mas se vazar a língua sendo amador. Acabou, uma linguinha também. Sabe qual funciona? Posso mijar antes? Hã? Porra, eu tava pensando nisso agora. Vai. Ué! Deixa eu me ver. Porra, é foda que a gente vai fazer uma live de uma hora, faz quatro. Não, mas quanto tempo a gente tá? Cara, eu falei pra. Oh, gente, eu falei que eu ia fazer já? 30 minutos! Cala a boca, vai mijar, porra. Pega. Vai mijar, desgraça. Pega em pé, não, só pra saber que eu já tô testando o cara. Quanto? Ah, tá bom, não, tô tranquilo, tá tranquilo. Vocês estão de sacanagem. O quê? Gente, eu falei que eu ia chegar aqui, eu ia fazer Manda no WhatsApp a sugestão de quem é mais provável. O que é mais provável? É assim, a pessoa vai falar, quem é mais provável de... Cara, você me irrita, sabia? O quê? Você me irrita muito. Por quê? Sabe por quê? É. Olha, Lucas. Olha! Já tô cancelado mesmo. Não, você me irrita, mas eu gosto de você. Por que eu te irrito? Ah, você me irrita, o Lipe me irrita, eu me irrito. Ah, vocês me irritam também. Não, vocês são chatos pra caralho. Você é chato. E você é o quê? Eu sou chata. Então, porra. É, Lipe, Lucas. Gente, que eu não sei que então, o universo fez essa conjunção. Então, o que juntou? Nós. Essa conjunção... livreto. Falou, a gente vai mandar vocês lá. Você quer me dar? Já? Que isso? É, a mangueira é curta. Você já... não é o que dizem por aí. Que isso, gente? Vai me expor assim.
Não, eu falei uma coisa boa, né? Ah, é, não. Eu gostaria de ouvir isso sempre. Mas vem cá, vocês já começaram a brincadeira? Não sabia? É, não sei. Eu tava discutindo com ele, inclusive. Mas vamos fazer esse beijo técnico acontecer. Como é que é isso? Ah, para que você Você tá me lascando, né? Não. Acho que ninguém. Como é que faz isso? Beijo técnico? Eu não sei. Não. Aí você explica aqui pra gente na frente do mundo. Não, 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 não. Sério. Para, não faz isso comigo. Não, vamos beijinho, tá? Pera, eu tô. Pera. 5 segundos é bom? O beijo, assim, normalmente, né? Gravando, não, depende, depende do enredo da história, né? Vai ter beijo técnico, 10 mil pessoas. Ué, mas olha, como é que faz? Que isso? Ela, o que é isso? Ela lavou não sei o quê? E joga. Figurino da Record, foda-se. Não, é meu mesmo. É seu mesmo? É mesmo. E... É. Vamos aí. É isso. Vai aonde? Achei que você ia... Gente, olha que legal. Estamos pela primeira vez ao vivo, os três. E não era o Play Plus, porra. Não vai pro bezerro. Vai pro bezerro. E a gente fala o que a gente quiser. E a gente não tem amanhã. E a Record não tira do ar quando tem que tirar. Vambora. Eu sou... Mas eu não sou, sou da MTV, vambora. Não tem censura. Ó, a Lidy não falou nada, só eu tô falando. Só não, eu tô falando. Eu não tô falando nada. A Lidy não concorda com o que eu falei, inclusive. Vambora, quem é mais provável? Não é porque não mostrava tudo que como a gente... Como é que é essa brincadeira aí? É assim, eu vou ler uma situação aqui e aí é... Quem é mais provável tal coisa? Você escolhe um dos três, entendeu? Tá. E mostra aqui, aqui pega... Do... Não, não, lê pra você e guarda. Porra, achei... tá sacanagem? Que... Achei grosseiro, achei grosseiro. Ok, vambora. Quem é mais provável de brigar em uma festa ou evento por um amigo? Sim. Não. Sabe por que eu não botei você? Ah. Porque você em festa ou evento, você esquece quem você é. Tanto como é que você brigaria com alguém? Já briguei por você em evento, seu ingrato do caralho. Ele vai brigar sempre. Já briguei por você em evento. Perdão, deixa eu mudar. Esqueci. Peraí, gente, eu tô muda. Mesmo doidão, muda é, que tá. Quero... Mesmo louco, eu lembro de tá, que tá, eu sou. Tá. É porque a nome. Maioria das vezes eu tenho que tomar conta. É. Sei. Mostra isso aí. Ué, já postei. Mostra de novo. É, tá todo orgulhoso. Por que tá se abrindo? Tá abrindo a não, roupa tô já? Não tô me abrindo nada. Ah, tá. Aqui, ó. Então, obrigado. Vai. Quem é mais provável viajar para um lugar inusitado sem dar satisfação para ninguém e não postar nada? Ah. Aqui. Como é que é? Desculpa. Quem é mais provável viajar para um lugar inusitado e sem dar satisfação para ninguém? Acabei de mudar aqui. Ai, não sei. Não, não tinha um bagulho sem postar nada. Não, sem são... postar nada. Vocês são complicados. Quem é mais provável viajar para um lugar inusitado sem dar satisfação para ninguém e não mostrar nada? Pera que eu tô na dúvida. Não, mas já aconteceu, boba. Não, pera aí. Oxi, mês passado, eu tava sem Instagram. É porque às vezes a gente não precisa expor algumas coisas, porque a gente tá assim... Não tem necessidade de expor, né? A já aconteceu. Tá ali, mas eu sei, mas, mas todo mundo sabia, né? É. É, todo mundo sabia. É, tava todo mundo acompanhando assim, ó. Ah, mas é que era outros 500, né? Realmente era difícil. Quem é mais provável... InfoSelf. Quem é mais provável responder dias depois como se nada tivesse acontecido... Ah. Aqui. Dias depois como se nada tivesse acontecido. Ai, gente, eu tenho esse problema. É? A gente já percebeu. A sua comunicação no WhatsApp é uma bosta. Gente, mas não, mas tá tudo certo. É que ela não responde escrevendo, ela, né? Ela responde com vídeo. E às vezes ela fala um negócio assim, gente, tô com não sei o que. E ela manda um vídeo de 5 segundos, 10 segundos. É. Mas não é bom? É bom. Se vocês gostam, eu retiro. A gente gosta. É porque eu gosto de vocês. Manda mais. A gente gosta. Eu gosto. Mentira, vocês não gostam, né? Eu gosto que a gente gosta. Pô. Não, quem é mais com vídeo? Quem é mais provável voltar com o ex? Ih. Ai, gente. Ninguém tem ex, né? Todo mundo tem, mas ninguém tem chance, eu acho. Ai, tá. É porque as... Não, cara. Eu não vou, eu vou tomar... Não, não, eu acho que nenhum dos três. Eu perdi um outro papel. Eu perdi o papel da Lidy. Ah, o meu? Justo então, o meu? Então, entre os três. Primeiro, o selfie não tem... Tem ex, mas não tem não muita tem, ex. Não tem, não tem, não tem. Não, eu vou botar você, gente. Não, eu? É. Ah, dentre os três, dentre os três. Me desculpa. Eu vou... Não, amigo, não. Você botou quem? Eu votei em nada. Ah, então vou... é nulo. Nulo. É nulo. Nulo. Pode
seu nudo? Tá tomando teu cu, moleque. Mas assim, tipo... Não, ele... Ex é um monte. Ah, não. Tem uma galera, eu achei, né? Eu achei que eles voltariam, mas agora eu não sei mais. Sim, tem uma galera. Não, né? Mas... Jace, é porque claro. eu sou... É, eu você me apropriei um pouco. É. Não, é... É que muita gente não sabia a fundo, mas agora... Eu não sabia, também. Eu não sabia. Quem é mais provável de entrar num reality de novo? Que isso? É os três? Não? Então, eu preciso de um ano de férias, assim. Eu preciso... Mais de férias você já tá, irmão? Não, mas até agora, durante um bom tempo, eu não posso. Mas entendendo que você foi um baita personagem, não personagem de pessoa, mas um baita elemento para a Fazenda, sim. O reality elemento. Que não te amar é um idiota. Olha, elemento maravilhoso. É um idiota, o reality que não te amar. 100 mil, 100 mil tô indo. Atenção, você que tem uma emissora, não. Me quero... 350. 350? Você vai. Ah, não sou mais Jojo Todinho nem o Biel, né? Papo de 350. Sou só o Lucas Celso. Eu confio no seu cérebro. Vou chorar lá. Mas eu confio. Seria da Fazenda sem você nas primeiras 4 semanas, meu amigo? Seria uma maravilha, né? É, seria não, um spa. Iria. Eu acho que, assim, eu não iria, assim, por livre e espontânea vontade. Seria algum outro reality agora? Tá indo? Se fosse uma proposta diferente. Diferente eu iria. Como? Tipo, o que me incomodava na Fazenda é o tédio, não ter o que fazer. Isso me irritava, assim, acordar, ter que olhar pra cara de vocês, tá, acabando a cabra, então vou fazer o quê? Das 11 à meia-noite, porra nenhuma. Se fosse um negócio assim, ó, com, vai fazer, comendo de cabra, é grande, vai não sei o quê, eu iria agora, mas com um pouquinho de dinheiro, né? É, justo, eu também iria, assim, sem pau, daqui a um ano, mais ou menos, acho que talvez eu iria, voltaria, sim, assim, pra algum... Daqui uns, assim, eu vou ver a minha vida com o meu cão. Eu não posso fazer isso, mas eu tenho vontade. Ficou muito sentido de deixar de voltar e outro? É, eu não, tenho. Mas é que ela sempre falou que ela ficou muito bolada, assim, de deixar o Joaquim em 4 meses. É, isso realmente é uma coisa que pega bastante. Ele mudou muito. Hoje, assim. Tendo cachorro, eu entendo bem, assim. Mas... Ele é a sua cara, né, menino? É minha cara. Menino, ele é tão loirinho, assim, é um amor, calmo, carinhoso. E é o olhinho dele, não, né? Não, eu sou o Pink e o cérebro. Meu cachorro parece o Pink, né? É. Ele é o cérebro. Tem uma diferença, né? Seu cachorro não tem mãe. Não, seu cachorro não tem pai, minha cachorra não tem mãe. Ah, seu já... Hã? Não entendi isso aí. É... Seu cachorro não tem um pai, né? Tipo... Sou eu o pai? Então, você é, só você. Eu sou... Minha cachorra também não tem mãe. Sou só eu. Como é que é isso? O Dionísio, se você quiser ir pra um reality, tem, né, quem ficar. Tá ficando não tem? Complicado esse negócio. Então, a próxima pergunta, que, não, né? Vamos, não, vamos, do caninho next. Eu tô falando. Né? Não, ah, tem, tem o Pet Care. É, hoje tem o Pet Care que pode... Tá muito confuso isso aí. Muito de boa. É isso. Porque senão, gente... Mas, ó, tem uma emissora, tá fazendo reality, assim, ó, produzindo nada, escolhendo 100 mil na minha conta. Tô lá amanhã pra vocês. Entretenimento, não, cancelamento. 350 mil, vai. Se você quiser. Ah, não sei, mas é minha limitação. Não. É. Alimentação bato a cabeça dos outros na parede, subo em chaminé, faço coisa errada. Quem é mais provável dar PT primeiro? Nossa. Peraí, gente, eu sei. Tá de sacanagem, você conviveu com ela 3 meses, eu... Não, é verdade, é que você não dá PT, você não, consegue ficar em estados deploráveis. Mas depende do que deplorável? Tem na cachaça, é, né? É igual ao meu, pô. É. Deplorável? Pesado, cara. Quem falou isso? Ah. Não, eu acho que é. Falou eu isso? Acho que é a Lid. Acho que é a Lid. É. Ah, com certeza. Lidia. Assim, eu acho que nenhum dos três dá PT, sabe? Porque, não, porque o PT é o estado de vomitar e ficar retardado. Dá. A gente não conseguiria. Depende não. De quem. Porque a gente é muito casa, bom em cachaça. No final de semana ficou um pouquinho. Mas eu fiquei longe do PT, eu longe de vomitar. Ótima. Ah, dormiu dentro da casa da minha cachorra, isso aí é longe. Mas fiquei longe de vomitar. Cheguei em casa ainda, ó. Cheguei em casa ainda, ó. Cheguei em casa ainda, irmão. Quem é mais provável... Eita, quem é mais provável transar em local público? Que pergunta é essa? Quem fez essa pergunta? Eu quero saber o cunho dessa pergunta. Que eu quero saber. Quem, é essa quem fez essa pergunta? Quem fez essa? É. Local público. Quem fez? Ana Pemberley. Que é isso, no Twitter. Ana? Que é isso? Eu não sei, porque... Mas não virou ninguém. Não sei, gente. Não sei, eu acho que os três, de repente, poderiam fazer um
Não, eu tenho. É um fetiche, assim, lugares arriscados pra mim, realmente. Mas saber que vão te verem? Quê? Vão te verem? Você é uma pessoa que eu sempre confiei em português! Não, não assim, faça isso! Sabendo que existe o risco de. Vão te verem, desculpa, vão não, te ver. Sabendo que existe o risco de. Verem, não são várias pessoas vendo? Não é verem? Vão te ver. Vão, as pessoas mas vão o vão verem. Já tá no plural. Plural. Plural? Caralho! Não, mas sabendo. Gente, vocês estão ótimos. Sabendo, obrigada. Ó, sabendo que existe o risco de alguém ver, ok. Ok, tipo, o quê? Esse é o... numa praia que talvez passe alguém, aí eu corro esse risco. Mas assim, numa rua movimentada não dá. Não, mas ninguém vai pra uma rua movimentada. Qual foi o lugar, um lugar mais exótico assim que vocês transaram? Vamos pro. Já marcenaria da Band. Marcenaria da Band. Passou das 10, 10 e 5. Como a gente define exótico? Diferente, perigoso. Marcenaria da Band. Marcenaria da Band? Ai, já fiquei sabendo disso. O pânico era um negócio um pouco. Fiquei sabendo muito disso. Você trabalhou comigo? Não. Ué, eu tenho envolvidos. Mais de 2 pessoas. Vamos lá. Tô sabendo também. Não, você tá sabendo do caralho, você tá sabendo. É... Não. Oxi. Tô falando de seus casinhos. Mais de 2 pessoas na marcenaria da... Olha! Casinhos em Marrocos? Não, só tive um. Então, vamos jogar... Vamos aqui? Não, tudo bem. Pelo amor de Deus. Agora, o seu também, eu sei uma que... Pesadíssima. Aonde? Banho químico? Depois você vai me dizer quem é? No motel mesmo. Que motel? Vou só descrever a situação aqui só pra você. Não, não, jamais falaria isso. Não, tá ótimo. Fiquei curioso, hein? Tô gostando agora. O meu cão tá bem? Maravilhoso. amigão! Quer ter lembra disso, cara? Não, descobri. Sabe como eu descobri? Eu vou ficar sobre no leite. É, não, não vou mostrar pra ela que ela vai mostrar. Tu descobriu o caralho, nem conhece. Não, uma fã me, né, lá do Squad conhece a pessoa que... Quem é, gente? De repente vê, né? Eu não sei quem é. Não, mas aí não foi lugar exótico, foi uma ocasião. A ocasião foi exótica, né? Deixa eu ver, mas, você não vai deixar eu ver. Agora não dá. É pesado, é pesado. Deixa que salva no bloco de notas. É mas pesado. Você vai ver o que aconteceu. Coisa não, pra levantar e ir embora. Quem é mais provável ligar chorando pedindo desculpa do nada? Eu faço isso, vai saber. Ligar chorando pedindo desculpa do nada? Eu não peço desculpa pra eles, porque se eu errar com eles, eu vou ter razão. Gente, ninguém pede desculpa aqui. É. Todo mundo finge que tá tudo bem. Primeiro, você chora onde, cara? Você não faz isso. Dos 3, eu sou mais sentimental. Não, você não. Você chora em que situação, cara? Você não tem coração, você também não tem. Ah, então vamos botar a Lidia aqui, então. Não. Gente, não. É uma Lipa mais sem coração dos 3. Ninguém. Bota todo mundo zero, que é melhor. É, já tá. Porque isso a gente vai se entender muito bem. Putz, essa vida. Aqui, vem cá, a gente não tem 10 mil não pra acontecer a cena do beijo? Quantas pessoas estão vendo não, nós aí? Não, gente, pelo amor de Deus. 10 mil? Não. Deixa eu fazer uma live aqui então que a gente resolve isso rapidinho. Boa, vamos fazer aqui, ó. Instagram. Não vou beijar ninguém, gente. Vai, vai. Ó, eles estão assim, ó. Já tô ao vivo aqui, ó. Já tô ao vivo. Por que que tem um edredom? Olha só, Lidia, estamos ao vivo. Eu vou vir pra cá. Eu tô pra abafar o som. Eu tô ao vivo aqui no meu Instagram agora. Nesse momento nós estamos... Aí tá ao vivo aqui, vamos esperar subir um pouquinho. Você tá bem, né? É o filtro, né, Lidy? Porra, esse filtro me deixa bonitão. Olha lá, temos quase 3 mil pessoas na minha live aqui. Aí, ó. Se essas pessoas todas forem para o pro YouTube, no link que tá no meu stories, a gente tá fazendo uma live aqui nesse momento. Os convidados são essas feras aqui, ó, que eu vou mostrar. Os convidados não. Eu sou o apresentador, no caso. Eu sou o convidado, no caso. Aqui temos o apresentador, Lucas Maciel. Lidiane está aqui também. Peraí, vou botar ao vivo também. Dá um beijo, rapaziada. Isso. Um beijo. E é o seguinte, cara, 6 mil pessoas na minha live, o que aconteceu? Vocês estão no lugar errado, é pra vocês estarem no YouTube, porra. O que aconteceu? Então, é o seguinte, gente, a gente tá fazendo uma live aqui no Lavando a Roupa, pra quem não sabe, tá o link lá no meu stories, então vocês conseguem entrar direto. E se chegar 10 mil pessoas, vamos ter aqui, neste momento, e eles não vão descumprir, porque falar uma coisa pra internet e não cumprir é uma coisa muito feia. Então vocês entram lá no link do meu YouTube, do meu stories, que vai ter a Lid ensinando como dar um beijo técnico em Lucas Maciel. Mas e o negócio do que acabou? Cadê? Aqui, ó. Tinha outra coisa que a gente ia fazer? Vamos encerrar essa live aqui agora. O link está nos stories dele. Só jogar no YouTube lavando a roupa. Estamos ao vivo aqui agora, ó. Todo mundo aqui. Beijo pra vocês. Vou encerrar. É isso. Vamos pra lá. Isso aqui vamos pra lá. Acabou? Não, vamos seguir. Vamos esperar 10 mil pessoas. Cadê? Tem outro jogo? Pega, pensa ou passa com o pessoal da Fazenda.
Meu Deus. Ah, eu quero saber isso. Aí fudeu. Aí eu quero saber aí, isso. Eu quero saber ruim. Isso profundo. Mas vale quem já pegou depois de acabar o programa. Brincadeira. Tô brincando. Não, tiveram algumas divergências que não, a gente não mas quem já pegou depois da fazenda, vale? Brincadeira. Não. Eu não peguei ninguém. Ninguém também. Não mesmo? Não. Peguei quem? Sei. Minha sombra, né? Sei lá. Estupido. Não entendi. É, eu comi pimenta. Nada, caralho. Não posso, porra. Ah, não. Rinite. Ah. Um cigarro? Que? Hein? Que okay. Código é esse? Vai. Vambora. Pega o pessoal, passa. Eu vou conduzir esse. Eu falo só os nomes importantes. Vocês vão conduzir pega... isso porque eu vou me retirar agora. Pega... Não, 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 não. Vai ficar aí. Pega leve. Tchan, tchan, pega leve. Tchan, tchan, ou eu tchan. Nunca. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Não, pega o pessoal, passa. Eu nunca brinquei de eu nunca. Eu nunca brinquei de eu nunca. Mas tem que ser só a fazenda, pô. Não, pega o pessoal. Mas é esses nomes o quê? De onde eu vou tirar esses nomes? Ah, sei lá. Eu vou... Então eu posso virar o Matheus Massafera agora? Que? Estamos... Não, faz aquela abertura, olha pra, olhando pra como cá. É que é a abertura? Fala, galera, agora... Eu amo, gosto muito do Matheus. Fala, galera do meu canal, como é que vocês estão? Estamos aqui com dois convidados especialíssimos, que hoje vamos brincar de pago, penso ou passo. Pego, passo... Pego, também? Penso ou passo. Cara, eu adoro, eu já participei desse canal do Matheus algumas vezes e amo, sim. Sempre da merda, mas sempre da merda. Uhum. Vai, vambora. Vou escolher uma galerinha aqui, tá? No meu Instagram, pode ser? Pode. Que isso, gente? Quem você quiser, pode ser da fazenda, fora da fazenda. Vou começar pelo pela fazenda. Então vai. Fala Lucas, ali, você tem uma letra. Não, a mais. Pra vocês dois, porra. Tá. E pra mim também vale. Tá bom. É. Rodrigão. Pega, pensa ou passa. Não é assim, né? São três. Ah, vocês jogam um nome. Joga o nome, tá, gente. Tá, pego, entendi. Passo. Pega, passa ou pensa? Passo. Eu passo também, que eu não gosto. É bem bom. E aquela festa que deu o chocoladinho ali? Ah, gente, pelo amor de Deus, é todo... Que isso? São loucos? Não, passo também, mas ó, digo aqui, Rodrigão era uma das pessoas mais bonitas da fazenda. Disparado. Sim. Disparado. Rodrigão, completo, cozinhava ainda, fazia o... Ah, mas cantava muito, é muito melismo. Não, mas eu gostava, mas assim... Então, próximo nome, deixa eu pensar aqui. Tamo junto, Rodrigo. Que isso? Eu tenho Não, quem falar nome é isso. Tá, eu tenho um. Vitória. Pega, pensa ou passa. Fala. Supondo que fosse solteira, obviamente. Tá. Né? Pera aí que eu até me engasguei. Nunca eu, a gente quer... Eu passo, porque... Não, Vitória sendo solteira eu também eu pego. Que? É bonita, gente. Nossa, pega o celular. Vitória é muito bonita. Você não pegaria a Vitória se ela fosse solteira? Se foi solteira, eu também estivesse solteira na época. Okay. Como ela falou numa entrevista, inclusive, também, a meu respeito, que eu fiquei grato. É, você não pegaria também? Ficou grato? Não vem jogar pra mim, não. Aqui, não, você... É, irmão, tá, o que eu quero saber não é assim. Pega a pessoa passa. Não é por quê. Tá, tá bom. Porra. Pegaria. Sim. Você. Você passa. Eu passo. Não, não, mas ué, sou obrigado, tenho o mesmo gosto que você. Então tá, então posso falar pra seu nome? Ah. Vai. Vem, tô pronto. Tá fazendo. Bora, next, next. É uma rivalidade. Bem, grandão. Não, eu vou falar o nome agora aleatório, assim. Quem? Okay. É. Carol Narizinho. Passo. Já pegou mulher, Lid? Tá pensando pra caralho, hein? Não, pelo amor de Deus, você tem que falar que eu passo? Passo. Mas porque é mulher ou porque... Ela, não, não ela. Passo. Tá. Porque quer passar. Tá afim. Ah, vou passar. Ah. E você? Passo. Ah, não. Não, não é possível. Não, cara, agora eu vou falar, ué, estando solteiro na época, tipo, se eu entrar solteiro na fazenda, porque seria. Porque eu ouvi dizer também. Que foi a Playboy do Pânico que você mais gostou. Que, ai, ah, não, placa, não, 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 não. Que Maciel. Mentira, ele tá inventando coisa, ó. Babaca, nunca falei. Mas assim, entrando solteiro na fazenda e ela também solteira. eu penso. Pensa? Penso. Entendi. É... Raíssa Barbosa. Ah, vambora, né, caralho? Quero ouvir. Pega a pessoa ou passa? Eu passo, né? Já tá tudo certo. Mas não
foi o que aconteceu, né? Não, não. Já tô falando hoje. Não, estamos falando da época de fazenda, estando lá dentro. Sim, pegaria, sim. Na época da fazenda. Hoje já tá tudo bem. É, eu tô falando tudo da época da fazenda, se eu tivesse solteiro naquela época. Porque hoje, depois de conhecer assim, mudaria muito as opiniões. Sim. Entendeu? O quê? Não entendi. Não, depois de conhecer, por exemplo, a Carol e eu e a Carol, a gente não se deu tão bem. Talvez depois de conhecer, eu não ficaria. Você pegaria, né? Pensa ou passava? Quem? A Raíssa? É. Passava. Passo também. Nunca. E a Burihan? Quem? Yasmin. Yasmin? Pega, pensa ou passa. Olha lá, tá vendo que eu tava conversando com o Chico? Meu sócio. Aí, tá vendo? Oh, olha isso! Esse não, cara, não, ele é uma farsa. Um personagem de tapecirica, não é isso. Ai, você é babaca, cara, tá vendo? Não, senta aqui. Volta. Não, é do sócio dele, é do sócio dele. É o sócio dele. Tava presente numa coisa que ele falou aqui. É? Gosto de ruivo. Mas namora, Lidy, pelo amor de Deus. Ah, tá. Não dá. Yasmin. Yasmin? Ah, sei lá. Deu um nome aqui. Brunet, eu tô dizendo. Passo também. Tá. Passo? Passo. Tem que responder todos, caralho. Né? Ué, a Yasmin Brunet? Não, ele falou Yasmin a Meix. Quem? É sócio. Jô Soares. Jô Soares? Jô Soares? Quem você falou? Josué. Jesuí? Que gringo? Opa, temos um gringo aqui. Parece que a produção falou gringo pra gente que comer. Temos um gringo aqui chamado Jesuá. Mas do nada. Do nada? Josué. Ah, você pegou! Não, gente, eu tô pegando nada. A Twitter quem? Tá falando? Quem? Twitter tá falando. É, gringo. Não sabe quem é? Não sei. Tem como. Não sabe? Sabe? Sim. Pegaria? Tem outra pessoa? Ah, não, tem. Mirella. Mirella? De gringo vai pra Mirella? É, a gente vai assim. Ah, Mirella. Apontou pra mim porque, cara? Ué, se Mirella? Fosse solteiro, sempre bom lembrar, se fosse solteiro. Ô, gente, eu acho uma coisa, uma covardia, né? O quê? É a Mirella. Como assim, uma covardia? Ué, gente, eu falo assim, gente, eu fico vendo aquele negócio, eu falo assim, gente, se eu fosse, se eu gostar do negócio, como é que ia ser esse negócio? Então. Eu não vou ser hipócrita, não. Eu ficaria assim. Eu fico pensando. Mirella, além de ser muito gente boa também, conheci, mas hoje está muito bem com o Jim, inclusive. Que eu tive o prazer de conhecer recentemente quando eu fui gravar. Quem foi gravar? Ah, na RedeTV, a Luciana by Night. Não, tava no banco. Muito gente boa, mas se ela tivesse solteira e eu tivesse solteira na fazenda também, talvez. Ela vai. Mas é porque eu não tive esses olhares, eu juro, quando eu tava dentro da fazenda, eu nem olhava para as mulheres porque eu sabia. Eu entendo. O B.O. que era, e também não tive nem vontade, que eu tava numa fase muito boa com a minha ex na época. Mas hoje, vendo com outros olhos, sim, e você? Só faltou ela tá alinhada, né? Brincadeira. Mentira. E você? Sim. Vamos ligar pra ela? Vamos ligar pra ela. Ou não? Vamos ligar pra ela. Vamos? Quê? Será que tá confinada? Ih, se não atender. Ó, vamos descobrir agora. Inesta, hein? Se não atender, é porque vai pro campo. Já tô soltando o nome dela há tempo. Vamos ver aqui se vai atender. É esse, ó, esse aqui. Vamos ver se tá aqui. Será que vai atender? Tá tocando. Desligado o celular dela não tá. Bloqueado também não tá. Amor. Pode estar com assessoria, assim, talvez. A Lidy abandonou. Ele foi fazer um negocinho ali. Ah, entendi. Não tá atendendo? Deixa eu ver quantas pessoas já tem. Já valemos mais, né? Mas vamos. Já fomos mais. Ó, tô mandando você ligar pra Thaís aqui que você é a única que não é bloqueada, Lidy. Quem? Eu? É. Eu ligo. Então liga. Gente, não é possível que a gente não vai chegar a 10 mil pessoas. Eu tô Estamos a 6.5. Eu tô prometendo um beijo entre Lucas e Lidy. Eu sei que eles vão ficar putos comigo, mas eu tô prometendo esse beijo. Vai ser um beijo técnico. Vai incomodar alguns fã-clubes.
Mas vambora nessa. A gente é isso. Eu vim aqui pra isso. Entendeu? Vamos fazer essa parada acontecer mesmo. É um beijo técnico. Nada demais. Estamos sem fazer nada nessa segunda-feira à noite. BBB nem tão tão maneira assim. Então vambora. Vai ter um beijo técnico. O selfie já está de acordo. Quem mais a gente tem pra ligar? Ih, tá querendo me cortar? Não. Você tava falando? Não tava te ouvindo. Tô sem retorno. Vai ter um beijo técnico. A Lidy com uma bela atriz, o selfie com seus... Como ele postou essa semana, que já foi... como é que era? Figurante, né? Quê? Figurante. Já foi figurante. Então vamos testar o poder dos dois de atores. Chegar em 10. Nesse momento, a equipe desesperada escrevendo hashtags e dálias para mim. Gente, o que tá acontecendo aqui? Ligaram, não veio. Não veio, né? Thaís, não veio? Ele não viu. Thaís, você tem que ligar. Thaís, eu vou ter que ligar? É. Cara, Thaís é muito maravilhosa. Eu amo Thaís. Vocês não gostam do Biel? Gosto. Adoro. Eu adoro Biel também. Falei com ele recentemente, inclusive. Eu acho que eu não tenho o telefone do Biel. Eu tenho, eu acho. Ele mudou de número recentemente. Ah, então não tem. Cadê a foto essa? Gente, essa aqui, eu amo, ó. Eu amo Biel. Eu gosto do Biel. Tem, vou te mandar aí. Lead. A gente vai ligar pra Thaís ou pro Biel? Thaís, eu quero falar com a Thaís. A Thaís abandonou gente, muita a Thaís gente. É. Cara, a Thaís é tão legal. Por que que ela fez isso? Isso o quê? A gente abandonou, gente. Não, mas agora eu vou falar sério. Mas tô bêbado, eu não entendi por que vocês brigaram até agora. Tô bêbado, tô sincero. Ela é uma pessoa que eu achei que eu teria mais contato aqui fora do que eu realmente. Eu também. Do que comigo? Não, do que eu realmente tenho. Não. Menina, eu vou te ela é uma pessoa que eu achei não, que eu teria era uma muito pessoa contato. Que eu falava mais aqui. Sim, que eu pensei achei que eu iria falar eu mais achei aqui. Eu achei que eu tipo... E eu vi ela depois do programa. A gente trocou muita ideia, mas eu achei que eu veria ela mais eu pensei que eu iria falar mais com a Thaís também. Lá. Confesso. Cara, Thaís... Gente, sumiço. A Thaís é muito... Espero que seja por muito trabalho, não sei, mas é... Mas tá bom, mano. Tá fazendo um monte de música pra caralho, clipe e a porra toda. Gente, eu amo Thaís, gente. Eu gosto mesmo dela. Ah, você vendo pra quem? Não, a minha tia tá falando aqui comigo. Você ligou pra sua tia? Não, a minha tia resolveu falar aqui comigo. Não, mas você tá ligando pra quem? Pra Thaís, né? Não, é Thaís no restaurante. Eu te mandei dois contatos aí, do Biel tá aí também. É, aparentemente. Minha tia falou assim, fala pouco. Oh my God. Fala pouco? Oh, a tia conhece, não, ela, né? Ela não vai responder, gente. Biel. Tenta. Ai, desligou e... Ai, que... Ele atendeu e desligou? Atende, meu mamuzinho. Mas tá com o número dos Estados Unidos do Biel, ele não tá mais... Ele é gringo, respeita, porque ele é internacional. Gente, eu liguei pra um telefone. Foi o que eu te mandei? É o daqui. O que eu tenho? Não, você mandou mais um, lá de fora. Não, é o que eu tenho. Não, é o daqui, pô. Mas ele falou a última vez que eu falei com ele que foi semana passada, ele falou que tinha acabado de mudar de número. Gente, tá. Ele atendeu e desligou? É. Que merda, hein? Caralho, não tá valendo nada, hein? Nada, nem um real. Não, mas. É. Bom, o Jojo atendeu, pelo menos. É. Não, eu não esperava nenhuma atitude melhor dela. É sério. Acho que ela foi maravilhosa, assim, em atender. Ó, minha tia. Vou ligar pra minha tia agora. Não, pera, calma. Vou calma. Ligar pra minha tia. Calma. Cintião. Você tá de sacanagem. Cintião vai falar. Cintião vai falar. Vai, Cintião. Força na peruca. E aí, Cintião? Olha, Cintião. Não, tem que botar no microfone, pera. A gente tá gravando. Pera, gente. A gente tá gravando. Como é que é isso? Ó, Cintião vai falar tudo. Tá toda... Cintião... E aí, Cintião, tudo bem? Tem que mostrar a palavra. Oi! Cintião! Vocês acabaram de me interromper, eu tava assistindo. Ah, que tá assistindo? Você tem alguma... Ó, Cintião, você tem uma pergunta pra deixar pra Lidy agora, que você nunca conseguiu fazer? Não, pode perguntar pro Lipe ou pro Lucas, tá? É, pula a minha vez. É porque pra ela é meio, né, complicado, gente. Não, faz. Não, tudo faz, bem, pode mas fazer. Pode perguntar pra ele. Puta que pariu. Ô, desculpa aí.
Tá ótimo, tá dentro do quadro. E aí? Vamos lá. É porque eu vejo muita fofoca, gente. Vai, fofoca. É isso, vamos lá, fofoca. Não, o Lipe é babadeiro, O Lipe é babadeiro. Isso, o que eu fiz? Lipe é babadeiro. Meu Deus do céu, Cintia, porque ele nunca para com nenhuma mulher, né, gente? Foi lá na ilha, Beats, lá, pegou. E agora tá pegando quem, colega? É, vai cair a ligação. Ô, Cintião, você assiste jornal? Eu não, meu jornal é tão chato, passa Covid. Mas você não gosta nem de ver previsão do tempo, assim, o Jornal Hoje, um negócio assim? Agora que eu entendi. Ah, tem uma jornalista na Globo que é muito boa, vou te falar pra acompanhar, a Maju, o nome dela, depois você assiste, assim. De... Ah, se tiver nada pra fazer, assiste lá, que ela é muito boa. Eu tô aí, Cintião. Eu tô vivão, Cintião. Tô solteiro, tô vivão e vamos ver aí. Maravilha. Tá solteiro, Lipe? Tá solteiro? É, até... Não, vamos... Mas todo mundo me perguntar se solteiro. Não, solteiro mesmo. Até pedindo amor é solteiro, né? Mas tá amando. Tá com o coração preenchido. Tá solteiro ou namorando? Amando, tá? Tamo aí. Amando? Tamo aí. Não ama, né? Tamo aí. Só ama quem tem coração, Nossa, né? Vocês são muito frios, gente. Não sei quem é mais frio de vocês. Cintião, vou ligar pra uma pessoa aqui, hein? Vou desligar. Uma pessoa que estão pedindo muito no chat. Ok. Não sei se ela vai me atender, mas vamos tentar. Assusta, né? Tá planejando, bicho. Atende aí, nós. Ó, todo mundo que vocês estão pedindo, a gente tá tentando. Agora, se a pessoa não atende, se bloqueou, se não quer saber de nós, aí... Vocês ligam na nossa cara também. A gente não tem o que fazer. Né? Quem era? Só uma curiosidade, assim. O quê? Que desligou? O quê? Quem é? Você tá ligando agora? É uma pessoa que a Lid gosta muito. Não, quem gosta muito tá aqui. Oh, que fofinho. É sério, quem... Como é que é isso? A gente ligou pra Thaís, Thaís não respondeu. Biel desligou na nossa... É. Então, pelo amor de Deus, toda live que eu fizer, que vocês ficam mandando, chama Thaís, chama Biel, chama... Já chamei. Aí, tá vendo? Não atei de nós. Aí eu vou fazer o quê? Vou ficar implorando, vou lá na casa? É, não dá, não, né? Não dá também, né? Calma aí que... Quem Pô, é essa pessoa? Deixa eu ver quem mais. Ah, tem outra pessoa. Essa daí também já tentei. Vamos ver essa última vez. Fiquei sabendo aqui que minha irmã mandou que o Mariano tá fazendo churrasco. Não. Não fui convidado. Jura? Não fui chamado. Eu amo esse garoto, cara. Eu que? Amo vocês. Eu adoro vocês. Não quer que Me você atende, se foda. Porra. Mas eu gosto de vocês. Cadê? Gabi? Oi. Cadê? Acabou nosso... É, ninguém mais quer falar com a gente, né? Nossa, a gente não tá falando nada, cara. Então, nada. Vocês acham que a gente saiu queimado? Não, de acho coração não. Agora. Não, eu acho que... Não, mas tipo assim, vamos pensar uma coisa agora. Coisas que eu pergunto pra vocês. Lá a gente combinava muita viagem, muita coisa. De, vamos fazer isso, vamos fazer Quem aquilo. Quem combinava? Cara. Vocês combinavam? Disney? Eu combinava. É, Quem combinei combinava? Disney com... Então, combinei. Você combinou... Combinei. Eu lembro nos primeiros dias, todo mundo falou, gente, imagina que legal, vai todo mundo viajar junto. Tá. Eu falei, gente, E eu só tava pensando assim, ai, que hipocrisia. Não, eu achei que eu ia, pô. Claro que não, né, Lucas? Não, não é possível. Um churrasquinho no Mato Grosso, eu achei não. que eu ia. Não deu certo. Ah, não. Tudo bem. Mas assim, vocês acham que a gente saiu mal? Não, acho Cancelado. Que... Cara, isso é muito relativo. Eu acho que isso é muito relativo, assim. É Não aguento mais cuspir pra fazer esse... Tá É muito relativo, assim. Eu acho que às vezes é até bom você não sair tão querido que as pessoas te conhecem de fato. Então você não precisa mostrar quem você não é no Instagram, né? Que é o que eu mais vejo, assim, muita gente sendo quem não é no Instagram. Da Fazenda? 12? Não sei o seu nome, mas pra é isso. Pra tentar agradar todo mundo, é. No Instagram, na nossa edição, você acha? Que tipo, hoje a pessoa é uma coisa que não é o que você conviveu lá dentro. Total, total. Olha, até porque lá dentro também estava se controlando um pouco. A gente talvez não agradou 100% do público, obviamente, porque a gente não ganhou. Mas pelo menos a gente foi a gente. E graças entendeu? A Deus também. É, então, pelo menos foi a gente. Cara, que bom me conhecer no meu pior estado, no meu melhor estado. É, então, aí eu exatamente. Aqui, eu posso ser que Quem eu acompanha a gente entende que a gente é aquela merda que estava lá mesmo, cara. E vambora. E quer gostar, gosta. Não quer gostar, assim. Mas é verdade. Puta, você tá muito coerente. Vou fazer uma merda a qualquer momento. É o que eu falei da última vez que eu vim aqui. Me falaram ali, faz coach, faz isso, vai ser aquilo. Eu falei, mas eu vou deixar de ser quem eu sou.
Então deixa de ser essa merda aí. Não dá pra ser. O quê? Dá pra não ser 100% quem você é. Putz, cara, dá. Mas dá. Não, até dá, mas puta, sim. Que tempo que você vai perder? Dá certo. Eu prefiro, se fosse pra ganhar, sendo a merda que eu sou mesmo, é isso aí, vambora. Mas você é uma pessoa muito legal, Lipe. Embora você não me abrace, que é isso, com o coração, gente, mas olha que louco, ele é a pessoa que mais teve controle emocional dos três aqui. Muito! Muito, me irritava. Pra mim, as pessoas que mais tiveram controle emocional na fase dele inteira, você, Jaqueline... Mariano, talvez. Eu tive bastante. E eu tive assim, zero. Eu sou muito emocionalmente controlado, assim, muito mesmo. Você sabe, porra, que eu, sim, que eu já passei de coisa e tava ali pleno. Você finge bem. Eu entendo, pelo que as pessoas falaram, assim, pelo que eu conversei com o Self, eu entendia que você tava passando por um processo, assim, de reconfiguração, sabe? Sim, total. Mas você foi super digno, assim, você honrou... Total. Desde o momento que você entrou até o momento do final, assim. Eu tava muito ali... Alguns momentos, lógico, dá uma surtada, uma bugada. Eu lembro que eu dormia muito pouco no começo. Mas, assim, me controlei muito. Nossa, mas você não surta... Tipo assim, existem vídeos, tem momentos surtos. Meu, dali, de tudo. Você não tem um vídeo surto seu? Não. Teve um momento que eu liguei, tipo tava no meu limite e briguei, assim, mas... Com quem? Tipo, com a Jojo, eu briguei duas vezes com a Jojo. Acho que só com você uma vez também. Assim. Mas aí, no meu limite que eu tava mesmo. Mas de você mesmo. Que aqui fora seriam situações que não iriam me irritar. Não, e eu achei muito maravilhoso que foi uma das brigas para... Quê? Uma das brigas foi porque ele salvou, me salvou, não eu salvou a Jordana. Não. A outra. Lá no finalzinho. E aí eu falei assim, cara, eu nunca vi o Lipe falar tão grosso, porque o Lipe tem a voz grossa. E em nenhum momento ele falou, pá, ele deu a voz dele. E nesse momento ele falou assim, cara, eu não votei em você, nananana. E eu falei assim, caramba. E ele... botou um negócio dele ali. Ele chegou naquele momento. Eu aprendi a respirar mil... Também, porque era meu terceiro reality, né? Isso conta muito. Com certeza. Você aprendi a respirar mil vezes antes, assim. De convivência, nada em me incomodar. Nada, assim. Eu tava na casa com 24 pessoas, sem ninguém pra lavar louça. Sim. Nos outros. Então, nada disso ia me incomodar. Mas tinha coisa ali que no final eu queria... Pô. Mas eu acho que até a questão de viver também. Por exemplo, uma coisa que você falou aqui no Lavando Roupa que você veio... Foi do lance de na MTV você quis fazer o que eles esperavam de você. Total. Na Fazenda você foi completamente contrário. Total. Você sabia o que eles esperavam de você e você foi completamente contrário daquilo. Então no de férias eu fiz tudo que eu faria como um cara solteiro assim, que se foda tudo. E eu queria entregar pra MTV também o que eles queriam ver. Sim. Na Fazenda não, na Fazenda foi tipo eu mesmo e sem querer agradar todo mundo e... Caguei um pouco porque eles esperavam de mim. Eles queriam um cara que tretasse, que brigasse com mas ele foi super... Assim, não, ao meu ver, super coerente, assim. Eu poderia ter feito brigas ali que talvez viessem mais pro meu lado, que o público talvez gostaria, mas eu não iria fazer isso e foda-se. É que precisa de mais dois, nós. Me mandou pra roça, mas tudo bem, tá tudo bem. Eu tinha que montar duas roças, porra, caralho. Me mandou pra Baia, mas tá tudo bem também. Pra Baia não mandei não, Lidia não. Você mandou. Mas foi tarde. Mas peraí, você pediu... Não, mas depois eu despedi. Isso não passou! Vamos falar aqui que isso não passou! Isso? Eu me arrependi e falei, não me leva mais, me arrependi. Falou, tá bom, volta, tá na Baia. Caralho, tudo bem, volta, ok. Ou seja, tirou nós dois, Lidia. Ah, que isso? Vocês querem que eu saia da entrevista aqui? Não, pra dar 10 mil logo. Não, mas é isso. Você assistiu? Você não assistiu também? Então? Não assisti. Eu assisti só as provas que eu ganhei e as eliminações. Ontem, assim, eu me peguei vendo... Pra pesquisar ali, pra falar algumas coisas com você, eu me peguei vendo uns vídeos que eu nunca tinha visto. Tipo, do meu finalzinho, assim. Aí eu falei, nossa, que mal-humorado, hein? Eu tiraria isso, cara. Mas... Porra. Não, você não era mal-humorado. E pelo contrário, eu sempre falava assim, cara, ele tem um ótimo coração. Mas ninguém via, cara. Mas eu via. Pô, mas pouca gente via. Mas eu via, eu tava ali. Não, mas no final, assim, eu não aguentava mais ficar. Eu não aguentava mais ninguém. A única pessoa que eu conseguia aguentar um pouco era você, assim. Você, aí tinha Mirella, Stephanie, Lipe, Raíssa e assim. Falei, essa galera, o resto eu não consigo mais conviver. Tipo, o Mion, quando entrava, mas às vezes... todo mundo lambiu. Tudo bem, já resolvemos essa situação. É verdade. Quem falou? Vamos voltar mais. Tudo bem. Tá tudo certo. Tá tudo Vamos certo. Vamos brincar de quê agora? Vamos ver. Cadê? O que as pessoas querem aqui?
Liga pro cara. Que isso, é cara, tô louco. É muito... Chama a Gabi aqui. A Gabi é ótima, gente. A Gabi, você tem que fazer uma coisa com a Gabi. Porque a Gabi sabe de tudo. Tudo o quê? Tudo. Do meu, né? É. Mas ela sabe tudo, tudo. Tudo. Quem vem, quem não vai. É, vamos um copinho Gabi enquanto essa pessoa atende aqui? Não, a gente já vai encerrar, né? Se a gente né? receber, não. Dessa gente, eu falei assim que eu ia ficar uma hora só na entrevista. Ninguém te atendeu, bicho. Caralho. Mas não é comigo. É não, o meu aproveitamento foi 100%. Qual o quê? Ligou pra Jojo. É. E aí? Caralho, gente? Que loucura, hein, cara? Ninguém. Eu saí mal? Gente, todo mundo me odeia. Não, agora sério, fazendo uma reflexão, eu saí queimado? Cara, ninguém te atendeu, bicho. Não, é porque ninguém... Eu acho que ninguém te entende muito. Vocês estão falando de coração, isso? Não, eu tô falando de coração. Que eu ninguém te entendo. Daquela, ninguém daquela merda daquela edição eu me entende? Eu te entendo. Quer saber? E eu amo ó, você. Ligação perdida. Pau no cu de vocês. Quem eu queria estar aqui é isso, os dois. O resto, ó... Eu suporto por tolerância, ligo olha! Aqui, vou falar a verdade, tô bêbado, foda-se, comento fotinho pra fazer a média. Ah, e você é isso mesmo, é você isso. Faz isso que eu gosto estar aqui, gosto Mariano, Stephanie, não, e de resto, não, mais alguns também. E de resto, mais alguns, mas quem eu amo tá aqui, o resto, ah, nunca atendeu. Ah, é pior, eu gosto da Stephanie foda-se. Também. Ah. É eu isso. Também adoro. Ela manda mensagem, inclusive, não respondi. É brincadeira. Não dá vontade de chocar a Stephanie, mas eu gosto da Stephanie. Ela é gente boa. Ela é. Pode falar, uma pessoa que eu gosto muito também, que eu não tive mais contato depois da Fazenda, é a Mirella, cara. A gente cara, no finalzinho ali se deu muito bem. Eu também acho, acho que a Mirella é bem... Embora eu tenha tido. A Teté foi a que mais surpreendeu, assim. Tipo, eu e a Teté, a gente fala muito, assim, muito. Isso é bizarro, porque eu nunca imaginava, assim. Eu gosto muito dela. É, também. O que mais? Mirella. Mas eu conto mamão, assim, também. Vocês dois, Mariano, sobra dois. Jojo, que eu falo às vezes, sobra um. Teté. Acabou. É que Mirella não falo quase, falei muito pouco, mas quando encontro, falo, mas gosto, quando encontro é ótimo. É... Que isso, Lid? Ah, não, vou dizer, eu vou fazer xixi também. Deixa aí, não fica vermelho. Falei nada, Lidiane. Ô, Lidiane. Gente, minha mãe é fofoqueira, hein? O que que é? Olha o que minha mãe perguntou, mandou várias perguntas. Ah, oh, peraí, chegou uma pessoa aqui. Não vou fazer essa pergunta, mãe. O Bolão tá na live, hein? O Bolão tá na live? Um beijo pelo Bolão. Minha mãe perguntou agora. Assim, pergunta pro Lipe se Marcelo e Casagrande ainda mexe com ele ou se foi só no de férias com tua eles. Tua mãe? Minha mãe, assiste. Que é isso, não. Tia Vânia? É Vânia, né? É. Ô, Tia Vânia, pelo amor de Deus. Cara, a Marcelo, eu acho que falei aqui da última vez. Marcelo é uma pessoa que eu não, juro, assim, pela minha vida, que não tem sentimento nenhum, assim, como... relação, mas que é uma mulher que eu amo, falta assim, uma. De paixão, como amiga surreal, assim. Surreal. Eu falei disso na última live, caralho. Não, você falou que amava de paixão, mas era outra pessoa. Quem que eu falei que amava de paixão? Ah, aí, ó. Ah, teu... Você falou. Ah, não, amo, assim, como mas não pra ter uma relação. Ah, mas sim, a Marcelle, assim... De paixão é tipo ter uma consideração. A Marcelle, ela, inclusive, quando eu tava na Fazenda, ela fez uma entrevista namorando com o namorado dela. Hoje, que eu não conheci ainda, quero até conhecer pra falar com mulher que parece ser muito gente boa também. Falando super bem de mim, assim, muito bem de mim. Que eu li a entrevista e falei, cara, ela não precisava. Ainda mais o namorado podia ter alguns ciúmes. E ela falando, tipo, muito bem de mim. Ela é legal, né? Pra caralho. Boa. Desde 2009, né, quando a gente começou a namorar, sempre foi muito próxima de mim. Adoro de paixão. Tchatchelli, tamo junto. Tchatchelli. É, independente... Oh! Olha, quem atendeu? Oiê! Oi! Olha quem está That's aqui! That's Base! Stephanie Baia! Que saudade de você, hein, meu? Saudade! Você tá onde, que eu não sei mais? Eu tô em Santa Catarina. Bah, guria, tu tá comemorando aniversário aí, né, com a família? Mas aí a gente vai falar que não vai aquela vamos baia falar, maravilhosa, vamos falar, né? Só a gente aquela falava. Baia foi ótima, bah, né? Bah, foi guria. Muito maravilhosa aquela baia mesmo. Olha, a Lid está aqui, estamos resolvendo. Não, agora, Cartoloco, eu não vou te atender, não, quero que você se foda. Ih, agora todo mundo resolveu te ligar. Agora resolveu me ligar, agora vai vir Biel ligar. Ó, estamos aqui, resolvendo várias coisas, e Lid está falando aqui, falou até que um Jojo, tadinho, e, enfim, resolveram as situações. Estamos aqui para falar de vocês. Como está a sua relação com o Lid, Lisboa? Eu não sei, eu acho que eu tô bloqueada ainda no Instagram. Bloqueou todo mundo, sua safada. Todo mundo, só tem eu, Mion e Selfie te bloqueando. Mas ó, ela foi uma das pessoas que apoiou te ligar, porque eu acho que ela tem coisa a falar pra você. Momento. Não, eu tenho... Deixa eu segurar aqui no meu microfone. Não,
Gente, vamos conversar aqui. Eu falei pra você, eu falei aqui no programa que eu tava. Que você é uma pessoa bacana. Não, foi o camisa aqui. Não, é a câmera. Tem que ver a câmera. Ah, tá. Tem que ver a câmera, caralho. Ah, tá, mas focaliza. Então só é minha voz, né? Ah, então tá. Não, assim, a gente teve alguma divergência lá, mas tá tudo certo, né? O problema que a gente... O problema... Eu tenho dor problema, né? O problema que a gente não se falou depois. Mas tá tudo certo. Sim. Em algum momento, assim, eu amei estar com você. Você é uma pessoa muito legal. Como você tem algumas coisas para falar de mim, eu também tenho, mas assim, aqui fora é outra situação. Aqui Sim, fora eu... é outra situação, entendeu? Quando é que a gente vai fazer esse drink, hein? Eu acho que a gente merece, porque a gente falou tanto sobre isso, cara. A gente falou mesmo? Eu acho que... em São Paulo. Eu acho que a gente pode relevar tudo isso, entendeu? Eu não gosto de pessoas vingativas. É, eu então, eu tô falando, Pets, eu tô falando aqui, já fiz a ligar pra Jojo, a gente tá ligando pra você, é que a gente tem que encontrar todo mundo e foda-se fazendo, já passou, já tá tudo bem, vamos beber todo certo. Mundo, é. E acabou os problemas todos, entendeu? Já foi, isso aí já foi. Todo mundo é muita gente, era. E é sobre isso. Mas se a pessoa sabe que eu bloqueei... Ô Teté, agora assim... Igual eu perguntei pra Jojo, você tem uma pergunta assim, ó, aquela que ficou guardada, ou aquela, sei lá, que você faria pra Lid? O que você quiser perguntar? Vou pensar. Ó, já tivemos gospel do dia, Jojo todinho, cada um veio aqui, pega pesado mesmo, o que você quiser saber. Eu tô pensando. Aquela pergunta que faltou fazer. Olha, selfie, eu vou... Tô brincando. Não sei, não tem pergunta, de verdade, eu não tenho. Tem sim. Não, tem? Não? Vai ter pra alguém que tá aqui? Não, que tá aí não. Pra quem você tem? É porque a gente é muito bem resolvido. Quê? Não, eu queria saber, pergunta pra Lid. Assim, por que que tipo, ela pegou tanto ranço de mim depois? Por que que eu peguei ranço dela? Uhum. Cara, eu não peguei ranço. Juro, eu não pego ranço das pessoas. O problema é que eu falei assim, eu tenho um medo muito grande de rejeição. Muito. Eu fui muito rejeitado na minha vida. Então, logo, como aconteceu aquela situação, e que na minha cabeça não, era uma coisa assim... Que a gente estava naquela situação terrível, né? E eu falei para você, putz, para de reclamar, não sei o quê... E eu acho que você, de repente, não aceitou de uma maneira legal. Então, automaticamente, eu me defendendo, eu... De repente, eu não sei quem bloqueou, porque eu não sou a pessoa que faz o negócio aqui, entendeu? Eu preciso de pessoas, porque é muita gente, é muita coisa. Mas, assim, em alguma maneira, de alguma forma, em algum momento, eu gostei muito de você. Tanto é que a gente ficou juntas, entendeu? E em algum momento eu falei assim, caramba, Stephanie, a gente se perdeu, ela ia me ensinar tanta coisa. E a gente se perdeu nesse momento, mas assim, tô de coração aberto porque eu... O ensinamento é isso, tá todo mundo, pelo menos eu tô bastante, com o psicológico ainda muito abalado do confinamento, então eu acho que aconteceu lá... A gente sente quando a pessoa é boa e quando a pessoa não é boa, entendeu? Eu acho que ficou um pouco lá, sabe? Você acha que tem muita gente que não é boa? Hã? Tem muita gente que você acha que não é boa? Tem. Mas a Lidia não é uma dessas pessoas. Não, mas assim, de 20, fala um número, assim, que você falou, pô, não é tão legal. Não precisa só nome, só número. Ah, de pessoas? É. Ah, tem umas 5 aí que são bem podres. 5. Ah, eu fiquei com saudade dela, tá vendo? A cara de pau dela. Olha! Olha o sorriso dela, cara. Eu fiquei com saudade dela. Olha que merda. Olha só. Olha, ela é legal. Ela é gente boa, tô falando, eu gosto, eu amo ela. É verdade. Ô, bebê, saudade de você. Vem pra cá fazer ao vivo com a gente. Aonde ela tá? Em Santa Catarina? Santa Catarina. Quando você volta? Quando você volta? Final de semana, talvez eu volte já. Ah, eu quero ir pro Sul, hein? Bah, guri, eu tô indo pro Rio de Janeiro, mas aí... O Sul é uma cidade maravilhosa.
Você fica quieto que você... Não, é maravilhoso, você... não pode ser maravilhoso? Não, você fica quieto aí, você corre com o punho aqui. Porque você, ó... Mas, gente, chegando em São Paulo, eu aviso e a gente se encontra. Avisa. Tá. Avisa. Eu fiquei muito... Eu fico chateada como vocês dois se encontram. Eu fico mesmo, eu fico sentida. Eu bloqueio ele. Outro dia, eu não sei o que aconteceu que vocês se encontraram no Paris. No karaokê. Que, meu, era um quarteirão da minha casa. Ninguém me chamou. Eu bloqueei o selfie, bloqueei você, bloqueei todo mundo. Porque eu falei eu assim... Eu queria ver ninguém na sua frente. Eu falei mas que é horror. Isso. Quando acabar essa pandemia, a gente vai marcar de karaokê. Fechou. Com toda certeza. Saudade, bebê. Beijo. Tchau, bebê. Beijo, Tets. Aniversário aí, tamo junto. Tá bom, beijo. Ai, gente, eu gosto dela. Eu gosto dela, eu tem também. Uma vibe legal. Tá vendo, a gente tem que... Ela tem umas coisas assim, mas todo mundo tem. Todo mundo. Mas ela é uma pessoa legal. Ah, tem uma pessoa ligando aqui, ó. Quem? Vamos ao momento ligações. Gente... Todo mundo abandonou o barco porque já tá ficando chato? Não. A gente já tá ficando... Ô, seu lixo! Quem é? Bom dia! Cato! Não, olha isso! Cato, onde você tá? Que saudade de você! Fingindo que joga! O quê? Jogador! Tá não, joga. Ele é jogador! Me respeita, Lucas! Nunca deu tapa em estádio, filho! Respeita a minha história. Nunca deu. Você quer jogador que não entra no campo, caralho? Ué? O Vampeta foi campeão em 2002 sem jogar? Não, pera, você tá se comparando com o Vampeta, meu? Deixa eu te perguntar, não, quando Vampeta é que você vai jogar? Gente... Sério, agora. Nunca mais. O Vampeta... Não, mas você já jogou? Você jogou? Fiquei só no banco de reserva, só no banco. Peguei banco. Mas só. Já acabou o campeonato? Acabou. Última rodada foi contra o Vasco. E você não entrou? Mas o que que tá acontecendo? Não entrei, o treinador me sacou. Filha da puta, brincadeira, te amo, Santos. Olha lá, que jogador é esse? Que jogador é esse? Tá fumando cigarro, gente, o Cato Louco nunca fumou. Fumou sim. Lógico, fumou. O meu tabaco eu ia dividir com ele. É? É. Agora nossa, de férias, agora disso. Ah, agora de férias pode fumar um cigarrinho. Tu fumava da concentração? Olha, você tá cuspindo. Que foi? Porque eu conheço jogador que fumava na concentração, irmão. Se tu é brabo mesmo, tu dava um traguinho na concentração. Lidiane, posso te falar uma coisa, Lidiane? Eu? Posso te falar uma coisa? Não, print é peça não, por favor. Print é peça! Lid, eu te amo, Lid. Você é maravilhosa. Que ser humano é você? Não me... Cara, você lembra que a gente chorou? Orou, lágrimas, orou. Comendo macarrão no dia que você foi embora? É, foi muito triste. Você não tem coração. Não tem coração. E você não tem caráter, seu arrumado. Ah, que isso? Não, você não tudo tem bem. Coração. Eu não tenho agora mesmo. Agora você me dá lá 12 votos de novo. Tudo, foi 18, né? Não, depois eu refiz a conta. Você tem coração e ele tem caráter, 18. Tá tudo certo. História, moleque, tamo na história. Pô. Mas eu me arrependi, você deveria ter ficado lá mais tempo que muita gente. Não, mas eu fiz minha história e fui embora, pô. Não, história lá. Também você pegou pesado. Agora deixa eu falar, vira pra cá. A gente almoçou no sábado, né? A gente conversando sobre você, né? E nossa, pô, o Cato Louco, gente boa. Eu falei, ué. Mas durante muito tempo, quando a gente saiu da fazenda, ele tava com raiva de você. Aí ele admitiu pela primeira vez, irmão, que ele gostava de você e que ele refez o conceito que ele tinha sobre você. E eu falava desde o começo. Falava, o Cato Louco, eu falava, o Cato Louco é esse imbecil burro. Lembra que eu chamava de burro? Esse é isso mesmo. O Lipe é o meu maior defensor na fazenda. Sim. O meu maior defensor é Lipe Ribeiro, esse homem que eu amo, esse homem que apaixonou o coração de Anitta, ele merece o mundo. Ele merece o mundo. É o seguinte, peraí, você não vai fazer isso aqui não, aqui não. Você tem uma pergunta pra deixar pra Lid? Eu tenho. Cato, pera. Tá. Vai, primeiro fala ela. Cato Louco. Eu vou falar uma coisa pra você. Cadê você? Tô aqui, minha vida. Ó. Vou botar sempre pra você aqui, você eu sabe. Eu adoro, Cato Louco. Eu me arrependo. Se tem umas coisas que me arrependo lá, é por não ter entendido uma dinâmica que teve lá, porque eu queria muito ter te defendido. E a gente conversou um pouco. Cara, você é uma pessoa muito especial. Você é uma questão. Você é uma pessoa linda. Só corta um pouquinho a barba e o cabelinho. Lidiane, olha meu cabelo, Lidiane. Não. Eu meti um coração pra você.
Faltou escrever Elite só. Pra mim, não. Para. Foi pra Gabriel Augusto, que a gente sabe. Para. Ah, eu tô torcendo. Que tá marcando date, que eu tô vendo eu aqui. Eu estou torcendo pra esse casal. Tá marcando date com a minha menina, minha sócia. Eu gosto desse casal. E se você for mau caráter, igual você foi com o Luiz Ambiel, o bagulho vai ficar louco eu pra você. Eu gosto desse casal. É. Eu shippo muito eu com o Gabi Augusto. Não, eu, cara, eu tô começando. Ela é maravilhosa. Você é maravilhoso. Eu acho que tem tudo a ver. Tá? Vamos concentrar. Concentra nisso aí. Ok? Tá precisando amar. Amar é bom pra caramba. Quase que eu falo. Casal sou eu e o Lucas Selfie. Hã? Você é meu crush. Caralho! Ei, campeão! Hein? Oxi. Mas o que tá acontecendo aqui? Eu te amo, você é maravilhoso. Quanto funk não, hein, irmão. Deixa eu te falar uma coisa. Qual que é a sua pergunta para Lipe Ribeiro? Aquele momento que você guardou... É, improvisei aqui, vamos. Ó, oh, oh, sabe uma coisa que eu tô com saudade de fazer com você? Juro por Deus. Ele virou pra câmera, foda-se, né? Ó, oh, bomba! Ok, ok, os impublicáveis. O nosso jornal que eu não tenho, eu não sei até hoje se a Record passou ou não. Quê? Vai. O cartão louco, por favor, irmão. Ó, modos impublicáveis, hein? É maravilhoso isso. Lipe Ribeiro. Lipe Ribeiro. A Anitta beija bem. Olha. Eu já falei isso em entrevista já, beija. Não, eu acho que a Anitta é... Você pegaria a Anitta? Lipe Ribeiro. Era só uma, babaca. Vai mais. Lipe Ribeiro. Vocês estão ouvindo? Tamo. Mas estamos esperando a bomba. Aqui, ó. Bomba. Aquela que só o repórter Cartoloco tem. Ah, vamos fazer igual lá, peraí. Atenção, repórter Cartoloco, você que está aí em campo, por favor. Entre com a sua pergunta, Cartoloco. Agora, os impublicáveis, ok, ok, bomba. Lucas Selfie, então temos uma pergunta aqui, bomba. Fala aí. Para Lipe Ribeiro. Pode falar, meu querido. Lipe Ribeiro. Pergunta boa, sempre quis fazer. Vai. Sempre quis fazer. Essa, Lipe, pode fazer pergunta boa da Fazenda? Pode. Aquela prova do fazendeiro com a Jaqueline, que você jogou a bola. Ah. Você meteu a Vitube com o Gil? Eu quero saber a verdade. Não, eu juro, eu já falei isso. Eu fiz uma entrevista com o Mion, inclusive, e eu pude falar. Eu imaginei que a gente poderia empatar. Hashtag LipTube agora, não sei. Não, eu imaginei que a gente poderia empatar. Juro por Deus que eu imaginei que eu poderia empate. Eu sonhei com a Jaque. Ah, tá de sacanagem. Que isso? Atenção, atenção. Meu repórter Cartoloco, você que está em campo agora, uma pergunta para Lid de Lisboa, por favor. Lid de Lisboa, como que é ser a pessoa mais perfeita que eu conheci em 26 anos de vida? Não, peraí. Não pode ser. Agora deixa eu fazer uma com o Cartoloco. Cartoloco, tá ouvindo, Cartoloco? Cartoloco, você pegaria ali de Lisboa? Prende a peça. Gabriel Augusto tá ouvindo. Não, com todo respeito, Gabriel Augusto. Ô, Lid, vou contar. Vou contar uma coisa que eu nunca falei. Ei! Gabriel Augusto chora agora! Pelo amor de Deus! Tem carregador de iPhone aí? Não tenho. Aproveita. Aqui tem, rapidinho. Você vai acabar a bateria. Vai. Ele quer ficar maluco. Não tem. Vou contar uma coisa aqui. Vou falar uma coisa. Na Fazenda, eu tinha como crushes no começo. Biel, quem mais? Biel, óbvio. Que sim, abriu minha boca. Todo mundo percebeu. Biel. Pô, essa é polêmica, mas era antes de ficarem juntos. Ó, as pessoas que eu tive como crush lá dentro por certos momentos. Tá isso por um certo momento, mas aí, porra, amo ela com o Biel, amo os dois muito. Lid de Lisboa, Stephanie Baez, que eu pensei, nossa, essa pessoa aqui, eu falo, quem mais? E óbvio que ela, Luiz Ambiel. O que que aconteceu? Vai ficar esse silêncio? Não, segue. Não, segue, mas segue, o que segue, que aconteceu? Luiz Ambiel é o que mais teve saída. É. Não, mais uma coisa.
Vou falar, bom, esse é papo reto agora, papo reto. As pessoas não conhecem, as pessoas, nem todo mundo tem a chance de conhecer a Lidy pessoalmente. Ah, que é um baita do ser humano. É uma mulher muito foda. Isso a gente falou aqui já. Você é muito fofo, cara. Não, tô falando sério, Caralho, as pessoas que conhecerem a Lidy Lisboa pessoalmente, elas vão ver quanto que ela é atraente, encantadora. É sacanagem. Não, a gente teve um papo muito legal na van, que foi muito bacana. Cartô? Não. E tanto é que eu não me perdoo por uma situação lá que eu não entendi muito bem. Mas assim, você tá no meu coração, cara. Você é foda. Eu lembro que foi. Que situação que eu mandei você embora. Essa é a situação que ela não superou. Ai, não superei, cara. Ah, mandei mesmo. Tava enchendo meu saco. Me fudendo no jogo, eu falei, vai. Vou falar uma coisa. Quê? Quando você contar a tua história da fazenda, vai lembrar do pai toda vez. Esquece. Não, fizemos história. Mas pode falar, se tivesse seguido o que a gente falou no hotel, a gente ia do longe. A gente combinou antes do programa. A gente combinou. Errou, né? A gente combinou de ser duplinha, aí chegou lá o Biel, abriu minha bunda, apaixonei. Gente do céu. Gente, que baixaria. Cancela isso. Você apaixonou, né? Foi isso que aconteceu. Eu apaixonei pelo cantor Biel. Pegou já, pelo menos? O quê? Pegou, pelo menos? Não peguei o Biel, não. Ele me trocou pela Thaís. Poxa. Trocou de posição, amor, virou ladrão. Ativa o 5-7, ele roubou seu coração. Ô, pode falar, a gente tá tentando uma comunicação com ele, mas tá impossível. Desligaram na cara da Lid. Olha que situação constrangedora. É Justin Bieber e Ivete Sangalo. Jojo Todinho, que foi campeã, que ganhou o programa, não, atendeu a gente. Não, é Justin Bieber e Ivete Sangalo. Não atendeu, desligou na nossa cara. Justin Bieber, se ligar agora, atende. Jojo Todinho atendeu. Justin. Ih, ó lá, pagando mó pau pra Jojo, você agora é nosso. Não, estamos fazendo as pazes aqui, ó, dela. Cartô. Deixa eu falar com o Cartô. Caiu. Aqui é assim. Aqui cai a ligação do nada, a internet não se está paga, e é isso. O programa é meu. Ah! Bispo. Liga pra quem? Pra outra pessoa. É a última. Oiê! Oiê! Oi! Não é hora de mijar. Aí. Mostra a sua cara, quero ver quem paga, pra gente ficar mil. Cadê você? Quem é? Oi, Dona Luísa Biel! O que desculpa, é? Desculpa! Ela tá passando na câmera. Peraí, caramba! Senta, sua câmera é essa. Dela. Mas sua câmera é essa. Não, tá tudo bem. Dona! Pera, primeiro... Ó, a Lidy tá aqui, ó. Lu, a gente... Não, tem que estar aqui. Não, mas tem que estar aqui, senão elas não vão ver. Oi, fala de novo, Lu. Que saudade, mulher! Menina, que loucura! Olha, eu sempre entro nas suas lives. Sempre quero um... É, aí a galera fala, Lu, a Lidy tá aqui, eu te chamo, você deixa nós tudo com Deus. Eu amo aquela que você faz as dancinhas assim, ó. Você joga os peitos pra cima e fica... Ah, é... Gêmeos, gêmeos. Porra. É, ó, estamos falando muito de fazenda aqui, acabamos de falar com o Cartolouco. Você tem alguma pergunta pra Lidy que você acha que não foi feita, que não deu tempo? Sei lá, um negócio que você queira saber dela? Quero saber se eu vou encontrar ela aqui fora, colocar nossos pets pra se conhecer. Não, isso vai, mas assim, Luísa, peraí. Papo, ó. Papo, ó, deixa eu te falar uma coisa. Papo de quem é eliminado, perdedor, tipo nós, que só foi lá pra engajar e causar entretenimento. Aquela pergunta que todo mundo quer que você faça. O que, que você quer saber? Eu quero saber da Lidy se aqui fora alguma vez ela repetiu aquele xixi do lado da cama. Não. Então, aquela situação era uma situação que a gente não sabe exatamente o que... O que aconteceu? É. Ô, Lidy, você batia bolo lá dentro? Meu Deus! Se você batia bolo na fazenda. O que, que é batia bolo? Ah, bateu um bolo assim. Que isso? É cirica, cirica. É isso que ela quis falar. Ou pra alguém, ou pra você mesmo, sei lá. Não, gente, pelo amor de Deus. Aí. Não? Aí é uma loucura, né? Bolinho. Hã? Não, aí é uma loucura. Bateu meu bolinho. Você nunca? Que isso? Lá dentro? Que isso? Não?
Hã? DJ. É o quê? DJ. Assim. Que é isso, gente? Não? Tá bom, não. Não, o que mais eu quero saber? Siririca, dela? Masturbação. Não, não, que isso? Tá, diz que não. Não. Ô, Luísa. Que isso, gente? Tem uma pessoa aqui. Eu não posso, mas é a Luísa. Tem uma pessoa aqui que. Não, onde você vai? O quê? Embora, diante dessas pessoas. Não, senta, você já falou que não. Ô, Lid, fecha. Ó, senta aqui, fecha, seu sujeito tá pra fora. Calma, que a gente já tá um pouco sem controle aqui, ó. Não, que isso? Tem uma pessoa aqui agora que eu acho que a internet vai amar esse encontro. Uma pessoa que, sei lá, quase foi seu genro aí por alguma situação. Vocês brigaram, se resolveram. E eu queria saber qual é a pergunta que você tem. Lipe. Para o meu querido Lipe Ribeiro. Tudo bem, Luísa? E aí? Tudo bom? Tá tomando uma também? Vou até dar uma golada aqui. Eu tô o quê? Vou até dar uma golada aqui na cerveja. Ah, tá. Você tem uma pergunta assim que vem do fundo da alma pro Lipe, Luísa? Tem, né? Mas nós tem que se controlar, né? Não, deixa eu te falar uma coisa. A gente está ao vivo agora. Peraí, silêncio. A gente está ao vivo agora. O Brasil inteiro está assistindo a gente. Não tem play plan, não vai cortar pro bezerro, não vai cortar pra porra nenhuma. É nós aqui. Então, assim, tá todo mundo. Estavam pedindo Luiz Ambiel aqui agora. Estamos ligando pra você há muito tempo. Então, assim, o que, que você tem para perguntar para Lipe Ribeiro? Eu queria perguntar duas coisas pra ele. A primeira. Se a Anitta é gostosa, se ele deu conta. Quer que eu responda agora ou você quer fazer as duas depois? Não, ele vai responder agora, porque eu sei que a segunda vai ser boa. Sim, porque ela é tudo aquilo que ela fala mesmo, se ele deu conta, se como é que foi. Posso responder ela? Vai, por favor, responde essa. Não, ela realmente é uma... Não, ela realmente é uma mulher incrível. Acho que dei conta, né, senão a gente não ficaria o tempo que a gente ficou. E... Mas é uma mulher, é tudo isso que eles falam mesmo. E a próxima eu sei que você vai caprichar, né? Nossa, mas eles ficaram quanto tempo? Um mês, né? Dois. É porque ela se mudou pra Miami, né? Então foi uma coisa complicada aí de acontecer oficialmente, mas a gente ficou um bom tempo. Eita! Ô Luísa, deixa eu só falar uma coisa rapidinho. É, agora com a sua participação a gente tá subindo o número de views, né? A gente tá dando audiência. É, porque a protagonista é você, né, Luísa? Até porque a protagonista é você e é inegável este fato. Então, assim, eu acho, eu como né, uma pessoa que, sei lá, não manjo nada de nada, que a próxima pergunta deveria ser assim, né, pra bater 10 mil views. O que você tem que perguntar? Se eu for falar o que eu queria falar, ele vai brigar comigo. Fala. Ele já não gosta de você não gosta dele, tá tudo bem. Bom, Olipe, você lembra um dia que a gente tava lá na fazenda, que você tava vindo e você tropeçou e eu fui fazer uma brincadeira besta, que eu falei assim, Lipe, volta lá, bate 3 vezes, fala, não dou, é meu. Lembra disso? Lembro de alguma coisa assim. Ah, tropecei no lustrezinho da fazenda, lembro. É, aí eu falei assim, Lipe, volta lá, bate 3 vezes. Aí você falou, por quê? Eu falei, porque tem alguém querendo pegar sua mulher. Ei, Deixa eu continuar. Ah, lembra? Essa Luísa. Não, ele voltou e bateu e falou, não. Não bateu direito, né? A gente viu, então. Gente. Mas deixa eu falar, tem outra pergunta. Não, deixa ela continuar a pergunta, eu quero muito saber. Não, era só pra você lembrar. Não, depois de tudo que do corrido, eu fiquei, falei, putz, se um dia a gente voltasse a falar, eu queria brincar com ele com essa parada, que foi uma bobeira, mas que, né? É, que foi um fato, é realmente, infelizmente, a minha ex estava com outra aqui fora, mas independente disso, meu caráter segue. Incrível, ao contrário do teu, que tem que biscoitar a qualquer momento. Então vamos desligar aqui para o Luiz Ambiel, porque se não for isso, não aparece nunca, né? Valeu, Lulu, beijão. Pode ligar, se você não desligar, desligar. A gente falou que se cortava... Pera. Calma, vamos arrumar. Pera aí, gente. Calma. Não, vamos arrumar. Deixa eu falar. Não responde mais nada.
Não, não precisa responder. Mas assim, você é uma pessoa que eu tava falando aqui pra eles. É inclusive um dos próximos Lavando a Roupa de Luiz Ambiel. Está muito bom. Contou toda a história com o Luiz Carlos, inclusive a música do Raça Negra. E você é uma pessoa que eu não consigo... Você é boa no que você faz. E ele é um cara que eu amo muito e eu fico muito mal de vocês ficarem brigados assim. Então, eu acho que assim, vocês erraram, né, um com o outro. Então, se tem alguma coisa, sei lá, pra se desculpar. Não, talvez quando você for íntegra, aí tiveram conteúdo para uma pergunta. Ficarem bem, eu tô dizendo. Gente, como? Tá vendo? Não tem. Pra ficar tranquilos os dois. Não, mas tá tudo bem, não tem mais desculpa. Beijão. Procure o próximo reality que é esse teu conteúdo. O quê? Eu não tô nem ouvindo o que, que ele tá. Ah, nada demais. Mas tem algum tem, sei lá, quer pedir alguma desculpa, fazer umas pazes, sei lá. Não, as desculpas que eu tinha que pedir pra ele, eu já pedi lá, um dia que eu peguei já pesado, pediu. Pedi desculpa pra ele lá, no mais, eu não lembro, se eu fiz alguma coisa, ele me fala, se for o caso, por que não? Mas você gosta dele? Eu gosto dele, eu acho que ele tem uma história, ele é um cara que batalha, eu acho que ele foi pra lá e mostrou um outro lado... Enfim, eu só toquei nesse assunto mesmo porque eu já passei por isso. Até mandei um recado pra ele no direct, ele nunca me respondeu. É, não dá pra ver todas, não. O teu deve ser mais fácil de ver. Não, mas tamo bem, junto, gente, pena que não é recíproco o nosso relacionamento. Beijão! Mas, então, diferente de você, porque assim, eu respeito a sua pequena história, então respeite os meus quase 30 anos de TV. Só isso que eu tenho pra te falar. Tá, tamo junto. Beijo. Eu não sou biscoiteira, amor. Comecei como atriz na Praça Nossa em 92. É, quando eu nasci. Então, assim, eu respeito a tua história e respeito a minha. Tá, mas bom, tamo junto, tô respeitando o máximo. Mais um beijão. Ok. Beijo, bebê. Obrigado, viu? Gente não muda, né, gente? Tamo junto. Tem gente que não muda, né? É nóis. Pelo amor de Deus, gente. Tem gente que não muda. Não, mas pelo eu... amor de Deus. Mas o que aconteceu, cara? Ah, mas não muda. Olha, mas não muda, né, Lidiane? Ai. Ah. Ai. Aí fala gente. Assim, mas aí entra e fala uma pergunta dessa, gente. É. Quer biscoitar em cima dos outros. Ai. Que triste. Pelo amor de Deus, é, gente, pelo olha. Amor de Deus. Vamos com a compostura, né? É. Superchat, cadê? Tem superchat? Vamos, manda aqui. Gente, vamos tá embora, onde? Né? WhatsApp? Vamos embora. Ó, peraí, vamos ler o aqui. Não, mas tem muita coisa, tá perdida. Não, gente, vamos Piro embora. Surfers, Lid, você pensa em fazer algum projeto voltado aos animais, produzir um conteúdo para estimular, conscientizar sobre o veganismo? Adoro, isso, adoro essa opção. Só uma pergunta, passou no programa o tanto, tipo assim, não tanto que você era vegana, mas assim, passou o seu lado vegano no programa ou foi uma coisa não, que passou despercebida? Não, eu passei o lado vegetariano, né, porque assim... Mas no programa, quando você saiu, não, você viu que passou isso? Querendo ou não, ovo, né, gente, com queijo. Come gente. Tô brincando. Vai, continua. Vai, Lid. Não, mas aí tem... Tô brincando! Estamos falando... Vai, tá assunto sério agora. Não, é um assunto sério mesmo. E não tenho compostura. Não, mas assim, você acha que o programa passou... Que é isso, esqueci a pergunta. Selfie! Esqueci a pergunta. Selfie! Acho que isso era... Porque assim, lá eu lembro que quando a gente fritava a carne, que fechava a casa e não, o não cheiro... Não, não dava, não te irritava. Me irritava. Mas assim, muito. Eu não sei o que passou, porque eu também não tive saco de ver tudo. Passou realmente o que te incomodava? Assim, é o cheiro da carne, me bagunçou. Mas você pensa em fazer algo voltado a isso? Cara, o que eu puder defender os animais, eu vou fazer. O que tiver ao meu alcance, que tem nem tudo está ao meu alcance. Entendeu? Eu não posso fazer tudo. Eu tenho noção disso. Mas o que eu puder, eu vou fazer. Entendi. Inclusive... E eu falo pro Rafa, ah, vai comer bacon, né? Não, aí, mas você sabe, eu lembro um dia que a gente tava trocando ideia com o Priscilo, aí eu falei, porra, olha meu filho, fofinho, né, não sei o que, né? É, aí eu lembro carne, que você falou é? Assim, ah, ele é fofinho, né, por que você come ele? Eu falei, caralho, Lid. Aí a partir disso eu falei, tá, tem é sentido. Porque as pessoas... Aí comecei a pensar sobre assim, hoje eu confesso que eu não tenho a maturidade de ainda... Ser vegano, vegetariano, assim, mas já é uma coisa que eu penso.
Antes eu não pensava, achava assim, não, é porque é difícil, cara. Porque, assim, os animais, eles são criados pra isso. Sim. Eles vão pro abatedouro, tipo assim, eu olho pro Joaquim e falo assim, imagina o Joaquim, sabe, indo pro abatedouro e comendo uma coxa do Joaquim. Nunca vou suportar isso. Até mandou agora, ó. Mostra pra Lid. Do cachorro? Ela mandou aqui. Ah, que bonito. É a cara dela. Não, a gente tem que fazer encontro. Mochinha. Jesse Larica, é o nome dele? É. Larica, Zé, Dionísio. É Jesse porque o apelido da Tetê lá na fazenda foi Jesse, que era a menina do Story. É verdade. Aí Larica, Dionísio e Joca. Ah, puta que pariu. Imagina esse aniversário, todo mundo com... Esquece. Impressionante. Meu Deus, Larica destrói o... Lid, Naira perguntou, você tem filtro de barro em casa? Comprei em sua homenagem, você é autêntica, linda e inteligente. Cara, eu acho você. Muito... Eu tinha filtro, me desfiz, você tem? É, não, é porque eu tô sem casa faz uns 3 anos. Mas nem se tiver casa, a maior cagada da vida é ter um filtro de barro. Não, pra uma pessoa é de boa, mas pra 20 é putaria. Não, né? Eu tinha pra uma pessoa, é horrível, imagina pra 20. Quando eu cheguei, eu olhei e falei, essa merda tá aqui de novo, eu me desfiz de um. Mano, demora muito pra pingar água. É, eu também. E era o seu maior estresse lá, né? Era, porque eu gosto de beber água, e aí não tinha, não nunca. Tinha. Eu brigava. Era uma merda aquilo. Uma coisa que me perguntaram aqui no Twitter, qual que é o top 3 de cenas de vocês na Fazenda, vocês lembram? Assim, seus 3 melhores momentos. Porque eu não vi, né? Cara, eu gosto muito. Você lembra? Eu gosto muito da almofadada que eu te dou na cara. Qual delas? Não, uma com a almofada. Você é lindo! Tem uma bêbada e tem uma naquele negócio de bosta ali, daquele jogo horrível. Não, gente, todos os meus tops são com vocês. Qual almofadada? Você tá bêbado? De almofada azul e você tá sóbrio esse dia. Que você tá bêbado? Pedindo minha expulsão nesse dia. Esse dia. Esse é um. Eu e Lid na porta também, que ela começa um jiu-jitsu comigo. Mentira, é sensacional. Que eu tô lá pra separar. É. E o outro cantando pagode sozinho na cozinha, que você chega e que eu entro com os braços. É isso. Essa cena é sensacional. Essa, é, que você tava essa ruim. Cena é muito foi boa. Tudo no mesmo dia, né? Que bom. Foi tudo no mesmo dia. Seu top 3, sim. É 5 minutos de diferença. E o seu? São coisas que eu não lembro. Não, eu tirando as coisas emotivas, assim, que a sua saída é muito maneira. Cara, a sua saída foi triste. Não, a sua saída. Eu gosto muito da cena que eu volto. Só perdi pra Gretchen, desculpa. Eu só queria sair. Só perdi pra Gretchen. Cena, eu falei com ela essa semana, a cena que eu volto e ninguém acreditava na minha volta e só ela pulou no meu colo. Que foi quando. Eu não tava mais. Tava eu, Jojo. Não, você não tava. Tava eu, Jojo e Mariana. Não, você já tinha. Mas tem uma saído. Que você volta chorando, que a gente puxa você lá pra dentro. Você entrou e transformado. Ah, essa foi a minha primeira roça. A primeira essa roça, semana. Sim. Essa também é muito eu achei maneira. Que você ia embora nessa. É. Eu não maneira. Achei que ele ia embora. Cara, foi o dia mais triste pra mim de todos. Não, assim. eu acreditava foi que mais, ele ia embora. A minha roça eu não fiquei triste. A dele eu fiquei triste. Falei, não, caralho. Não, mas tudo bem. Todo mundo sabe. Mas a sua volta também foi um negócio que marcou muito. Não, a dela foi a primeira, uma das mais. A primeira, que todos os homens comemoraram e as minas assim, ó. Essa aí tirou o JP. Foi o JP, Luísa e ela. Ah, é. Aí volta a Luísa e falou: caralho, puta que pariu. É, quando a Luísa. Cara, a Luísa ficou muito tempo, né? Ficou. É, ela devia ter ficado mais. Né? Sinceramente, devia ter ficado mais. Do que muita gente tava ali, devia ter ficado mais. Por ela, dá pra ficar 3 dias mesmo. Não, mas mereceu mais que gente que foi longe. É, mereceu 7. Muito obrigado. Não vamos voltar a falar nisso, que é besteira. É, não vamos. Mas pra você foi quanto? Foi o quê? O que foi seu top 3 de cenas? Cara, opa, que isso? Que isso? Superchat? É superchat, Gabi? Que é isso? Não, no superchat? A mãe tá gastando dinheiro no superchat? Eu tenho muita vontade de conhecer essa, sua mãe, essa cara. É incrível. Foi mãe do Lucas mesmo? Tem muita. Que isso? Hello, mãe do Lucas. Vai encerrar? Vai encerrar? Não. Amo. Vai encerrar. Você vai encerrar? É o que não pode falar? Acho que pode. Do que ele não pode falar? Manda o Lipe... Quando eu começo falando, não pode falar. Vai. Manda o Lipe perguntar pro Lucas se ele já esqueceu a Beca Pires. E por que eles se afastaram? Rolou um chifrinho? Você é uma pica! A minha mãe tá mandando isso? Foi a mãe dele mesmo? Cara, ela é sensacional, pô. Eu não pago mais a net esse mês, hein? Não, cara, você vai responder, pô. Eu amo a Beca. Beca, você a contra... já se pegaram, você, Beca? Ao contrário de você, eu amo a Beca. Não, não, aliás, eu não tenho nada contra ela. Ela deve estar tá gostando muito de mim agora. A Beca, eu amo ela. Mas você já pegou a Beca? Porra, já, sim. Então, mas aí ela começou... Mudou o lado, o programa virou meu, que ela começou a namorar meu melhor amigo. Na época. Você já esqueceu a Beca?
Não, não dá pra esquecer, porque uma amizade a gente não esquece. Mas gente. É só amizade hoje em dia. Isso, óbvio. Tá. E por que vocês se afastaram? Rolou um chifrinho? Não, que se, tá na pergunta. Namora. Eu nunca namorei. A gente... Rolou uma traiçãozinha assim de não, parte, não você ficou tem... chateado? Sabe, qual era? A brisa era assim. É muito difícil falar. Mãe, então. Tudo pra minha mãe. Que porra, merda. Ela ficou pesada. Caralho, hein? Filha da puta. Vamos lá. Vamos lá. Vai pedir pra eu ficar com seu cachorro quando for viajar, né? Semana que vem, que eu sei. Não vou ficar. Mijo em tudo. É... Que era a pergunta? Não, é o seguinte. A gente era de um grupo. De um bonde bom. E festa. Aí se pegava aqui, se pegava ali. Todo mundo se pegava. E aí rolava, tipo, a gente se pegava e tal. Era amigo. E aí ela começou a pegar mais sério um amigo meu. Pegava uma amiga dela. E ela começou a namorar com ele. E aí começaram a namorar, e aí vida que segue, foram os dois, terminaram o namoro, a gente se pegou de novo, e foi a vida, e hoje tá aí. Tia Vânia, eu te amo! Mande mais do passado de Lucas Selfie. Olha, quero saber muito. Você assistiu de férias com ex também, né? Se quiser caprichar aqui, a gente... Não vamos vai. Começar pra baixaria, né? Ah, gente, é muita baixaria que vocês estão falando. É, vamos começar a baixaria. Vamos falar mais sobre o que a gente... Vamos falar sobre o quê? Cadê o superchat? Antes da gente encerrar, vamos ver o superchat. Vamos pera encerrar, aí. Né? Eita, tem que pergunta deu, de 10 reais. Né? Aqui, ó. Nix. Deixa eu ver esse bolão que quer fazer uma pergunta. Só pra ai, falar que amo vocês... Ó, ah, pera. Pergunta, ó. O cara pagou 10 reais. Vamos ler. Só pra falar que eu amo vocês demais. Saudades de vocês na fazenda. Meu top 3 dos sonhos. Tudo de melhor pra vocês. Amo, Nix. Beijo, Nix. Tamo junto. Mais um aqui, ó. Parabéns pela live. A responsabilidade afetiva que tanto... Gente! O cara pagou pra falar mal de nós? Não, fala. Não, fala. Agora vamos, eu quero saber. Vou ler ela. Lisandra Munhoz. Parabéns pela live. A responsabilidade afetiva que tanto praga na terapia coletiva enfiou no cu. E no final dos cálculos sempre estiveram certos. Só espero que não venha começar a nos dar pedindo desculpas. Lisandra... Ah, ficou esquisito isso aí. Ficou esquisito, tá tudo ela bem. Ela pagou pra falar isso? Pagou. É, Lisandra, vamos fazer mais amor, porque em vez de você gastar um dinheirinho, você poderia estar ocupando o seu tempinho fazendo amor, assistindo Netflix, talvez. Mas eu não entendi. Em vez de emanar ódio, nunca é legal. Não, você concorda? É. Ó, Tamires Monteiro, se tivessem como voltar no tempo, qual momento vocês queriam reviver na fazenda? Puta, tem uma festa que nós três, a gente tava numa vibe muito maneira. Eu nunca encontrei o Self no mundo. Não, lá dentro. Mas, voltar no tempo na fazenda? É. Cara, foi bem no começo. Foi uma antes de você sair. Ai, não. A do Neon, que tava de cabelo roxo. É, eu acho que foi essa. É porque uma depois que você saiu, ficou eu e Lidia, ela com uma bosta a festa. Sua. É. Tentei fazer uma live lá, não dava. É. Acho que essa festa a gente tava numa vibe boa, assim. A do roxo. Aquela street? Foi o melhor cenário de todos. Melhor cenário, que era metrô. Sim. Essa festa foi uma vibe muito maneira. Sim. No geral da casa também, mas nós três... Foi a festa que eu fiquei mais louco. É. Que foi que eu escorreguei. Bati a... Ah, é, essa aí. Jogaram água vocês, isso aí. Sim. É. Essa festa foi boa. É, eu acho que essa foi... E eu sabia que era a última, eu sentia que era a última. Mas foi a festa que nós três mais curtimos, assim, eu acho. Porque a gente nunca curtiu uma foto. Não, porque no começo... Não, cara, as pessoas que eu mais curti a festa eram o Biel e a Vitória. Olha que doido. Porque no começo a gente não tava muito próximo ainda. Aliás, aí você estava, mas a gente não era o tri ainda. Essa festa do roxo a gente já tava, tipo, somos nós três. Sim, pode ser. Acho que é essa festa. Mas Mas tinha umas pessoas que é muito engraçada. Você curtia a festa com a pessoa pra caralho. Aí no meio da semana você, tipo, vou votar nessa pessoa. O Biel era um, pô. Cara, ele pra... Juro, ele na festa era sensacional. Ele era o meu maior parceiro de festa, de todos. Ele e a Vitória, pra mim, era tipo assim, era... Tanto que eu achei que ela brilhava, né? Que ela era tipo a mina das festas. É. Quando eu saí, eu vi que não. Falei, caralho, como assim? É. Nem apareceu no negócio. Um besta. Que doideira, né? Um molho, Lid. Um molho. É. Deixa eu ver se tem mais aqui do superchat. Vamos embora. Bolão, tô ditando aqui. Bolão que Bolão mandou? Eu quero conhecer o Bolão, cara. Só FaceTime, né? Mas não, a gente vai pro Rio essa semana. A gente vai... Ai, Bolão. Não, eu vou te ligar lá e eu não quero nem saber, hein? Não, pode ligar. Eu vou pra lá dia 6. Puta que pariu. Nossa, eu tô descontrolada, pera. Ih, recusou. Se nem o Bolão tá querendo, é porque tamo mal, hein? Nem o Bolão tá querendo? Quem que pode? Olha a cara do A pergunta do Bolão não dá pra ser feita. Qual é a pergunta do Bolão? Não dá. Qual não é? Vamos fazer. Ai. Assim.
qual é? Não, ele fala, bola fala muita besteira. Bola fala muita besteira. Bola não fala muita besteira. Não, fala. Bola não fala muita besteira. A gente fala no, no, nos bastidores, melhor. Tá bom. É, bolão. Bolão tá fala bom. Muita besteira. Gente, bolão deve vamos, estar tomando uma. Então vamos, né? Bora. Então, ó, pra finalizar. Ixi, não tá aqui mais. É, a situação tá meio. Eu vou finalizar pra você a pergunta que eu faço para todo mundo que está aqui. Que vem aqui. O que é amor pra você, Lid? Que amor é. Que amor. Companheirismo. É, jogar junto, é, sei lá, sentar e não falar nada sobre nada. Amor é uma coisa. A gente não explica muito. Acho que amor a gente sente ou constrói, vai construindo, sabe? Não, não tem como dizer o que é amor. Amor. Amor a gente desvenda. Vamos dizer assim. Chora, chora, chora pra subir. Chora. Não, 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 não. Não vou chorar agora. Mas eu acho que é mais ou menos isso, assim. Sim. Amor é uma. Você já te perguntei, né? Ah, já. Não tem que ter. Ah, mas não mudou? Não muda, não tem coração. Pode... Vai mudar o quê? Não, semana porque... passada, como é que muda? Não, não pode mudar. Eu mudo o tempo todo. Eu uma sou pode falar, uma semana na sua vida não é uma semana em nós, réis mortais. O que é self? O que é um amor pra você? O que é um amor pra você? O que é amor pra você? O que é amor pra você? Eu não sou entrevistada. Pra mim, o que é amor? O que é amor pra você? Porra. Pra mim? É. Pra mim, amor é uma, é, é uma palavra que... Não sei se existe. Se existe, acho que existe a palavra. Mas pra mim, amor é gratitude. Existe a palavra gratitude? Não, inventaram. A internet existe, inventou. Existe, olha aí, existe. Gratidão. A internet existe. Inventou. Gratidão, não é gratidão com... Não é gratidão, é gratitude. Vê se gratitude. Existe, Gabriela. Para, gratitude eu nunca ouvi falar. Vê se existe gratitude. Não existe gratitude. A Gabriela vai checar agora, pra eu continuar a minha coisa. Gratitude. Gratitude, vê se existe. Não existe. Gratitude? Gratidão. É gratidão. É gratitude. Acabei de falar. Não, pra mim, amor é, é assim, o que eu acho é... Amor é tudo que você. Quê? É tipo o ato de você ser grato por cada momento no qual você está. Mas isso é gratidão. Tá, foda-se. Gratidão ou gratitude? Pra mim, amor, eu acho, na minha opinião, é tudo que você faz de graça sem nada em troca. Por exemplo, na nossa área, na nossa profissão, na nossa vida, a gente faz várias coisas e a gente sabe que vai ter um retorno. Tipo, ah, beleza, vou ajudar essa pessoa porque. Ah, em algum momento vai ser legal, vai ter esse retorno. Ah, vou fazer isso aqui porque vai ter isso e isso. Mas tem pessoas que você faz coisas que são de graça. Tipo assim, vocês são pessoas que vocês podem me ligar e falar assim, preciso que você faça isso, isso, isso. Eu não vou calcular o que, que vai acontecer. Ah, isso vai me dar esse retorno. Isso vai... Foda-se, eu vou fazer. Ah, tô mal com isso, eu vou fazer. Então assim, pra mim, amor é tudo que você faz de graça. Tipo, minha mãe, meu irmão, qualquer pessoa que me pedir alguma coisa assim, eu vou fazer de graça. Então, pra mim, amor é tudo que você faz de graça sem esperar nada em volta. E é uma coisa que eu tenho por vocês dois. Olha, que último momento fofo que eu tenho do dia. Eu amo você. Gostou? Não, mas é recíproco, mas, também. É recíproco. É que eu falei na última entrevista, já nos piores momentos da minha vida recentemente, quem estava do meu lado e me ligava todo dia, era esse cabeçudo aqui. Eu fiquei até um pouco triste, assim. Eu falei assim, cara, eu não tenho um compartimento pra fazer uma coisa assim por você. Porque eu também. Eu falei assim, gente, o que eu vou falar? Porque assim, o que eu vou dizer? Não, mas às vezes é melhor nem ouvir nada também. É, então, eu penso nisso. É. A melhor e tá coisa, tudo porque... bem. Eu acho é porque que a gente bem. Se falava sempre assim e ele me mandava mensagem direto, mas por muito momento não era melhor não mas vir nada. Mas eu queria muito que você estivesse muito bem, assim. Mas tão grandão, né? Tão benzão. Não foi. Olha a boca dele cheia de terra. É, então, mas me irrita. Que nem, eu mandei recentemente uma mensagem pra ele e falei assim, cara, discordo disso, acho isso. Eu, porra, vai me dar esse problema. Eu falei, cara, mas eu me sinto na obrigação de falar, que eu não gosto. Como se eu fizer uma merda, como eu faço... Várias? Muitas não, poucas. Não, eu espero de vocês esse retorno. Tipo assim, ó, tá cagando nisso, caralho. Não faz isso aí. Mas aí, às vezes... Mas porque eu sinto essa liberdade de falar pra vocês. E pode ser que incomode, mas eu quero que se foda. Eu vou falar. Ah, não, não é, exatamente. E eu vou receber. Mas às vezes eu me sinto
Mal. De dizer alguma coisa, sabe? Mas, se for pra mim, diga. Eu tô completamente aberto. Não, eu fico meio sentida, porque a gente não tem como reaver alguma coisa, sabe? Do sentimento da outra pessoa. Porque é tão subjetivo, sabe? Então, mas assim... É, eu não... Eu também acho que eu jamais mandaria no momento, assim. É porque você... A gente se falava todo dia, mas é delicado mandar uma mensagem em certos momentos. Ah, assim. Naquilo? Sim. É. Mas eu acho que é... Ah, mas assim, o que importa é que eu amo vocês e tá e tudo certo. E tamo grandão. Eu gosto de você e tá tudo certo. Tá? E é isso, vocês amo vocês. Vou tirar a roupa agora. Ô, Lidiane, tô brincando. Gente, o que foi? Achei que ia falar alguma coisa. Não, desculpa, perdão. Jamais, tá tranquilo. E foram mais... É muito dente, Três horas e meia de live. 3 horas e meia? Tá bom. A gente tem muito dente aqui, ótimo. Né? Muito o quê? Dente? Dente. Você tem muito dente. Lipe, não sei quantos, por enquanto. Ah, eu tenho 42. Mas, gente... Você tem 46, ele tem 120. Mas tá tudo bem. Tubarão, digamos assim. Não, tem que abraçar, porque senão... É, abraça. Ah, não, por favor, dá um abraço de verdade. Não, você não sabe dar abraço, por favor. Isso? Aí, ó, cara. O cara não sabe abraçar. Menino, eu quase fiquei despeito. Perdão. Mas, enfim, vou encerrar aqui dizendo... Primeiramente, antes de encerrar, pra vocês que estão vendo aqui até agora, que chegaram até o final... Quantas horas? Estamos 3? Quem saiu do Big Brother? Amanhã. Ah, é amanhã. Amanhã? 3 horas e meia. Tá, foda-se. Hoje é segunda. Gente, eu queria fazer uma meia hora só. E vai ter tabaquinho, hein? Mas vai ter o que então mais? É o seguinte, quero agradecer quem chegou até aqui. Obrigado, galerinha do Twitter. Todo mundo. Lisandra, um abraço pra você. Gente, eu quero falar que eu amei gospel. Gospel? Quem é? Levanta, gospel. Senhor. Gospel. Não, ai, canta aquela música que eu gosto. Que música? É, e ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. Puxa, derruba ele. O mundo pode até fazer você chorar, mas o daqui está comigo. Cara, o que a gente cantou dessa música no hotel, que a gente, você não tá, você tava lá dentro daquela porra. A gente bêbado cantava essa música a cada 5 minutos. Era foda. Seja qual for o seu problema, fale com Deus. Eu não aguento esse cara. Ele vai ajudar você. Só que assim, esse cara, ele entende de um negocinho assim até uma coisa assim, da arte. Essa cabeça absurda. Não é à toa, né? Ah, mas a cabeça é grande, né? Não, eu tô falando sério, cara. Você tem 20 e poucos anos e você entende de coisas que eu tenho quase 40 e que eu entendo. Então é por isso que você... Mano, eu vou desbagaçar em algum momento. Desbagaça. Eita, que a gente tá encerrado. Que isso, Lipe? Desbagaça, Lipe. Que isso? Não, tá. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Meu cachorro tá pedindo clemência. Ah, ok. Agora ele já ficou civilizado. Mas, bom, quero encerrar dizendo que... Melhor eu ir, tchau! Melhor o final! Melhor assim! Melhor pra mim. E eu sei. Não. E eu sei. Eu não vou te ligar nem procurar saber. Fiquei à vontade pra me esquecer. Vou te perguntar, perdi meu chão agora. Difícil acreditar. Pode encerrar nesse tempo, a gente tem. Bora. Não. Até perceber. Vou tentar continuar a vida com vocês. A minha boca de chia. Brincadeira, pra dentro só eu posso. Aí, ouvir. Aí, canta por você, bem, cara. Gente, encerrou? Decidiu. Mas o momento de encerrar é dela. Gente, mas é isso. Obrigado pra todo mundo que chegou aqui. Encerrou ainda? Estamos no... Encerrou já? Ah, estamos aqui, ah, né? Então vamos continuar ainda aqui. Tem uma dignidade como apresentador aqui. Ah, eu vou embora. Ainda bem que eu encerro. Ó, eu preciso muito mijar. Obrigado por tudo. Tchau pra você. Que isso, meu cenário. Tchau pra vocês. Tchau. Beijo. Tchau.
Come.